Alô, boa noite, pessoal. Bem-vindos a mais uma live da galera aqui, agora de volta, depois de um bom tempo sabático. Estamos ao vivo aqui com mais uma live. Férias, né? Férias, não é tempo sabático. Vamos falar a verdade. Vulga férias, né? Tô com retorno, Thiagão. Mas voltamos com estilo, né? Estamos aqui agora com... Migramos de plataforma para garantir que os vídeos fiquem salvos. Temos ali um login, um nome, identidade visual. Essa parada que a gente estava organizando aí há um tempinho já. Foi um dos motivos também por ter demorado um pouquinho para voltarmos com as lives. E poder também subir o vídeo do KeyShot, né, que a gente ficou devendo. Agora tá tudo certinho ali. Quem perdeu ou quem gostaria de rever, é só conferir aqui nos vídeos do canal da Lazy Mouse. E rever ou ver pela primeira vez para ter uma aulinha bacana ali de KeyShot. E hoje, então... teremos uma live especial de render no Blender, também focada para colecionáveis e outras produções no geral, mas é mais focada em colecionáveis com o nosso ilustríssimo grande mestre, sabedor e conhecedor de Blender, Lucas Coelho. Boa noite, Lucas. Boa noite, boa noite. Conhecedor, mas eu não sou, como é que se diz? Aqueles caras que batem na porta e diz assim, ó, tem um tempinho para ouvir a palavra do Blender? Não, eu não sou esse cara aí. O clássico testemunha de Blender, né? Testemunha de Blender. Testemunha de Blender, não sou. Temos também... Não sei querer ser chato, mas isso é uma das piores raças que existem. Você que é uma testemunha de Blender, por favor, use o seu programa, seja feliz, mas não catetize os outros aí, porque realmente é uma parada muito inconveniente. Não seja isso para nada, né? Vamos ser sinceros. Não, legal, bacana, pô, o Blender é livre, sei lá o que, tem uns plugins legal, mas, cara, tá bom. Ah, olha ali, ó, já falaram de pensou que ia ser na Twitch, vamos explicar o negócio da Twitch? Isso, eu tô me acostumando com esse chat novo aqui do YouTube, então passando rapidinho aqui, o Dudu Melec que mandou um alô, o Gabriel Ferreira mandou um salve, Sérgio Belo mandou um olha, posso ir trocando aqui, clicando no negócio, não aparece... automático, então tem que me acostumar com isso. Thiago Santos mandou um boa noite. Sérgio Belo, salve. E o Sérgio Belo novamente perguntou que pensou que ia ser na Twitch. Então, por que a gente mudou, né? Porque a Twitch não estava salvando nossos vídeos, esse é o primeiro motivo, né? E isso estava deixando a gente bem chateado. E o YouTube a gente tem mais esperança que salve, qualquer coisa a gente também está gravando para garantir que vai ficar salvo os vídeos para que o pessoal possa acompanhar depois em outro momento ou rever, né, o vídeo se necessário. Então esse é o principal motivo. Também para salvar pro YouTube, porque geralmente quando a gente produz conteúdo na Twitch e bota no YouTube depois, se a gente crescer como canal e tudo mais, acaba dando zica, né? Então, tem esse probleminha aí. Então já tinha ideia bem antiga de ir pro YouTube em algum momento, né? Só que a gente foi pra Twitch de primeira porque parecia ser mais fácil de setar tudo para ter lives e sem pensar muito. E aí o YouTube acabou exigindo um pouquinho mais mesmo, né? Da gente de ter a identidade visual, ter a capinha e tal ali. Então, a gente agora vai ficar oficial só no YouTube se tudo der certo. Esperemos que sim. Boa noite, Washington Savassa. Boa noite, Léo Souza. E aí, meu, beleza? Então, apresentando a galera aqui que tá com a gente, além do Lucas, e vocês já ouviram a doce voz de Felipe Ecardi. Boa noite, Felipe. Boa noite, tudo bem? Caralho. Nossa, que é isso, né? Nossa, boa noite, rapaziada. Ele treinou essa. Ele até que falar mais grosso, né, mano? Ele até grosso, né, sugou um ar pra dentro, assim, foi um pouquinho, né? Boa noite. Deu uma prensada. Fiquei com medo de desafinar, né, cara? Porra, quando mandou aquela assim, sabe? É, o cara chega, boa noite. Opa. Tá nervoso, né? Ah, tava nervoso. Aí eu foquei bastante aqui, mas saiu um boa noite idêntico aí, o estilo William Bonner. Ficou bacana. E também temos então conosco aqui o grande Henry Nas. Bem-vindo de volta, Henry. Saudade de ter você. Estamos de volta, estamos aí, senhores. Estamos aí, né, com um novo ano, novos conteúdos. Não tem piada. 2021 chegou. 2023 chegou, então o humor agora ele tem que evoluir, né? Sem piada, sem graça. Falando isso, eu me lembrei de um agora pra gente iniciar. Vocês só sabem o carro que tem 1000 likes no Instagram, vocês sabem? Como é que é? O carro que tem 1000 likes no Instagram. Sabe não? Não sabemos. Não. Um Cadillac. Aliás. Ah, que delícia. Nossa. Caralho. Nossa. Aí, ó. Tá aqui, pariu. Perdemos 3 inscritos já. Já perdeu ali. Já era. Seguindo então com a galera, temos aí também Uriel. Uriel, tem novidade pra contar, Uriel, ou não? Segue na mesma? Tá mutado. Sempre. Ah, meu Deus do céu. Brincadeira. Não é ele. Não é ele se não tiver. Vou estar mutado só que em outro lugar. Ah, que novidades. Não sei, se quiser contar como é que foi teu início de ano, alguma coisa nova aconteceu, não? Tudo bem, se não quiser contar também. É verdade. Aconteceu. Então, eu sou um pouco... Eu sou um... Como vamos dizer? Eu acredito na zica e eu vou te dizer que a minha zica é diferenciada. Então, só pra não dar merda em nada, vamos deixar essa notícia pra próxima semana. Tá, eu vou contar, foda-se. Uriel cortou o cabelo! Uriel está com o cabelo cortado. Olha só. Nossa, ele ficou com medo agora. Não passava nem Wi-Fi agora. Não. Eu não sei por que tanto, né, enrolação pra dizer. Também não sei, mas... Coisa simples, mas tudo bem. Boa noite, então, Uriel. Oi, dica. Deixa eu te fazer uma pergunta. A gente está no canal Desculpa. Não, no Twitch não. A gente tem o canal do YouTube. Ele já tá, o link ao vivo já tá lá no nosso canal também? A princípio sim, a galera tá acompanhando lá. Que canal? Tá, não me deu. Pergunta pro chat, ele interage, o pessoal do chat pode nos dar uma luz aí, o que tá acontecendo, se tá tudo certo aí, tá todo mundo no YouTube. Matheus Galiza mandou um aê, boa noite Matheus. Matheus Rocha mandou uma nova temporada, isso aí, começando agora de cara nova. New Season. Chula Surf mandou um e aí, e o Gabriel Victor já mandou um boa noite. Mas a princípio essa galera toda tá no YouTube, Twitch esquece, não tem mais nada lá. Não, já vi aqui. Ah, o Gabrielzinho, o Gabriel Victor. Gabrielzinho aí. Ainda é bom. Saudade que eu tava... E aí, Gabrielzinho? Qual é? Quanto tempo? Quero ver essa aula. Tá me enrolando, né? Vamos logo pra ela, então. Boa noite, Davidson. Seja bem-vindo também mais uma vez. Esse 2023. Boa noite. E boa noite, Blazer. Opa, foi mal. Não, tranquilo. Deu uma engraçada aí pra falar boa noite também. Viu? Tá tudo com uma vozinha assim. Tá nervoso, cara. Ai, meu Deus. Reduzindo, caralho. Cara, sou eu. Boa noite, rapaziada. Isso aí, bem-vindo aí. E vamos que vamos aí. A gente chegando. Isso aí. Boa noite também aqui. Jagan chegando. Jagun chegou atrasado, hein, Jagun? Chegou na hora certa, na hora da aula, pô. Não, eu sou o primeiro ali da fila. Tem que ser igual no Álvaro, ele chegava primeiro lá. Já algum chupa comentar first. First for figure, isso aí, vamos embora. Tá, e aí? Tá, apresenta aí, Thiago. Fala aí o que a gente vai fazer hoje. Bom, hoje então a gente tinha organizado, né? A gente vai fazer a aulinha de render no Blender pra estátua. Então, cara, eu vou passar a palavra pra ti. Te apresenta aí, beleza. Tá aqui, tá todo mundo vendo o teu portfólio aqui do ArtStation, teus trabalhos, pra mostrar que o cara manja super mesmo. Atualizado o portfólio. É isso aí. Então, eu vou falar ali, ó, do portfólio do ArtStation, o único que não é render ali do Blender, né, já que hoje é aula de Blender, é o Iceman, tá? Então, não me perguntem como fazer gelinho no Blender, que eu não sei. Não, tô brincando. Eu ia mostrar hoje um pouco do processo que eu fiz do Camus ali, que tinha bastante coisa, material metálico e etc. Só que eu tô com um problema no arquivo e ele não abre, ele fecha na minha cara. Então eu peguei o da Mulher Maravilha, que tem as mesmas propriedades de material, as mesmas coisas, que dá pra gente mostrar. Vocês botaram o link no Discord. Tô limpando aqui. E dá pra gente mostrar as mesmas teorias ali. Beleza. Então, vamos lá. Se quiser compartilhar minha tela aí, Thiago, tá... Vou passar pra ela agora. Só falando com o Jaganche ali, que ele mandou que a namorada dele falou que a gente botou o link no Discord. Ela que tá vendo o teu PC, meu. Agora sim. Ela que avisou ele, né? Isso. Então, vamos lá. Agora eu fecho isso aqui e temos a telinha do Blender. Contigo, Lucas. Pode dar-lhe pau. Beleza. A primeira coisa que eu queria começar falando é o seguinte. A gente tem visto, assim, né? A gente conversa bastante sobre render e a gente vê que a galera hoje em dia, né? Talvez por não ter o tempo, não ter a vontade ou quer lançar a peça, acaba deixando o render bem de lado, às vezes, sabe? E eu acho que render é tipo dente, sabe? Se o dente tá mal cuidado, é tipo assim, a pessoa já fica com o pé atrás, assim. Então, ou é que nem, assim, não adianta o cara ter uma casa cheia de Alexa e tudo, e por fora é um barraco, sabe? Então, o que tu vê é a apresentação do teu trabalho, é o que vai pro teu portfólio. Não adianta só a questão técnica, a questão de esculpir bem, sabe? De apresentar bem um trabalho no ZBrush, sabe? Daí tu chega lá e não faz um render bom. Então, isso é muito importante, assim. E daí a gente vai para um ponto que é o seguinte. Muita gente tem feito os trabalhos e a gente vê isso e sabe. Quando o cara trabalha mais tempo, o cara começa a detectar essas coisas, assim. Que as pessoas fazem no automático, sabe? Ou fazem tentando copiar uma referência. E a melhor coisa que tem para saber é saber a teoria do que tu tá fazendo. A teoria de iluminação. Tá certo que nem todo mundo tem a oportunidade, sei lá, de trabalhar no estúdio fotográfico e tudo mais, mas é muito importante que a pessoa aprenda o que tá fazendo, sabe? Porque fazer render é tirar uma foto. É a mesma coisa. Então, tu tem que, claro, né? Setando materiais e outras coisas são aspectos mais técnicos. Mas a parte de tu capturar a imagem ali é a mesma coisa, sabe? Tu tem que entender de distância focal, de um monte de coisa assim. Então, eu só queria começar aqui. Eu passei um link pro Thiago. Tu pegou o link aí, Thiago, daquele GoB? Peguei, tá na descrição do vídeo já. A galera do chat pode dizer se tá certinho ali. A gente, para fazer render no Blender, eu costumo usar um plugin de transferência direto do ZBrush para dentro do Blender. Porque é muito mais rápido do que ficar salvando FBX lá e abrindo. Então eu vou pedir pro Thiago deixar o link aí, para quem não conhece ainda, baixa esse plugin. Para instalar plugin no Blender aqui, eu tô com a tela aberta aqui, vocês vão em Edit, Preferences, e daí vai aqui na aba de Add-ons e Install. E daí, tipo, seleciona lá onde você baixou o zip, instala pelo zip mesmo, e já vai funcionar. Daí vai ficar essas coisinhas aqui, ó. Import e export aqui em cima. Isso aqui a gente vai trazer as nossas peças de dentro do ZBrush para dentro do Blender. Já vem com Vertex Paint, que é uma coisa muito boa. Então, tipo, você pinta todo o seu material lá dentro do ZBrush, né? Pinta olho, qualquer coisa assim. Quando joga aqui para dentro, já vem com o Vertex Paint. Assim, tem que fazer configuração. É que eu tô parando um pouquinho porque eu tô lendo também o chat ali. Se alguém tiver perguntado coisa pra mim, Thiago, me fala aí que eu respondo. Tá. Deixa de repente o Thiagão ver o chat, mete bronca no conteúdo. Beleza. Eu vou dar uma... Vou atualizar então, já que teve uma parada aí. O Michelzinho entrou, mandou um salve. O Thiago salve. Santos mandou que tava necessitando de uma aula de Blender, né? Tá terminando um projeto, então a gente acertou o timing ali com ele. Muito perfeitamente. Matheus Rocha mandou um aí sim, hein? E o Jaganche de novo aqui. Tem um vídeo também muito fácil ensinando a pôr o GoB. Só pôr no YouTube que acha facinho. Porque quem tem que fazer uma config no ZBrush também. Tem que fazer uma config no ZBrush, é verdade. GoB é um add-on pro Blender, sim. Não precisa instalar nada no ZBrush. Na verdade, ele vem com uma pastinha, né? Que você cola lá onde tem os outros exportadores do ZBrush, mas tá tudo explicado dentro do zip do add-on. Você baixa o zip, não precisa zipar para instalar, mas se você abrir o zip tem lá as instruções para instalação. É bem fácil, bem tranquilo. Perguntar só pro Gustavo. O Gustavo é o mestre? Seria um colega ali de faculdade que talvez esteja ali com a gente perguntando só. Pode continuar aí, Paulo. Beleza, aí, então falando ele mesmo. Ele mesmo, pode crer aí, mestre. Daí eu não sei como é que é assim, eu vou falar algumas coisas técnicas agora do Blender, que eu não sei como é que é. Depois o Felipe também vai falar um pouco em outra live, vai falar um pouco de Maya e de Redshift, essas coisas. E que são tecnicalidades, assim. Então, agora eu vou falar de tecnicalidades na hora dessa importação ali. Eu acho que a importação aqui, não sei se vocês querem que eu mostre alguma coisa, eu posso mostrar, mas eu acho que ela é tão simples que a gente vai perder um pouco de tempo fazendo esse trâmite de exportar um... Olha, eu recebi um feedback que gostaria de ver uma importação. Então vamos lá. A Jéssica tá perguntando aqui. Vamos lá, eu vou botar aqui para... Eu já logo adianto que o Maya eu não vou fazer não, porque ele não é muito simples não, e na verdade dá um pouquinho mais de trabalho. Então, meu irmão, tipo assim, eu posso até mostrar de repente de um acessório, né, mas exportar uma cena inteira é uma coisa um pouquinho mais lenta. Não, uma bola. Ah, não, mas eu vou mostrar dessa bola aqui, né, meu querido? Não vou mostrar de outra coisa, não. Exportar e aqui, ó. Eu vou dar uma subdivisão aqui na bola, só para ela ficar mais Vamos lisinha. Deixar assim, ó, quem tiver muita dúvida em relação à importação, pode mandar de repente como é que seria a comunicação, a mensagem no YouTube, um e-mail, que a gente responde com mais calma. Eu acho que em vez de fazer isso, você pode depois fazer um videozinho curto e botar no canal, se quiser, entendeu? Eu acho que é mais negócio. Fala assim, ó, importação do Blender, e faz um vídeo de 2 minutos e bota ali, que de repente facilita, já fica um conteúdozinho separado. Aí, ensina anime aí, a gente tem um mestre pra ensinar anime depois aí. Vamos ter uma linha de anime. Faz a live aí. E o Glazer lembrou uma coisa importante, né? Galera do chat aí, quem puder dar como é que é, curte, compartilha, se inscreve, sininho e não sei mais o que. Tem essa parada agora do YouTube, tem que fazer, que eu esqueci. Chega do na voadora no like. Isso aí. Viramos blogueirinha agora. Vai blogueirinha. Voadora no like. Ó, o jogante mandou ali algumas ZBrush, Blender, como instalar só pro YouTube. Tá, continue aí, foi bom. Pintei aqui a bolinha, né? Eu vou pintar um... Ó, o cara queria anime, ó. Vou fazer um olhinho de anime aqui, ó. Tá? Daí... A gente tem nossa bolinha pintada, nosso rostinho de anime aqui, ó. Né? A gente vai lá no Blender e a gente vai clicar nesse import, depois de ter adicionado o GoB instalado, né? Então, clica no import, não vai acontecer nada, é óbvio, porque eu não dei comando nenhum. E agora eu vou lá no ZBrush e vou clicar no GoZ. Clica no GoZ, espera. Cadê minha bolinha? Só que falta um da... Aqui tá minha bolinha, apareceu. Aí. Essa foi a bolinha que foi importada aqui pra dentro. De princípio não dá pra ver nada nela, né? Óbvio. Mas tá aqui, ó. Se a gente entrar aqui na aba de shading, aqui são os shadings que a gente tem de viewport, tá? Tem Essa aqui é o wireframe, né? Aqui é o solid. Aqui... é usando uma base do Eevee, que ele já aparece na nossa pintura, né? A mesh sempre vem sem subdivisão para cá. Então, a gente tem que fazer o decimate quando vai exportar essa coisa de lá de dentro. Então, por isso que... a subdivisão mais baixa. Exato. A subdivisão mais baixa sempre. Isso é muito bom, na verdade. As pessoas acham que isso é ruim, mas às vezes se você quer substituir um modelo base de alguma coisa que aqui está com subdivisão, para outros tipos de processo, por exemplo, processo de game ou de retopologia de uma coisa de cinematic, é bom, porque daí ele troca o modelo na base, ele não troca o modelo high poly, sabe? Mas isso é para outro assunto, né? E aqui ele já vem assim, ele já vem com materialzinho, eu vou puxar aqui uma janelinha, ó, quem não sabe, clica aqui embaixo, aqui, no Blender, ele fica essa cruzinha aqui. E daí é só puxar, ele cria uma nova janela. Ele vai criar igual a que tá aqui. A gente troca pra... Mostra de novo, Lucas, pode falar. O logo da Lazy Mouse tá por cima, que deve ter atrapalhado o pessoal. Opa, pode ser. Não, pode ser até por cima também, ó. Não tem problema. Pode ser por baixo, por cima. Qualquer canto da janela, a hora que virar esse xizinho, não sei se vocês conseguem ver lá, ó. Lá em cima. Lá, o mouse muda o ícone, né? Muda o ícone e a gente só puxa, arrasta e tá tudo certo. E pode ele cria uma cópia para desfazer essa desgraça aqui, ou seleciona aqui em cima, aqui, ó, clica aqui em cima, segura e arrasta para cima da outra janela, ó, ele vai ficar cinza, tem um cinza mais escuro ali, e solta, já era, aquela aba já foi embora. Né? Vou abrir de novo, ou clicar com o botão direito aqui no meio e bota Join Areas. E daí ele vai deixar escolher para qual lado. Então, essa é uma função nova, né? Antes não tinha isso aí, era um inferno. Tá? Então eu vou aqui, vou mostrar para vocês quando a gente entra na aba de editor de shader aqui, tá? A nossa bolinha, tá aqui o material dela. Ó. E o material dela já vem com esse atributo aqui, ó, Color Attribute, que é o Vertex Color. Ele já vem plugado aqui, então por isso que é bom exportar direto de lá, porque se a gente exporta o FBX tu vai ter que aplicar o material, que é aplicar esse material aqui, que ele não vem no FBX, e aplicar esse atributo de cor. Ele já vai estar escrito na mesh, mas ele não vai estar aplicado aqui no material. Deixa eu te fazer então fazer uma pergunta para vocês que não sei se alguém já viu o Redshift novo lá no ZBrush. Ele tem nodes também, node system, ou é só material aberto? Eu não vi ainda, não sei te dizer. Não. Vai ser literalmente o sistema do ZBrush que a gente tem. De material, daquele de material à esquerda ali, ele vai ficar ali, entendi. Vai ser exatamente aqui. Daí... faz muita falta, porque esse node, para mim, cara, você enxergar o material através de node, cara, um divisor de águas, né? Eu particularmente, eu não sei trabalhar sem node hoje mais, porque trabalhar por aqui, os mesmos materiais que a gente vê aqui, né, são os materiais que a gente vê aqui quando seleciona nosso objeto e clica lá embaixo, né, e só que aqui, quando a gente quer... É horroroso, porque a gente tem que clicar e adicionar alguma coisa aqui, por exemplo, um atributo aqui, ó. O node, aí tem que ficar selecionando. Exatamente. Então não é legal, assim, não é uma coisa intuitiva. O Node é muito mais intuitivo. E de cara, eu já aconselho, assim, todo mundo que vai trabalhar com Blender ou qualquer outro software, aprende os atalhos, sabe? Porque trabalhar clicando no menuzinho é a coisa mais contraproducente que existe, sabe? Então, tipo... a melhor coisa que tem é saber o atalho aqui, de onde procurar, saber o nome das coisas, escrever aqui, sabe? Então, isso é uma coisa boa. E as pessoas sempre perguntam, como é que tu aprende Blender? Como é que tu aprende coisa? Cara, lê o manual do programa, sabe? Tem muito vídeo no YouTube, mas as pessoas subestimam esse negócio aqui, ó, manual do programa, saca? Entra aqui no manual do programa, tá tudo aqui, cara. Tudo aqui, entende? Então, assim, tudo que você procurar aqui, bota aqui no search... Né? Se tá em português, vai estar em português o manual também. Então é coisa mais simples, sabe? Então, beleza, essa foi... Eu acho que para exportação... Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu voltar ali no ZBrush. Nossa bolinha aqui, ó, deixa eu mostrar uma coisa. A bolinha quando a gente faz a exportação lá do ZBrush com o GoB, né? Esse import fica ligado e ele cai sempre... Na collection são grupos tipo grupos de subtool, né, que a gente tem no ZBrush, tem a mesma coisa aqui. Ele cai sempre nessa que tá cinzinha. Ele tem uma cinzinha aqui, ele sempre vai cair nessa. Se quer que ele caia em outra, vai ter que clicar na outra, sabe? Só que agora que nossa Polysphere 1 caiu aqui nesse exemplo aqui que eu ia dar... eu posso ir lá no ZBrush, eu posso botar subdivisão para o alto, deletar subdivisão baixa, daí vou fazer como eu faço normalmente, vou aqui, dar um decimate nele, vou botar um keep polypaint, né, porque senão ele vai perder o polypaint, e vou dar um decimate, tá? E agora eu vou dar um Go Z. Dando Go Z, deixa eu tirar esse aqui da frente, aqui, ó. Ele substituiu nossa bolinha de novo, tá? Só que agora ele substituiu ela. Na verdade, ele nem substituiu porque eu troquei a escala dela, tá? Se eu tivesse feito aqui, ó, essa bolinha aqui eu troquei a escala dela, tá? Eu dei um S nela aqui e dei um scale nela. E algumas coisas o Gobi entende que a mesh é diferente. E daí ele não substitui ela, né? Trocar o nome é uma das coisas, trocar a escala... e não aplicar é uma das coisas. Então, geralmente isso acontece. Movimentar também? E movimentar não. E que nem eu fiz aqui, ó. Eu cliquei na Scene Collection. E daí ele não vai substituir ele dentro, né? Então, deixa eu fazer o teste de novo aqui, ó. Vou dar um delete nessa aqui. Vou clicar nessa que tá aqui, onde tá a minha Polysphere aqui com o Polypaint antigo. Vou lá no ZBrush de novo. Cadê o ZBrush? ZBrush... ZBrush. Ixi. Fugiu. Eita, cara. Ó, aqui não dá, meu. Vou devolver o computador lá no Magazine Luiza. O inferno, peraí. Gravou tudo. Enquanto isso, então eu vou lendo o chat aqui. Derek Hector, fala Henricate, seu lindo. Ó, os Henrizete aí já estão na área. Henrizete é bom, Henrizete é bom. É isso. O cara falou ali, o manual do programa entregou a idade, porra, cara. É verdade. É verdade, é verdade. Pior que é verdade. Não dá nem pra falar. Não dá pra negar. Render é uma coisa que eu preciso. Então cola com a gente que vão aprender o render no Blender. A aula vai ficar gravada? Vou isso aí. Vai ficar tudo gravadinho. Tony Thiago, sei de nada de Blender. Bora lá. Vamos começar a aprender, né? De repente eu fechar o ZBrush aqui. Eu tô aqui pra assistir aí a aula. Isso aí, que a gente convence a querer aprender, né? E já ganha quem sabe faz ao vivo. Isso aí, estamos se virando. Pode seguir daí. Tá, então tipo, fechei o ZBrush aqui e vou abrir de novo ele, porque deu ruim. Tá? Vou abrir um projetinho aqui. Vou pintar essa bolinha aqui de novo. Fazer o seguinte. Pintar uns olhinhos de novo nela agora. Agora eu vou pintar um... Faz um pinto. Não. Da galinha, né? Da galinha. Aham. Fazer um pintinho. Family friend. Aqui, ó. Isso, aí, ó. Isso aí, beleza? E daí, vou fazer aquilo que eu tava falando. Só que o problema é que agora eu vou fazer o exemplo contrário, o mesmo exemplo, só que de novo, tá? Porque senão a galera se perde. Vou tirar essa bola daqui, no nosso Blender, voltar lá no ZBrush e vou dar o export, o GoZ. Ele não vai automático pro Blender, tá? Eu gostaria que fosse, mas ele não faz isso. E aconteceu aquilo que eu tinha dito, tá? Ele vem com uma subdivisão mais baixa, já que a gente não decimou o nosso pintinho aqui. Deixa eu deixar ele maior aqui, tá? E eu tô clicado nele aqui e clicado nele aqui. Eu mudei a escala, mas agora não vai acontecer porque eu já explico por quê. A escala tem que aplicar aqui, ó. Quando tu aplica a escala, ele vai tá outro modelo aqui, ele não vai substituir. Então eu já mostro como aplica essa escala, mas eu vou voltar aqui, vou dar um Ctrl+Z e ele vai substituir o modelo, assim espero, né? Aqui eu vou deletar agora o lower, né, no nosso coisa, vou dar aquele decimate, que é o processo que a gente faz de exportação. Sempre tem que clicar nesse using keep polypaint aqui, porque senão ele vai perder o polypaint, daí a gente não tem informação de cor para jogar para lá. E pintar no Blender não é uma coisa muito simples. Tem como colocar cor no material, mas pintar lá não é muito bom ainda. Não é um processo muito leve, que nem é leve no ZBrush. Então é melhor fazer a pintura sempre no ZBrush, joga pro Blender e faz o render lá. Né? Mas se precisar também fazer um... Tem. Se precisar fazer um retoque lá e não... não quero voltar, faz lá mesmo que tem como fazer. Mas daí é na aba de Sculpt também. Tu vai na Sculpt, seleciona a ferramenta de Paint, e é basicamente o mesmo processo. É, mas antes a gente só tinha a gente não tinha o Paint no Sculpt, a gente tinha só o Vertex Paint. E era horroroso. Né? Muito pesado. Não, mas acho que qualquer outro programa, tirando o ZBrush, assim, quando você brinca com o Vertex, seja para qualquer coisa, controlar rigging, assim, ou ainda mais o Vertex Paint mesmo, né? Quando você tem que pintar alguma coisa relacionada a Vertex, é sempre um processo bem lento e pesado, né? E o ZBrush, cara, é simplesmente natural, nativo da parada, vai sem dar um lag, né? Porque o ZBrush também tem aquele negócio, né? Ele não tá renderizando o que não tá sendo visto. Né? Ele é o tal do 2.5D, então, tipo assim, ele nem existe modelo ali pra trás, assim, sabe? Ele só começa a gerar um modelo nele mais otimizado. Eu não sei se eu dei um pre-process aqui, eu vou dar de novo aqui. Na nossa galinha aqui. Demorando pra processar essa bolinha. 2 milhões de polígono na bola. Eu dei 5, tem 2 milhões de polígono na bola. Bola tá lisinha. Vou dar um cancelado aqui. Uma bolinha lisinha, né, cara? O Matheus mandou um boa noite pra nós aí. Boa noite, Matheus. Seja bem-vindo. Bota aqui, ó. Boa noite. Aqui tá bom. O irmão que deu certo. Tá bom. Caramba, parece minha bola terapêutica. Eita. Ih, caralho. Eu me assustei, um pouco. Eu pensei, por um momento vai cair a live. Eu me assustei um pouco, eu me assustei. Vocês também não tem não, velho. É, tipo, só que ela é cheia de espinhozinho e é mais dura. Mas é massagem? Eu tenho, aqui, eu tenho duas, Uriel. Eu tenho duas. Eu tenho duas. Aí, galera, assim, ó. Eu vou conferir agora aqui, ó. Tá Polysphere 1, né? E aqui tem Polysphere 1. Nas preferências desse add-on, a gente tem add-on aqui, e daí, se procurar por ele aqui, ó, GoB, ele tá ativado, tá? E a gente tem as preferências de import e export, options, né? E import e export. Tem que ver se tá marcado polypaint, é óbvio, né? Porque se não tiver, ele vai vir a bolinha sem o polypaint dela. É, e tem como você separar por polygroups, por vertex groups também, é bem legal, tem várias opções aqui. E... boa noite aí, boa noite, gente entrando. Isso aqui é só pra mostrar as opções que ele tem as opções boas, dá pra fazer o update do próprio add-on por aqui, né? Então, deixa eu sair aqui. Ó, tá Polysphere 1 na mesma collection, eu vou lá no nosso querido lá e vou dar o Go Z. E vou voltar aqui. O Jogante pediu pro Uriel segurar um pouco a onda dele e a Ju Maria mandou uma boa noite. Boa noite, Ju, seja bem-vinda. Boa noite. Boa noite, Ju. Eu sou o único que tem culhões pra falar isso aqui. Porra, brincadeira. É isso, cara. Ninguém nunca duvidou de ti, Uriel. Fica tranquilo. Ah, bom. Cadê o X, Uriel? E daí isso é uma coisa, ó. Já veio a nossa bolinha aqui e ele substituiu a bolinha. Só que ele veio na escala... Exato, ele veio na escala lá do ZBrush, porque eu não apliquei aquela escala ali no... coisa. Eu não gosto de aplicar aquela escala porque, às vezes, ele não substitui o modelo, que nem aconteceu da primeira vez, sabe? Então é melhor que ele venha do tamanho que tá, e daí tu tem algum outro objeto que tu já exportou com outro nome, já tá no tamanho certo, e a gente copia a escala de um pro outro, porque dá pra fazer isso, né? Mas aqui... esse é o jeito de exportar. Eu acho que talvez a gente tenha devaneado assim por um pouquinho, mas esse é o jeito de exportar, é sempre decimado, né? Ô, Davidson. Perdão, uma pergunta aqui interna. Davidson não, Lucas, perdão. Mano, sorry, my friend. Faz assim comigo. Fala aí. Desculpa. Cara, tipo assim, quando a gente importa e tem essa substituição do GoB, que eu faço normalmente, mas se você mover o modelo na viewport, substituir, na hora que substituir, ele vai voltar para a posição que estava anteriormente, né? Sim, posição que estava anteriormente. Tem como fazer para substituir, manter na posição que você mexeu? Tem como, sim, tem como. Na verdade, para substituir... Sim, tipo assim, eu montei essa bolinha... Por exemplo, eu no Maya, o que você faz? Você pode até substituir o seu... Eu não trabalho muito com o GoZ, mas eu substituo o FBX. Mas você botando ele dentro de um null e transformando a escala desse null, quando ele importa, tipo assim, se ele importar de novo para dentro desse null, né, esse objeto, ele mantém... exatamente, ele mantém a dele original, mas como o null comanda ele vai para meio que a escala do null. Então é uma das maneiras. Cara, dá para fazer isso também. Eu costumo fazer o seguinte, eu vou exportando meu trabalho, eu exporto todo o trabalho, tá? Todas as peças decimadas na escala do ZBrush. Isso. E quando chega no final ali, já exportei todas as peças, eu escalono ele para ficar num tamanho real, porque isso é uma das coisas que eu ia falar também na nossa aula aqui, que é o seguinte, trabalhem sempre em escala real, tá? Tem gente que não gosta de trabalhar em escala real, prefere ficar setando ali coisa, mas é muito mais fácil trabalhar em escala real para setar valor de luz, para setar tudo. Dentro do programa, né? Porque do ZBrush, quando você vai para uma escala real, a coisa fica... Sim, exatamente. Eu tô falando dentro de um... Você tem problemas dentro de um renderizador, né? Na mesh, você tem problemas com o tamanho de brush, né? Isso. Aí você mantém, você continua trabalhando com a escala louca lá do ZBrush, mas quando você trouxer ele para dentro do seu programa, aí você transforma ele numa escala que seja real, né? Aí você decide se vai querer o tamanho de uma pessoa ou se você é uma estátua, você vai fazer de um quarto, se ela só vai ter 50. Dentro do programa de render, né? No caso, o ZBrush não adianta ficar tentando trabalhar em escala real, porque, sei lá, vai esculpir um negócio pequeno, de 2 centímetros. Daí vai dar na mesh e ele não tem, como é que se diz, porcentagem do Dynamesh que vai funcionar, porque é um negócio muito pequeno, sabe? Então, porque o Dynamesh é basicamente isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês um negócio aqui, ó. Quando a gente entra no... Eu acho que consigo aqui. Peraí. Entrar no Sculpt Mode aqui do Blender, tá? O Dynamesh basicamente é isso aqui. Ele é um grid que projeta assim na frente do modelo e ele escolhe o tamanho dessa maneira aqui. E se o modelo é muito pequeno, ele não vai pegar pixel suficiente para projetar o modelo de volta ali, sabe? E dar o remesh nele, sabe? Então não adianta fazer muito pequeno. Então, isso que o Felipe falou é muito importante. Dentro do programa 3D, a gente tem que trabalhar na escala real. Eu, pelo menos, aconselho fortemente a trabalhar sempre na escala real. Mais fácil de setar a luz, mais fácil de setar o tamanho das coisas, mais fácil de saber... Por exemplo, assim, digamos, você faz uma escultura de uma estátua, e daí tu quer botar ela dentro de uma cena. Sei lá, eu tenho um HDR lá que tem uma foto de uma mesa, eu quero colocar em cima daquela mesa. Tu não tem o tamanho real da estátua, vai ter que botar uma mesa de 6 metros de altura, sabe? É um negócio que não faz muito sentido. É muito mais fácil trabalhar na escala real das coisas, sabe? Então bota a estátua em, sei lá, 65 centímetros, que é geralmente um quarto de estátua até, ali, sabe? Até pra tu pegar informação na internet, né? Por exemplo, de câmera, né? Um site indica e sugere a câmera que tenha um tamanho ali, uma abertura específica, tu vai testar e tá com a escala errada, não vai funcionar como um tutorial. Vai ser importante em todos os sentidos, né? Na iluminação, né, para você ver a intensidade das luzes, na câmera para distorção de lente, na criação de material para, tipo assim, você está acostumado a utilizar um node aí que vai usar o curvature, né? Ou então para fazer uma sujeirinha, ou então o occlusion. E aí você tem ali mais ou menos um padrão que você sabe que funciona dentro do mundo, né? Você já quando você começa a trabalhar com render, e até para até pra questão ali, por exemplo, o Felipe tem um exemplo bom disso, que ele fez um trabalho do Spawn lá, que tá no portfólio dele, que tem uma garrafinha do lado, sabe? E a garrafinha, a gente sabe qual é a escala real dela. E se a peça não tá na escala real, tu tem que ficar lá, fazendo um negócio, uma matemática, sabe? É muito mais fácil trabalhar na escala certa. Né? Às vezes também ter um objeto de referência exato, né? Ajuda muito. Todas as situações, essa escala é importante. Então, sempre que você puder manter uma escala... Exatamente. Então, na verdade, esse aí é um dos primeiros exemplos que eu queria dar. Eu não sei se a parada da exportação, acho que tá clara, né? Assim, é só jogar ali pra dentro e vai ser... Se tiver alguma dúvida, assim, eu acho que a galera pode jogar ali pra mim. Não sei, se tiverem dúvida, joga no chat aí que a gente vai respondendo aqui. O Elton Morim mandou boa noite por enquanto. Boa noite. Boa noite, Elton. Tá, eu vou deletar nosso pinto daqui da live, tá? E vou aqui no render, tá? Eu tô aqui na câmera de uma escala certa. E por que que eu falo isso? O modelo tá com a escala certa... que eu fiz ali na cena, tá? Uma escala de 2 metros, né? 2 metros é o tamanho desse plane, e essa bolinha aqui tem, sei lá, uns 60 centímetros. E a escala tá aplicada. E daí eu peguei essa cena e eu diminuí ela e não apliquei a escala, e eu aumentei ela e não apliquei a escala, que é a mesma coisa que a gente tem de fazer a exportação e deixar na escala errada. E olha a diferença que dá. Essa aqui é a escala certa, tá? Eu iluminei ela com a mesma luz, para as três. Daí, se eu vou na cena escalonada para cima, olha como é que a luz se comporta. Mesmo valor de luz, né? A mesma luz, o mesmo valor de luz, ela não tem força suficiente para iluminar o modelo. Sim. Daí o cara tem que pegar essa luz aqui e deixar ela, sei lá, com 500, 600 mil watts para ela poder iluminar o negócio ali. Isso que eu tinha comentado antes, né? Tu pegando o valor correto da escala da luz, tu pode olhar num tutorial, numa outra fonte de informação que tu tá seguindo ou tu tá acompanhando, e aí tu tem uma cena assim com a escala errada, tu vai ver os valores da luz que o tutorial tá usando e tu vai ter que fazer valores completamente diferentes. Isso aí para se perder é uma beleza. Dia, né? Você quer botar uma luz de dia, você vai saber qual a temperatura lá que você pode botar, a intensidade de uma luz. Você quer fazer uma luz halógena, ou então, sabe, uma luz quente, uma luz fria. Quer trabalhar com Kelvin, né? Com a escala Kelvin, por exemplo. E aí de luz. Você funciona, mas vai ter que fazer isso. você vai ter que começar a queimar tudo, a botar intensidades absurdas para a sua cena ficar funcionando, né? Mas não vai ser, vai ser mais complicado para setar ela em todos os processos. Exatamente. Então, tipo assim, a gente tem essa escala, a escala correta, né? Esse aqui é o jeito que a luz se comportaria, né? A escala de oversize, que é acima do tamanho, ela não tem força suficiente para iluminar o modelo. Olha, ó, agora entendi porque num projeto eu uso o valor baixo de luz e outro projeto tem que aumentar muito. Escala diferente, é isso aí. Cara, tenta trabalhar sempre nos teus projetos com a mesma escala de modelo, entendeu? Como é que então, tu, exemplo, assim, eu lembro que tu ensinou uma vez que tu mete um cubinho ali e seta pro cubinho ter 1 metro, né? 1 por 1. E aí, a partir desse cubinho 1 por 1, tu consegue entender como é que vai ser o tamanho do teu mundo, né? Se o cubo tem 1 metro... Cara, eu vou criar aqui, ó, uma cena nova aqui, ó. Ó, eu vou criar uma cena nova aqui, vou sair do shading aqui. Isso aqui é a cena que vem, claro que a cena aqui do Blender não vem assim, né? Ela vem com um cubinho e uma câmera ali, mas eu vou criar uma cena aqui. Cubo default do Blender aqui, tá? Ele tem 2 metros por 2 metros, em todos os tamanhos dele. Onde está perdido ali nas opções ali, ó. Aqui, quando cria, ele vem aqui, 2 metros, mas a gente pode clicar aqui na viewport aqui. A gente clica com N, ó, e ele aparece aqui, ó, tá vendo? Por 2 metros, sim. 2 metros, 2 metros, no X, no Y e no Z. Deixa eu ver se eu consigo ativar as teclas do atalho aqui, que daí a gente consegue ver o que eu tô clicando. Deixa eu ver. Não tá funcionando essa versão nova aí. Ali, ó, mas é o seguinte... Desculpa interromper, mas setar o Scale Master antes da exportação do ZBrush já funciona? O Skate Stance perguntou. Cara, funciona, mas se tu precisar trabalhar naquele projeto de novo, ele pode dar esses erros que o Felipe falou, entendeu? De ele tá com a escala do ZBrush alterada. E daí tu vai dar um Dynamesh lá e o negócio já não funciona do mesmo jeito que tava funcionando antes. É. Então eu nunca mexo na escala do ZBrush. Eu esqueço a escala do ZBrush. Eu trabalho com coisa. Tem muita gente que chega aqui e faz a base do modelo no Blender antes, na escala que quer trabalhar, e joga para dentro do Blender. Mas acaba funcionando da mesma maneira, porque digamos que a escala que tu quer... inicial e joga para dentro do ZBrush, aí você tá falando. Exatamente, mas acaba funcionando da mesma maneira, porque se o cara tá trabalhando numa escala muito pequena, muito minúscula do modelo, e jogar para dentro do ZBrush, acontece exatamente a mesma coisa que tu falou. Então, é melhor, cara, fazer... mais garantido. Do ZBrush, e depois você no programa de render você mexe na escala para ela ficar funcional. E aí você seta, dependendo do programa que você utiliza, um workflow que isso não seja, tipo assim, toda vez que você alterar alguma escala, tiver que mexer alguma coisa, né? Por acaso você fala assim, cara, vou subir um pouquinho, aumentar um pouquinho minha estátua, né? Ou vou mover minha estátua. Você tem um workflow não destrutivo. Né? Você alterou, atualiza uma peça do seu braço, do teu personagem, e ele já está na posição e na escala que você importou, sabe? Eu acho que isso provavelmente... Exato, também, né? Porque eu particularmente eu não usaria esse Scale Master para nenhuma hipótese a não ser exportar, por exemplo, um STL, para uma impressora 3D, sabe? Impressora, né? Exato, mas... porque para trabalhar dentro do ZBrush vou trabalhar com uma pessoa de 1,70 m, cara, não tem porquê, sabe? Faz isso depois, em algum outro software é mais fácil. Então, e daí o que o Thiago falou ali, que é o lance das medidas, né? Esse cubo aqui que eu criei, ele é um cubo de 2 por 2, ele é o cubo default do Blender. Daí o que eu preciso? Sei lá, minha estátua tem... Eu sei que uma cabeça de 1/4 da estátua tem, por exemplo, 5,5 centímetros. 7 centímetros, 5,5 centímetros, não sei mais ou menos quanto. Eu vou pegar esse cubo aqui e vou botar em 5 centímetros, saca? Tipo, 5 centímetros e se arrastar aqui para baixo, ele deixa tudo 5 centímetros. Só arrastar, só clica em cima e arrasta, ele aplica os valores para o outro. Isso aqui é um cubo de 5 centímetros, né? No mundo físico. Eu vou deixar ele por aqui, exporto minha mesh para cá, para dentro, e eu vou tentar bater o meu trabalho, a cabeça do modelo, com esse cubo aqui, né? É o jeito mais fácil de fazer, sabe? Então, tipo assim, eu preciso que tenha uma cabeça de um tamanho exato, de 5,5 centímetros, 5 centímetros. Vai pegar todo o trabalho e vai escalonar a partir desse cubinho aqui para caber a cabeça aqui dentro. Esse é o jeito mais fácil de fazer botar na escala, e depois aplica toda a escala do modelo, né? E aplicar a escala no modelo no Blender, falando de tecnicalidades aqui, é a gente pegar esse cubo aqui, ó, ele não tá com a escala aplicada, ele tá com 5 centímetros, a gente tá vendo ele com 5 centímetros, mas na verdade a escala dele tá 0.025 do tamanho original. Isso aqui não é a escala certa. Então a gente aplica, a gente clica Ctrl A e aplica a escala. Daí essa aqui passa a ser a escala 1 por 1 por 1 dele. Entendeu? Então isso aqui, esse cubo aqui não tem mais risco de ele estar na escala errada e coisa assim, sabe? Perfeito. E isso é muito bom pra, tipo assim, eu tenho uma estátua que eu sei que é, sei lá, eu sei que ela tem 40 centímetros de altura. Faz um cubo de 40 centímetros de altura e joga a estátua aqui dentro. Nossa. Vai ter 40 centímetros de altura, não tem erro, sabe? Não tem como, inclusive para impressão 3D. Fez toda a separação do modelo lá dentro do ZBrush. Eu não confio muito naquele Scale Master. Eu jogo aqui para dentro, faço esse negócio de fazer ele caber dentro de um cubo do tamanho máximo que eu quero que ele tenha de altura. E daqui eu exporto. Daqui eu sei que tá certo. Daqui dá para exportar em STL direto, né? Lá também dá, na verdade, né? Mas daí já exporta direto para arquivo de impressão. Não tem muito mistério. Beleza? Então vamos adiante aqui. O negócio da escala eu acho que foi bem entendido. As diferenças de câmera ali, só para concluir. Tava legal de ver. Tá aqui. Isso aqui, né? É. Então, isso aqui é dele muito grande, com a escala alterada para cima. E esse aqui muito pequeno. É a escala para baixo. Estourou a luz. Então, estourou a luz. Então, o jeito certo é sempre ter a luz no tamanho certo, a cena no tamanho certo, para não ter que ficar estourando a luz lá em cima. É. Até porque alguns materiais, por exemplo, se comportam de uma maneira diferente com... Deixa eu ver se eu entendi. Depois tu lê a pergunta de gancho para mim aí, meu. Tá, pode deixar. Alguns materiais se comportam de maneira diferente conforme a quantidade de luz que eles recebem. Né? A gente pode setar materiais ali que recebe luz, tem mais reflexão Fresnel, que eles chamam, né? Que é reflexão nas laterais, assim, de onde não tá diretamente ligado na luz. Ele vai se comportar diferente, não adianta, tem que estar na escala boa, sabe? Na escala certa, senão tu vai ter que ficar forçando luz, daí fica forçando reflexo para tentar achar um meio termo de material ali. Então a dica valiosa de ouro dessa live no começo já é: bota na escala certa desde o começo. Não trabalha na escala real. O programa foi feito para ser trabalhado na escala correta, né? Exato, exato. E daí assim, trilhões de setagens físicas, né, cara? Que quando você tá fisicamente incorreto, eles começam a funcionar de forma correta. Aí, meu irmão, se você quiser adaptar ele para funcionar bonito, você consegue, mas ele tá incorreto, né? E aí você vai ter mais trabalho. Eu voltar para a pergunta do Jaganche ali. Jaganche, é que tem um negócio, cara. Pra que tu vai voltar pro ZBrush? Entende? Esse é o... Só se for o maior... Não tem por que voltar, né? Não tem muito. Exato, porque assim, a gente tá falando aqui de um programa pra fazer o render final. A não ser que tu modele aqui dentro e jogue pra dentro do ZBrush, não tem por que tu voltar pro ZBrush. Entende? Caso eu precise fazer alguma edição... Isso ficou errado. Daí sim, daí o que tu faz? Faz a edição lá no ZBrush, exporta de novo aqui pra dentro, ele vai estar numa escala completamente alterada, mas teoricamente tu vai ter o resto do teu projeto aqui já todo na escala certa, né? Então tu consegue copiar a escala de algum outro objeto que já tá na escala lá que tu colocou, escala e rotação, ele vai ficar do tamanho certo. Rotação, tudo, se tiver rotacionado 80 graus, exatamente, se tiver mexendo do lado, ou tiver com uma escala diferente... Você copia isso da informação do seu outro projeto e ele vai ficar lá na posição correta. Então, por isso, você não precisa se preocupar em voltar para o ZBrush nunca. Exatamente. É. Deixa eu só voltar, então, aqui, porque eu quero mostrar para o Jaganche isso, porque eu entendo que essa é uma dúvida bem, bem pertinente. Eu vou dar um golzinho aqui nesse nosso pinto aqui. É que a gente não está vendo o seu ZBrush. Né? Não existe escala correta no ZBrush? Cara, existe, mas eu não confio, tá? Eu nunca consegui trabalhar direito na escala do ZBrush. Eu sei que a escala do ZBrush, se for ver aqui, ó, a gente exportou essa bolinha pra cá, tá? Vamos lá no nosso Blender aqui, só deixa que ele tá exportando aqui. Aqui, ó. Olha o tamanho da bola que veio aqui. Tá? Isso aqui é uma bola de 2 metros. Tá? Bola essa é a bola... É, a bola padrão do ZBrush é uma bola de 2 metros, sabe? E então, a gente assim, começa a fazer a cabeça por ela. É, a gente começa a fazer a cabeça por ela. Exatamente. Então, tipo assim, só que não adianta botar a bola do tamanho de uma cabeça, que é ali, sei lá, 27 centímetros de circunferência, sei lá quanto é que é, sabe? E jogar lá pra dentro, porque quando acontece aquele negócio que o Felipe falou, cara, que é vai dar o Dynamesh, e o Dynamesh nunca tem uma setagem certa. Daí o cara tá ensinando lá no tutorial a fazer com 128 de Dynamesh, daí tu vai dar 128 de Dynamesh ali e o negócio vira um cubo com 4 lados, porque não tem... Não só isso, ele caga a câmera, ele caga a câmera do ZBrush também, o smooth fica diferente, é tudo diferente. É, o tamanho do brush fica diferente, né? É. Cara, mas ô Jaganj, tu não vai mandar o ZTL pro cliente do teu render. Tu vai mandar o ZTL do cliente direto do ZBrush. E daí tu usa o Scale Master, daí tu usa alguma coisa assim, entendeu? Mas tu não... o que vem pra cá, pra dentro do coisa, é descartável. Isso aqui é o render. É pra render. Inclusive, a gente não... inclusive, é uma coisa que a gente gosta de falar, que é assim, ó, nunca faz o mesodecimate pro render que tu faz pra entregar pro teu cliente. Teu cliente recebe um arquivo. O teu render recebe outro. Até porque se tu vai botar 200 milhões de polígonos aqui dentro... Eu até discordo um pouco dessa frase. O Thiago já falou para mim que ele sempre faz um arquivo diferente, finalizado e um pro render. Às vezes, cara, eu tento equilibrar o meu decimation final com o que eu vou levar pro render e dá para utilizar sim, sabe? Assim, eu ali, pelo menos no Maya, às vezes eu chego ali num projeto com 70, 80 milhões ali já decimado, aí funciona bem. Ah, né? Tá. Eu consigo ter qualidade pro render para fazer imagem de 4... Dependendo da distância, do máximo um 8K, você não vai ter uma coisa muito grande, né? Assim, acho que vai ser uma parada assim. E ele vai funcionar bem para uma estátua de 1/4, entendeu? Sim. Eu acho que você consegue equilibrar nesse consegue ter um equilíbrio, dá para trabalhar. É. O Jaganj falou ali, ó, mas eu acho, Jaganj, que não vale a pena, cara, tu exportar pro Blender só para colocar na escala correta e mandar pro cliente, se é esse o caso, né? Porque dá muito trabalho exportar pro Blender. Tem que fazer o decimate, tem que fazer tudo. Tu não consegue exportar o teu trabalho para enviar pro cliente aqui para dentro, sabe? É, até porque o Blender não é o ZBrush, que ele não aguenta tanto polígono, assim. Ele não aguenta tanto vértice, então não adianta, sabe? Eu preferiria, então, cria uma bola de sei lá, de 1 metro aqui dentro, joga para dentro do teu ZBrush, né? E lá tu sabe que aquela bola que tu exportou tem 1 metro, ela tem que ter 1 metro lá dentro. E daí tu vai lá no Subtool Master lá e usa ele como base da escala. Porque daí acho que é o jeito menos pior de fazer funcionar. Massa, né? Se o cliente quiser uma escala específica, aí tu pega o arquivo do ZBrush mesmo e usa o Scale Master, né? Como foi sugerido antes, né? Agora pra render é outro workflow, mindset. Beleza, chega de escala. Deixou o mais claro impossível que é a escala que a gente vai trabalhar. A escala, por favor, botem na escala. Já tá no pinto, Fernando. Vamos pra iluminação, cara. Que todo mundo quer fazer, ó, material, iluminação, isso. Deixar o bagulho bonito e o caralho é quatro. Né? Por favor, se puder iluminar a mulher em vez do pinto, eu agradeço também. Ah, tá, pode ser. Tá, só deixa eu mostrar mais duas coisinhas aqui que eu acho que fazem diferença. Primeira coisa é... Vamos entrar na câmera aqui. Várias luzes aqui no Blender. A gente tem a área light, né? Que a área é uma luz mais comum, que ela simula uma luz de estúdio ali, que é aqueles... Como é que é o nome daquelas luzes, Felipe? Excelente. Agora tu pediu demais pra lembrar. Isso é do softbox, tá? Softbox, isso, é. Softbox. Ele emula o softbox, assim. Ele não tem a mesma passagem de luz ali, mas dá pra fakear. É. Exatamente. E o Area Light, ele tem vários formatos que tu pode trocar aqui. Disco. Tá? É, disco e tal. E tem muita gente, e daí vamos voltar... lance da escala, infelizmente, que é o seguinte, ó, eu botei esse negócio aqui, mas deixa eu tirar. Aqui tá a nossa luz, tá? Eu não mexi no tamanho dela. Essa luz aqui pro Blender, ela é considerada uma luz de 1 metro, tá? Tem muita gente que chega aqui e pá, dá o scale aqui, tá? E daí a gente... Ó, deixa um fundinho mais... Tirar o metal aqui que deixando... Deixa ele mais clarinho aqui. Aqui, ó. Ele dá diferença na iluminação, tá? Porque aqui... Tá dando umas pipocadinhas na tua voz. Eu acho que a transmissão tua tá um pouquinho ruim agora. Pode ser porque ele tá mexendo no render ao vivo também, né? É. Na verdade, a gente perdeu o Lucas, na verdade. Alô! Problemas técnicos. Já aproveita esse tempinho aí pra se inscrever no canal, ativar a chininha, dá like, compartilha com o avô, que o avô tem que saber render, com o cachorro. E... O cachorro foi tela azul mesmo. Render ao vivo é doido pra dar pior. Abriu o Cycles, pô, tá a gente nem abriu ainda. Voltou? Alô? Ele tá voltando. Ah, tá. Tá voltando. Confia. Problema de live de render. Faz parte. Cara, sempre que você tá mexendo com render, né, assim, às vezes você tá levando... Compartilhando a tela ainda ao mesmo tempo. É, exatamente. É. Compartilhando, placa de vídeo já grita. Eu quero ver, inclusive quero ver quando ele botar uma cena mais complexa, mais complicada aí. É, se travou com duas bolinhas... Olha lá, pega o PC do Rony, manda aí o PC. Ó. Nossa, o PC do Rony é da NASA? Da NASA. 5090. 5090. Tem a placa de vídeo que nem a gente tem ainda. A NVIDIA lançou só pra ele. Só que já jogou até The Last of Us 3 já. Eita. O Lucas caiu completamente. Ah, logo mais ele volta. Deixa eu botar aqui, ó. Pro pessoal entender o que tá acontecendo. É, deixar bem cagado mesmo. Ali, ó. Live. Problemas técnicos. Meu, já chora só com o Blender aberto. Vrum, vrum, cabum. Mil perdoe. Voltamos. Tela azul da morte. Entrando lá pelo celular. Ih, tomou uma tela azul. Eita. Teria a tela azul. Tá. Tomara que não dê de novo, então. Vamos lá. Vocês estão me vendo aí? Estão vendo minha tela? Tá carregando. A tela tá carregando? Tá carregando. Eu não tô compartilhando a tela. Então não tá carregando. Vou compartilhar a tela aí, meu irmão. Agora foi. Tá? Estão vendo duas bolas aí? Estamos vendo as tuas duas bolas estão na tela. As minhas duas bolas aí. Calma, cara. Beleza, eu tava falando do tamanho. Eita, de novo, cara, tu liga o bagulho, entra o robô. Lucas? Pera. Agora foi. Agora não tem mais robô, né? Não, tá de boa. Alô? Tá, estamos te ouvindo, pode. Não, é porque tava no... Tava no CPU, render de CPU. Daí dá ruim. Aí deu ruim. Tá, vamos lá, a escala da luz. Eu tava falando dessa escala da luz, que a luz é considerada aqui com 1 metro, né? E aí o pessoal chega aqui e dá uma escalonada na luz por aqui. Tudo bem escalonar a luz por aqui, mas tenha em mente que a hora que a gente chegar aqui, tem um size aqui, que vai também mudar o tamanho da luz. E daí tu aumenta por aqui, e daí tu aumenta aqui, e daí ele vai aumentar a partir do tamanho que tu já aumentou, sabe? Então, começa a ficar uma coisa imprecisa, sabe? O ideal, então, é usar ou sempre aqui, ou nunca toca nesse size aqui. Né? Esse size aqui fica... É um ou outro, sabe? Eu não vejo problema em alterar o size pelo S aqui do scale, né? Pra mim não tem problema nenhum, eu acho que não vai fazer diferença nenhuma. Só que daí não mexe nesse aqui, porque agora, ó, eu diminuí essa luz. Eu vou botar ela com 1 metro aqui, ó. Ele já diminui mais ainda, sabe? Então, esse valor não é conectado com scale. Eu não gosto muito disso. Eu gostaria que o Blender fizesse isso aqui e ser um valor único, uniforme, sabe? Mas daí é querer demais. Deixa eu só ligar o navegador aqui pra eu ver a live, o que tá acontecendo. Só um pouquinho. Vamos ao vivo. Ok. Tá? Então, a gente tem os formatos de luz, como eu estava falando, E tem vários formatos. Então, e muitos modelos e materiais não ficam bons por causa de... Por causa que a pessoa não sabe escolher o formato da luz. Porque o formato da luz influencia muito no reflexo que tu vai ter. Então, por exemplo, assim, o cara tem um material metálico. E daí o material metálico, o cara usa sempre a área lá que vem e tá pronto, e ele só fica mexendo o negócio em volta do modelo dele, sabe? Cara, tu vai ter sempre o mesmo render. Né? Obviamente, tu vai ter resultados diferentes, mas vai ter sempre basicamente o mesmo render. Tem materiais e tem formatos que são melhores iluminados com outro tipo de luz. Então, por exemplo, assim, olha como é feio iluminar essa bola com um quadrado, sabe? Ilumina a bola com um disco. Fica muito mais bonito, sabe? Então, por exemplo, assim, tu tem digamos, eu ia mostrar antes o Cavaleiro do Zodíaco. Tem um Cavaleiro do Zodíaco, faz ele cheio de armadura redondinha e tal, faz ele com um disco, sabe? E daí, preciso fazer um filetinho de luz do lado dele. Vai lá e troca aqui para retângulo. Né? Ele vai continuar quadrado aqui, porque ele já chega aqui com um tamanho de 1x1. Mas daí a gente mexe aqui, ó. É, mas uma coisa que eu até passei dificuldade num outro trabalho, porque eu queria fazer uma luzinha no rosto pra dar aquele brilhinho no olho, sabe? E eu usei um quadrado e ficou a porra de uma janela no olho do personagem. E se eu tivesse usado uma esfera ali, né? Uma bola. Sim. Aí eu teria uma luzinha arredondada que seria mais compatível com o que acontece com o olho. Tem uma outra maneira muito interessante, cara, eu acredito que o Blender tenha também, é você utilizar uma imagem EXR nesse plano para iluminar, que aí é legal porque, tipo assim, normalmente os planos de luz, eles têm as bordas, elas não têm um fall-off ali, assim. Tudo bem que ela gera a luz difusa, mas é como se a origem dela não tivesse nenhum degradê ali entre elas. E quando você usa uma imagem EXR, que tem muitas na internet, que são específicas para iluminar isso, né? Inclusive já com temperatura de cor setada e o caramba, aí você já consegue essa passagem, cara, de forma muito natural, fica até mais real. Exatamente. Só que vai ficando mais pesado, né? Aqui tem como fazer de duas maneiras, mas eu vou responder o Gustavo. Isso. É, um pouquinho atrasado, acho que estava um pouquinho com delay ali a internet, mas tá atualizando agora. Tá, eu vou responder o Gustavo então, que é o seguinte, cara, é aquilo que eu expliquei, ó, se eu aumentar no scale a luz, tá? Ele não mexe nesse valor aqui do tamanho da luz. E daí, se eu chegar aqui por algum motivo, tá mais conveniente eu aumentar por aqui depois que eu tenho aumentado o scale. Daí eu vou aumentar aqui, ele vai aumentar a partir do scale que eu dei. Então, a luz já tá completamente fora de um tamanho qualquer que tu possa imaginar, porque tu não consegue mais medir isso aqui. Então, é melhor que ou tu faça sempre só no scale, né? Ou faça só aqui. Eu não gosto de fazer só aqui porque não faz sentido eu fazer só aqui. Eu boto no 1 aqui e mexo só no scale aqui. E daí, se quiser resetar os valores aqui, ó, por exemplo, ó, tu viu que eu botei para cima aqui. A área, ela sempre vem virada para baixo quando tu cria ela no Blender. Daí tu pode dar um Alt R, um Alt S. Alt S volta pro scale original, né? Desde que não tenha aplicado a escala para virar a nova escala do modelo, ele volta sempre pro original. Então, tipo, tu dá um Alt R, um Alt S e tá tudo certo. Thiago, depois compartilha uma imagem que eu botei lá no Deixa que eu boto aqui, Felipe, peraí. Bota aqui, ó. Então, mostra aí. A Ju Maria mandou que o... Só um pouquinho ali, a Ju Maria mandou que os olhos são a janela da alma. Então, pô, devia ter mantido o quadrado. Isso aqui, ó, isso que a gente tem de opção também de colocar como luz, tá? É um pouco mais avançado. Eu acho que, assim, não cabe agora pra essa live, porque... Isso aqui já é, assim, pro cara atingir o realismo do realismo do realismo, exatamente, sabe? Uma coisa muito extrema, assim, sabe? Então, pro nosso tipo de trabalho, até é válido, mas eu acho que é trabalho demais pra conseguir um resultado, assim, 3% a mais, 4% a mais, que às vezes é o que dá o realismo, sabe? Sim. Então, eu não vejo muita necessidade. Você quer ir pro next level, né? Assim, mesmo. Exatamente. Quase tudo e agora ou um pouquinho mais além, aí você usa isso, você vai para esse recurso. Exatamente, e daí assim, tem duas maneiras de iluminar, tem muita gente que faz iluminação aqui, ó, eu tenho uma luz aqui, né, que é uma área que eu criei, e eu vou desligar ela aqui, vai ficar tudo levemente escurinho, e vou botar um plane aqui, tá? Botar um plane, vou puxar ele para cima, e vou dar um material de emissor para ele. Isso aqui eu explico melhor depois como é que a gente faz, mas é o seguinte, Tem muita gente que ilumina assim, ó, usando mesh light, que se chama, que é pegar uma mesh, um pedaço da mesh, e criar uma luz a partir dela. Aqui nessa mesh light é bem mais fácil da gente criar um gradiente, coisa assim. Só que tem um problema bem sério nisso. Quando tu quer dar um override nos materiais da cena, por exemplo, assim, eu quero que tudo renderize com material de clay. Ele vai tirar o material da luz porque é uma luz de mesh. Entende? Ele não consegue distinguir, ah, não vou tirar dessa aqui. É, então, assim, é melhor iluminar sempre com a luz mesmo, e daí, às vezes, usar o plane para fazer um gradiente na frente da luz, que é o que em vez de fazer a luz emitindo com um gradiente, não, tu faz um gradiente só para que ele tape uma parte da luz, né? Que é o que eles chamam no estúdio de fotografia de GoB, né? Eles botam uma coisa na frente da luz ali que cria um tipo de efeito, sabe? Ou ele difusa, deixa a luz difusa, ou ele cria uma janelinha na luz, ou ele cria uma coisa assim, sabe? Então, é bem melhor usar sempre eu, particularmente, acho, usar sempre a luz do plane aqui, sabe? Não do plane, do próprio Blender, sabe? E temos vários tipos de luz. A gente tem o spot, que é tipo aqueles spot de coisa, só que o spot, ele tem o lance que ele tem que funcionar numa escala muito elevada. Eu, particularmente, não sei porquê, né? Eu não costumo usar o spot, mas ele tem que colocar, assim, 6.000, sabe? Pra ele ficar bem iluminado. Ó, não costumo usar o spot por causa disso. Eu não gosto de trabalhar com esses valores mais altos, mas é coisa minha. E tem o Sun, né? Que daí o Sun, o valor original dele é 1. E o Sun, ele tem uma peculiaridade que é o seguinte: não importa onde ele tá, ele vai fazer a mesma luz. Importa para onde ele aponta. Entende? Isso aqui é para emular um sol de verdade, né? Que a gente usa no Blender. Então, não importa a distância que você está do objeto, ele vai estar mesmo mostrando aquela meio... Exato, ele não tem aquela tal da lei do inverso quadrado, sabe? Então, ele funciona assim. E tem a point... Ah, porque é a Terra é plana aí, né? É o sol aí, da Terra plana, é o sol da Terra plana? Caralho, eu tenho que rir, velho, desculpa aí. E a point, que é uma luz omnidirecional, ela vai para todos os lados. Então essa point aqui é legal, eu gosto muito de usar atrás dos modelos, assim, porque ela ilumina também o fundo e ilumina o modelo com uma ring light, né, que é tipo aquela luz de contorno dele. Então isso é uma coisa bem legal. E também as pessoas esquecem esse rebatimento. Quando tem um programa com GI, igual esse aqui, né, que é iluminação global, tu não precisa trabalhar com luz de todos os lados. Tu pode botar um plane branco de um lado e ele vai rebater e vai criar como se fosse um reflexo de branco. E isso vai a sombra do teu modelo. Né? E sem ter que iluminar aqui, porque às vezes tu não pode iluminar aqui, porque, por exemplo, se tu tem um material muito reflexivo, ele vai ficar branco, ele vai estourar. Então tu pega e bota um rebatimento e ele já melhora 100% da coisa. E vamos lá pro outro arquivo lá. Deixa eu abrir deu umas travadinhas agora, Lucas, porque quando mexi o plano cagou legal ali. Peraí. Ei. Tá, mas cortou alguma coisa essencial aí? Gustavo, tu pode dizer pra gente ali se perdeu alguma informação. Perdeu alguma coisa aí, eu repito, não tem problema. Ó, é o seguinte... Não, nada essencial, podemos seguir então. Nada essencial, beleza, então. Eu vou lá pro arquivo da... Ó, fanart, fala fanart, bem-vindo. Fala, Wesley. Eita, olha aí. iPhone. Eu acho que... Esse aqui. Vrum, vrum, Fanache. Aí. Vrum, acabou, Fanache? Augusto Castelo, bem-vindo. Então, vrum, vrum, acabou. Tá. Estão vendo aí esse... Aí esse tá, moço. Deixa eu ver. Tá aparecendo. Tá. Eita, coisa linda. Esse trabalho aqui, né? Pra gente não repetir nada, eu exportei daquela maneira que eu falei, lá de dentro do coisa. E fiz... Você botou ele na escala correta? Botou ele na escala. Eu nem sei, sinceramente, se esse aqui tá na escala correta, porque ele é bem antigo, mas fala, tá assim. Não fala isso. Não vou atrás, eu não vou me desdizer aqui. O cara dá um mocemola, a galera, não tá, mas tá assim. Porque, sabe por que eu sei que tá? Porque tinha uma maçã aqui do lado e eu tirei. Toma. Eu fiz até um render, tá aqui a maçã, olha aí. Ah, ele fez mesmo. Carai, cadê? É aí, ó. Toma. Os haters de plantão. Não sei se a gente tem os haters, eu não vou dar esse gostinho pra vocês, cara. Talvez uma outra live, mas não nessa. Tá, seguinte. O modelo tá lindo, hein? Obrigado. Vindo de ti, nossa. Oh, que é isso, cara? Vou ficar... Daí, eu tive várias perguntas quando eu postei esse modelo no ArtStation. Como que ilumina, como que não sei o quê. E as pessoas acham que tá cheio de luz aqui, né? E não tá. Eu vou mostrar pra vocês aqui que, tipo, eu tenho literalmente aqui, ó. Os maiores erros da galera que começa a iluminar é que a galera sai tacando uma porrada de ponto de luz. Na verdade, você resolve com muito pouco, né? Assim, se você fizer da maneira inteligente, você faz... Deixa eu abrir aqui a câmera, tirar isso aqui da frente, tirar esses artefatinhos aqui e vou botar um render aqui, ó. Depois, então, pedir para vocês dissertarem um pouco do porquê, então, que usar muita luz não é legal, usar pouca é o ideal. Eu vou falar disso agora, porque eu acho que é muito importante. As pessoas acham que a luz é que deixa bonito, e não é. O que deixa bonito é a sombra. A gente tem que pensar que a gente, por exemplo, assim, uma escultura, ela só é escultura por causa da sombra, que tu consegue ver as partes mais escuras e tal. Se tu botar um monte de luz de vários lados, ele fica um negócio flat. Então, muita luz não é bom, sabe? Não é bom, nunca. Então, os volumes, né? Perde. Tanto que os pintores... Sim. O pessoal dando umas cutucadas no Wesley. Acho que tá tendo algum tipo de indiretas ali no chat. Pois é. E daí, assim, ó, por exemplo, os pintores antigos, eles faziam as pinturas deles baseadas em uma luz só, às vezes, sabe? Então, por isso que tem toda aquela dramaticidade, aquele negócio. Muita luz, esse negócio de, vou pintar com luz. Cara, isso tá errado. Não faz isso, entendeu? Não faz muito sentido fazer isso se tu não vai fazer, por exemplo, uma pós-produção, que tu vai recortar um pedacinho daqui, um pedacinho dali e montar uma imagem. Isso... o negócio é trabalhar com sombra. Quanto mais sombra, melhor. Tá certo que isso aqui é uma imagem bem iluminada? Mas ela tem bastante sombra, tem bastante contraste. Esses pretos aqui, da armadura dela, se tivesse um monte de luz, ia sumir tudo, sabe? Então, eu vou citar pra mim, assim, cada um tem um workflow de trabalhar, tá? Eu sei que o Felipe tem um, eu tenho outro, o Davidson tem outro. Mas eu começo sempre no preto 100% e olhe lá, sabe? Tipo, então eu vou desligar as luzes aqui, eu começo a trabalhar com isso aqui, sabe? Eu começo a trabalhar com preto 100% e a partir daqui... Então eu vou... Eita, travou, como é que eu fico olhando. Travou. Peraí. Tá, virou o Look of Social Prime. Eu... Galera, o Lucas deu uma travadinha de novo. A internet da Xuxa tá funcionando aí. O cara usa um notebook, a internet da Xuxa dá nisso. Tá falando direto de Cybertron. Daqui a pouco caiu o disjuntor. Por que tu não tá com render no CPU também, não? Acho que não. Não, tá na GPU. É porque o Blender ele usa um sistema que, mesmo que você bota ele calcula os dois ao mesmo tempo, né? Ele já usa sempre o CPU. Ele usa sempre o CPU. Acho que ele usa sempre o CPU também junto. Acho que na hora do render em si ele usa talvez só a GPU, mas eu acho que enquanto tá processando... Mas melhorou agora? Melhorou. Agora tá de boa. Melhorou. Tá, é que essa porra aqui, eu vou fazer o seguinte. Dá pra tentar fazer o que ele tá falando aí, ó. Desligar no system e desligar a CPU aqui. Exatamente. Mas acho que não vai dar resultado, tá? Não, porque ele vai usar mesmo assim. Foda-se, que o motor aqui que não quer usar. Eu vou usar, foda-se. Eu vou aos pouquinhos, bem devagarinho, tá? O Bezerra sugeriu aqui pra gente trazer o Wesley pras lives. A gente já fez uma live com ele, mas vamos fazer mais, pô. Vamos fazer mais lives aí, chamar a galera de novo. Até porque não ficou gravado, né? Né? É porque da outra vez ele sumiu, né? É, ele vai participar dessa vez. Ele ficou tímido. Vamos deixar ele mais à vontade. PC da Xuxa. Porra, antes foi assim, um dia vocês chamaram ele, talvez falaram de algum assunto aí, tem que botar quando for fazer a galera um live script também, que maneiro, né? Tá, vamos voltar. O Matheus Galiza já deixou uma pergunta pro futuro aqui, para daqui a pouco tu responder. Como você define a perspectiva ideal para a câmera? A gente vai tratar isso dele depois, imagina. Não, posso responder agora, porque como esse arquivo já tá com o modelo enquadrado numa câmera, é o seguinte, cara, é muito... eu vou dizer que é muito pessoal, mas tem um pouco de técnica. Por exemplo, a gente não trabalha com uma câmera que nem essa aqui, ó. A gente não vai pegar a câmera aqui, grande angular, tipo assim, 16, tipo lente de arquitetura, sabe? Porque daí o que acontece? Quando eu chegar perto do meu modelo, ela vai ficar extremamente distorcida. Parece uma estátua gigante. É, exato. Então, tipo assim, cara, se tu quiser criar essa... Tem que utilizar de forma muito consciente, assim, né, cara? Se você utilizar de forma ligeira, ela fica esquisita. Parece que ela tá fora de proporção. Exato. Se quiser criar essa sensação, beleza. Usa mesmo, sabe? Mas eu prefiro trabalhar com 50 pra cima e geralmente vou lá pra 80, 120 milímetros. Por aí. Sabe? Pra deixar o modelo mais... não sem perspectiva, mas com perspectiva só o suficiente para que o cara veja que aquele negócio é redondo. Se você botou o seu objeto na escala, se a escala do teu objeto estiver errado, já cagou, não importa a câmera que você está usando, que já está tudo completamente errado. Está tudo errado. Explica de novo a escala aí, Luca, pra galera. Ah, não, cara, não faz isso comigo. Até é legal dizer isso que tu falou, né? Que se tu fizer uma focal lente pequenininha, ela dá essa impressão de ser grande, né? E às vezes fica bacana quando tu quer fazer um render de detalhe, né? Tu quer aproximar ali do joelho, aproximar do rosto pra fazer um shot pra mostrar o detalhe. Daqui a pouco diminuir um pouquinho o focal lente pode ficar legal também, né? Agora pra apresentar a estátua como de longe, mostrar ela toda, tipo money shot, aí não é tão aconselhável fazer essa grande angular aí e fazer uma perspectiva mais suave, né? Pra ficar mais real com a visualização nossa do mundo real da peça, né? Não distorcer ela completamente. É, exato. É nessa câmera dela, original aqui, eu tô usando 80mm, tá? Então essa é uma câmera de 80mm, ela tem uma certa distorção, né? Para que eu possa ver, tipo assim, essa base não fique totalmente chapada e coisas assim. Mas acima de... Acrescentando ali, o Gustavo comentou que acima de 50 não distorce a visão da câmera? Não, não é que não distorce. Ela distorce, mas começa a diminuir a distorção. Entende? Tipo, é legal ver aquele chart. Deixa eu ver se eu acho aqui pra gente ver. Focal. Tem umas GIFs na uma imagem de uma cabeça que você... De uma essa mesmo que eu tô pegando aqui. Aí fica lá no 8 e numa 300mm, assim, como é que... Enquanto isso, o Jagans comentou ali que foi a live lá que o Wesley sumiu. Voltamos à escala. E o Carlos Carlos Cruz comentou... aliás, bem-vindo, Carlos Cruz. Bom tê-lo de volta. Eu tô estudando o render ultimamente, não peguei o começo, mas acho que essa live vai ajudar muito. Cara, essa live já está sendo gravada. Né? Certeza que depois que a gente fechar ela vai ficar salva no YouTube também. E caso não esteja salva, ou ela caia, a gente vai upar ela de novo, que a gente tá com todos os recursos agora em mãos. Ou caia. Se eu não me engano, nas minhas aulas de fotografia na faculdade, o 50 a 80mm que mais se aproxima à visão humana, se eu não me engano, do nosso olho mesmo, né? Entre 50 a 80mm de lente. É que nosso... como a gente tem muita visão periférica, ele é adaptável, né? A gente tem a gente tem o olho que começa... A gente consegue fazer foco, né? Isso já é meio óbvio, mas então, tipo, ele consegue mudar entre 50 a 80mm ali para ajustar. Então é isso aqui, ó. 350mm deixa completamente flat a cara da pessoa. A pessoa fica como se não tivesse perspectiva. E 19mm, 16mm são menores. Olha aqui como é que fica. Então, tipo, fica completamente distorcido. Some a orelha, né? Entende? Some a orelha. Então some tudo. Exato. A câmera de celular normalmente é assim, né? Vê se você consegue compartilhar esse link aí. Esse aqui, ó. É. Ó, essa é a mudança que tem. Essa é uma doença que a cabeça começa a inchar. Não, nada a ver. Olha lá, olha lá, muito maneiro. E trabalhando com produto, fotógrafo de produto geralmente não opta por dar muita distorção no produto. Então, por exemplo, a gente, quando vai fazer um produto, por exemplo, uma latinha de Red Bull, que seja, o cara vai fotografar ali com uma 120, 200, sabe? E pessoa também, nunca bota, tipo assim, por mais que às vezes o cenário seja uma grande angular, a pessoa sempre encaixa a pessoa com uma lente 50, 80, porque senão ela fica muito distorcida, né? Aí depois ela precisa até dar uma fakeada no pé, assim, para botar o pé apontando para baixo, ou deixar o pé apontando um pouquinho mais para cima, para encaixar um pouquinho mais na perspectiva da foto. Mas a pessoa que eles não querem distorcer, eles sempre usam uma lente entre 50 e 80. Então, se você tiver uma é tipo aquele modo de selfie do iPhone, não sei se modo retrato que tem. O que o modo retrato é? Ele é basicamente um crop da imagem total, e daí tu consegue enquadrar ali dentro, a pessoa fica com menos distorção para rosto. Então, as pessoas, eles supõem que tu vai tirar foto de rosto com o modo retrato. Então ele funciona dessa maneira, o cara fica com menos distorção naquele espaço de dentro de uma câmera maior, né? Porque a lente é a mesma, ele só transforma ali e cropa, né? Isso também tem na fotografia, que eles cropam o sensor da câmera para fazer outro tipo de foto. Mas também, se tiver um fotógrafo aí ou estiver falando bobagem, pode me corrigir também. O Michelzinho aqui perguntou, vocês usam algum padrão, tipo 80 para uma imagem geral da peça e 150 para close, algo assim? Cara, quase sempre eu uso 80, 85. É quase sempre. Não tem muito... Para geral ou para close? Ou para tudo? É para geral. Eu uso normalmente 80 para a estátua inteira, e depois uso 50 quando eu vou para os closes, assim, que eu quero trazer os outros shots em ser o money shot e os 360. Entendeu? Aí eu uso uma 50. A gente diminui, né? Não aumenta. É que assim, olha... Não aumenta, não. Eu posso falar sobre isso? Vocês estão me ouvindo direito aí? Estamos te interrompendo apenas. Tá, beleza. Não, pode continuar então. Sabe, às vezes eu uso também para peça toda os 85, mas para cabeça, né, o headshot, eu uso 50 ali. Sim. É que assim, ó, se a gente está pensando em realismo e fotografia, quanto mais de close, não tem como... Assim, depende, se tu quer... deixar um negócio que nem eu falei, uma latinha é uma coisa pequena, mas tu quer deixar ela sem angulação, tu vai usar uma lente 200 e vai lá longe, sabe, para tirar foto, porque a lente 200 é uma lente que tu precisa estar bem longe do teu foco. Mas se tu quer, por exemplo, assim, uma lente macro, é uma lente, a lente macro é uma lente 200, né, Felipe, ou 200 para cima, né? Eu tô errado? Sim. Mas tu quer simular um macro ali, tu não vai conseguir fazer com a lente 200, chegar perto ali do Blender, ele dá um problema ali, né? Então, eu acho que é melhor daí usar, por exemplo, uma lente angulada para pegar de pertinho, assim, sabe? Mas, cara, não... Essa parte da fotografia, assim, para macro, para coisa de perto, eu realmente não entendo, tá? Eu nunca trabalhei com isso. Então, eu uso sempre 80, 85, e daí quando chega na... Quando chega perto, assim, no máximo que eu faço é aumentar um pouquinho para uns 200 e tal, para ele ficar menos angulado, assim. Porque quanto mais perto chega do sujeito, mais ele cria angulação, né? Então, é mais ou menos isso. Só passando mais algumas perguntas aqui, ó. O Henrique falou que pode tirar foto assim agora. E o Gustavo falou que ele achava que a lente da visão humana era 55. Mas tá entre a gama, né? Não? É isso aí. Entre 50 e 80, né, que a gente falou. Entre 50 e 80. É que o olho humano não é um padrão, né? Ele varia o tamanho do olho, tem os problemas de visão também, então não é porque... A gente não vai ter... Quando você foca na a própria lente da câmera é baseada no olho humano, né? Então não é um valor fixo, e não é um valor fixo para todos os seres humanos, varia um pouquinho de pessoa para pessoa, mas é entre, como a gente falou, né, 50 e 80, é isso? Isso a gente sabe, mas dá um Google. Tem que dar um Googlezinho pra pegar. Um Googlezinho rápido. É que assim, ó, por isso que a maioria das câmeras que vende, assim, quando vende pra essa semi-profissional, essas coisas assim, vem com uma lente 18-55, que é tipo assim, 18 pra fazer uma foto mais angulada e 55 porque é uma foto um pouquinho mais chapada. E daí, a pessoa que quer ajustar esse tipo de, eu não tenho a lente 200, daí o cara vai lá e tira a foto um pouquinho mais de longe, um pouquinho mais de perto, e daí ele cropa a foto, sabe? Mas cara, essa parte de fotográfica, assim, eu não gosto de entrar muito, porque daqui a pouco aparece um fotógrafo aí e me desmente tudo que eu tô falando, e eu cantando aqui é do Blender, tá ligado? Sabe? Então, tipo assim, mas assim, tem bastante coisa... Pode falar. Não, conclui. Eu achei que tinha concluído. Não, é que tem bastante coisa que, assim, eu trabalhei com um estúdio de fotografia, o Felipe também, mas eu não era fotógrafo, né? Eu era o cara que tratava. Então, assim, meu entendimento é até intermediário, mas não chega a ser, tipo, se me entregar uma câmera na mão, velho, tu vai sair horrível na foto, sabe? Tipo, eu não vou saber fazer. Então, é mais ou menos isso. Eu tô dizendo só porque... Realmente pode ter alguém que entenda mais de fotografia e eu não garanto o meu. Sim. Para fechar, então, um pouquinho esse assunto, passar resumidamente aqui, então. Eu tô um pouco com o que o Felipe falou, eu gosto de usar um 80, um pouquinho mais, um pouquinho menos, para peça geral. E para um close eu gosto de baixar ali para 50, um pouco mais, um pouco menos, para ter um ângulo um pouco mais dramático, mais exagerado, para... mostrar um pouco de grandiosidade para a peça num ângulo de detalhe mais próximo, num close. O teu, Felipe, legal. Como é que é? É só uma somada que assim, é até legal quando você usa o ZDEP, que é o desfoque de lente, quando você bota uma 50, uma 40, aí é legal você usar, tipo assim, quero que você tá com o seu, por exemplo, a Mulher Maravilha tá segurando o laço. Você quer pegar uma câmera mais de baixo, que vai estar, tipo assim, você vai ver o laço, você vai ver um pouco do escudo das lanças e o rosto dela. E aí você quer um foco no, sei lá, de repente no rosto dela, né? Ou então no laço. Aí você consegue fazer com essas lentes, assim, quando você vai dar um close, você usa uma 40 e a 40 aumenta a intensidade dela com o ZDEP, né? Você tem o foco onde você quer e uma perda de foco onde você não quer mostrar tanto interesse, ou quer passar só um pouco menos, você tirar o interesse, né? E aí você usa esse efeito também. Daí assim, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Aqui no Blender a gente tem a câmera, né? Eu já respondo as perguntas do Caos ali, que eu vi que ele tem as perguntas, mas assim, ó, a gente tem a câmera aqui e eu tô com uma 80 aqui, né? A gente tá vendo aqui o resultado do 80, ela é basicamente tem um pouquinho de perspectiva. Digamos que eu vou colocar aqui 200, tá? O que acontece? Com a 200, ele tem esse negócio que ela aproxima a imagem e tu tem que se afastar do teu sujeito. Daí tem um negócio para que tu não mexa a câmera aqui, porque digamos que tu quer usar essa câmera para outras distâncias focais. Tu pode vir aqui em câmera e trocar o tamanho do sensor, que é um fake dele aqui. É uma gambiarra que tu pode... que tá fazendo. É uma gambiarra, que daí ele vai encaixar dentro daquele frame que eu já tinha, a imagem, ó. Então, por exemplo, assim, eu tinha uma imagem de 80mm antes, eu botar o sensor de 80 aqui e ele meio que encaixou ali mais ou menos da mesma maneira que estava antes, sabe? Então, isso aqui é literalmente uma gambiarra, que nem o Felipe falou. Não quero mudar a câmera de lugar, mas eu quero que botar 200 aqui e quero que a imagem encaixe dentro, daí eu faço essa gambiarra, ó. Tá vendo que o tamanho da câmera aqui, ela muda, ó. É aquilo que a gente falou, isso aí você está começando a mudar de escala real de alguma coisa para atingir um objetivo, é a mesma coisa do processamento de luz, né? Assim, é bom você se evitar, mas como a gente falou várias vezes, você precisa de uma gambiarra para resolver, trazer uma solução inteligente. Mais rápido, né? Eu sei que a gente está muito na parte teórica, técnica aqui, daí uma hora, talvez em outra live a gente pegue um material e comece do zero, assim, eu acho que dá para fazer também. Mas eu acho legal falar isso, porque isso aqui é o que cria a maior parte dos problemas das pessoas que estão tentando renderizar em qualquer renderizador. Mas o Blender tem isso aqui, eu tenho propriedade para falar, então, tipo, isso aqui vai salvar a vida de muita gente, sabe? Tipo, botar na escala certa, mexer a câmera certa, correta, sabe? Ó, porque agora eu deixei aqui, ó, tá vendo? Tudo é questão de escala. Eu botei no 80 de novo que eu tava aqui, e o sensor não tá no tamanho certo, né? Que ele sempre vem 32 aqui, ó. É, eu já tinha até mexido, ó. Ele tava um pouco menos. Então é isso aqui que tava na imagem. Ele não tem um preset, não? De uma câmera, tipo assim, uma full frame? Cara, não, ele não tem. Ele tem alguns add-ons que tu pode comprar que ele funciona tipo o Corona lá, sabe? Tipo, tu não consegue nem mexer no foco sem trocar o, tipo, a distância focal, sabe? Essas coisas assim, ele é travado como se fosse uma lente mesmo, sabe? Se tu botar a abertura X, a luz fica estourada, sabe? Tipo, se não tem essa informação, né? É bom às vezes você procurar até no Google. Assim, você vai usar você procura uma câmera, só qual é o tamanho do formato da lente, que aí o programa, como você falou, já deve vir ali com 50, uma coisa assim, não lembro qual é o valor, que você sabendo uma vez, cara, tu nunca mais vai precisar mudar basicamente, né? Você pode usar esse de uma lente e sair sempre desse padrão. E daí, tá, então vamos voltar um pouquinho pro shading aqui, pra iluminação, pra parar com essas paradas técnicas aí. Essa parte do negócio aqui tá entendida. Né? A parada preta, né? Que você começava com ela sempre completamente. Ah, exatamente. É. Talvez dê uma travadinha agora, mas eu acho que já melhorou o lance, tá? O preto é o seguinte, o preto é aqui, no environment, tá? A gente tem esse mundinho aqui, clica aqui, background e o RGB, isso aqui já vem de fábrica no Blender. Se não vier, ele vai estar escrito Nana aqui, que é quando a gente remove. Ele vai estar com... Ah, aqui ele já ficou com preto. Dá pra mudar aqui, ó. Mesmo, tá? E daí eu falei, eu deixo preto pra ir fazendo as minhas luzes, tá? Mas o que tem de errado em só deixar o preto ali? Porque nada é 100% preto, tá? E nada é 100% branco no mundo real, né? Tipo, então, assim, eu deixo preto para eu ver como é que estão os reflexos, mas depois eu dou uma subidinha aqui sempre, sabe? Não deixo 100% preto, porque isso é uma coisa que no final das coisas, ele vai somar e vai tirar o realismo da imagem. Né? Uma coisa que eu gosto de fazer, que é diferente um pouco do Lucas, eu não sei se você utiliza isso em algum momento, que às vezes eu gosto de começar a iluminação, que é ruim e bom, né? Com às vezes tudo cinza. Porque você acerta algumas coisas, mas depois você tem que configurar outras porque o metal está estourado. E às vezes seu fundo está muito preto. Então, às vezes isso é bom e às vezes isso é ruim, sacou? É. Porque assim, você começando já com o material, você já tem Você já sabe o que está estourando, né? O que não está. Se a gente tem eu particularmente trabalho assim. Se a gente tem pouco metálico na cena, eu particularmente trabalho com o cinza que vem no Blender aqui, sabe? Ele vem um cinzinha, né? E eu deixo esse cinzinha e vou metendo luz. Agora, se tem muito metálico, que nem tem aqui, eu baixo para eu poder ver os desenhos de reflexo e tudo mais, né? Então, o que acontece? Eu vou colocando as luzes aqui, né? E eu vou sempre tentando desenhar o modelo da melhor maneira possível. Só que daí entra o problema. Uma perguntinha rápida, tu começa colocando uma luz daqueles tipos lá, qual? A diária, spot, point? Cara, eu sempre priorizo as áreas, que são luzes mais próximas de luz de fotografia, né? Tá. Tipo assim, não tem por que eu iluminar um modelo que eu quero que o shot dele seja de estúdio com um sun, sabe? Não faz sentido. Entende? A não ser que você queira expor, quer falar que se a estátua, eu estou te mostrando ela como se fosse uma área externa, né? Do lado de fora de uma janela. Aí você utilizaria um sun, mas pô, basicamente, cara, um produto ele é iluminado no estúdio, então você está tentando trazer o mais próximo do que uma pessoa, como é que ela apresentaria o modelo, né? E eu vou responder agora, porque já é uma coisa que eu ia falar, a pergunta do Jonas. O Jonas perguntou, que tipo de HDRI você recomenda para estátua e qual a intensidade de usar? A minha resposta é nenhum. Tá? Por quê? Porque se tu quer que alguma coisa reflita no teu metal ou numa coisa assim, beleza, daí é proposital, tu escolhe o HDRI que tu queira melhor. Mas eu, particularmente, não trabalho com HDRI para iluminação. HDRI para dar reflexo, é para dar um detalhezinho aqui, um detalhezinho ali, mas não para iluminar, nunca para iluminar. Né? Tem HDRIs de estúdio, coisas que ficam bonitas assim? Tem. Mas é limitado, tu não consegue controlar a posição de uma luz no HDRI, tu não sabe, tu vai ter que ficar girando o HDRI, é engessado E daqui a pouco o teu modelo, assim, teu modelo pede uma composição de luz específica que não tem no, HDRI. É, né? E é aquele negócio, como a gente trabalhou com publicidade, eu e o Felipe e tal, cara, sempre tem um negocinho, assim, ah, aumenta um pouquinho essa luz aqui, e daí tu iluminou um negócio com HDRI, tu se ferrou, porque o cara vai fazer o quê? Como é que tu vai mexer numa luz só do HDRI? Se não foi tu que fez o HDRI, tu baixou pronto na internet, sabe? Então, não tem como. A HDRI é pra dar um detalhezinho, dá pra iluminar se for assim, ah, sei lá, um teaser, daí bota um HDRI lá que tem uma luz do lado de outra, mas... ou pra pegar reflexo, né? Eu discordo um pouco do Lucas, tá? Assim, mas eu acho que... Eu acho que funciona, o que ele tá falando é perfeito também, só que eu gosto de utilizar para criar um, tipo assim, de forma muito baixa, para os reflexos de metal principalmente, mas sempre uma parada abstrata. Mas eu uso sempre, e uso para iluminar também. Para iluminar como o rebatimento, trazer um pouquinho de luz, entendeu? Então, normalmente, cara, eu até utilizo um HDR um pouquinho mais abstrato, né? E utilizo ele para trazer um pouquinho de reflexo e trazer uma luz de preenchimento. Assim, às vezes é até uma das primeiras luzes que eu uso. Sabe? Mas é muito fácil. É só para não ficar preto, assim, é só para trazer um pouquinho de luz. É tipo um global light. O Jonatas falou assim: eu pensava que o HDR dava realismo. Ele dá. Ele pode. Se tu tá, por exemplo, fazendo. Não tem controle. Tá fazendo uma janela, uma coisa assim, precisa de um reflexo de rua, uma coisa assim. Isso realmente traz realismo para muita imagem. Só que o problema é, a gente é acostumado a ver aqueles caras que fazem look dev para filme. E daí tem um puta do HDR bonito e coisa assim. Mas ali é para setar o material para que ele funcione em qualquer HDR. Daí os caras ficam trocando de HDR ali. E, tipo, ele bota um HDR, sei lá, de estúdio, daí depois ele bota um HDR de rua, depois ele HDR coisa. E daí, não é que ele dá realismo, mas ele te ajuda a trazer realismo pro material. Porque daí tu tá setando o teu material baseado numa iluminação de mundo real que vai funcionar em várias situações, entendeu? Isso funciona muito para um jogo ou para um filme, né? Que o personagem vai passar por vários cenários e várias iluminações diferentes. Exatamente. Que não é o caso da estátua, né? Que é uma luz de estúdio fixa, você vai ser sempre a mesma e vai girar o modelo em torno da própria luz de estúdio, que não precisaria esse teste de milhões de HDR diferente. Mas assim, que nem o Felipe falou, quer trazer um que a gente chama de bafinho, quer trazer um bafinho da imagem ali, tipo, tem um reflexozinho ali que, porra, vai dar um ganho no olho, por exemplo, tem um olho brilhoso e vai pegar um reflexozinho, isso é muito válido. Só que iluminar uma imagem como um todo com HDRI eu acho bem complicado, bem difícil. Não vai ser a base da sua iluminação. Assim, nunca uma main light que vai ser essa área light. Mas o HDRI, eu acho que ele te ajuda tanto a iluminar quanto a trazer reflexo. E, tipo assim, em casos mais avançados, você pode até excluir o HDRI de algumas... Tipo assim, eu quero que meu HDRI funcione só nos objetos de metal. E, sabe, aí você fala, beleza, aí você funciona o HDRI só para os objetos de metal. Tanto para iluminar quanto para reflexo. Aí para concluir, então, desculpa, concluir. Pode... Não, é que dá para fazer isso que o Felipe tá falando, você tira ele ali, o HDRI não vai afetar o diffuse, ele vai afetar só o gloss, sabe, o specular, essas coisas assim, tem como fazer. Mas, de novo, são gambiarras que a gente faz, são artefatos que a gente usa, artifícios que a gente usa para que a imagem fique mais bonita, mas não necessariamente mais real, né? Então, é isso. Aí só para concluir então sobre HDRI, o Jagante perguntou ali se tem como modificar a intensidade só para dar um complemento. Tem, né? Lógico. Tem. Dá pra... Dentro do próprio Blender tem como modificar. Deixa eu colocar um HDRI aqui. Saturação, intensidade, né? Tem milhões de coisas. Ilumina um pouco a cena com HDRI e aumenta a intensidade. Eu botei aqui eu tirei todas as luzes e vou botar um HDRI. Quando a gente coloca o HDRI e não tem nenhuma imagem direcionada, ele fica esse rosa aqui no Blender, tá? Isso não é errado, isso é só pra mostrar que tá faltando ali um HDRI. Inclusive, até. Deixa eu só botar um HDRI aqui. Botar um... O Tony Thiago mandou ali, ó, gambiarra não, poxa, recurso técnico, tá certo. Recurso técnico. Boa. Boa noite, Eduardo, seja bem-vindo. Ó, eu botei um HDRI, mas daí tem um outro negócio do HDRI, que é um problema, não é um problema, mas assim, é uma limitação. Como a gente faz essas imagens, geralmente a gente cria esse fundo infinito que tem aqui, ele atrapalha o que recebe de informação de luz no teu modelo. Então, por exemplo, eu coloquei um HDR aqui, que tem duas luzes atrás, não pega nenhuma luz no meu modelo, porque as luzes estão atrás, elas estão lá no atrás do meu fundo, porque o HDRI ele é projetado numa esfera gigante, que a gente não vê. Deixa eu te fazer uma pergunta. Tem como você escolher somente o fundo do HDR? Esse fundo aqui não recebeu HDR? É. Cara, se tem, não sei. Acho que não é receber, é o HDR atravessar ele, né? É, então, ele não recebe o HDR. Ele, mas, na verdade, eu acho que não. Porque no Maya você tem a possibilidade, tipo assim, de fazer ele não receber a luz, só receber a sombra, que é legal também, né? Como você também não receber nem luz nem sombra, que aí, tipo assim, o objeto está encostado no chão, mas também nem isso, nem o objeto, a sombra do objeto no chão vai fazer, entendeu? Cara, não sei se tem, eu acho que porque o Blender agora tá implementando um lance de Light Linking lá, eu acho que é mais ligado com isso. De Blender aí que devem saber essa porra. Mas eu acho que não. Daí o que acontece aqui, ó, eu fiz o HDR, né, e eu botei um HDR que tem duas luzes no fundo, e ele não tá aparecendo aqui, porque eu não tenho, porque eu tenho esse limitador de luz ali que é o fundo, né, então... Daí o que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir lá nas configurações da HDR, daí botar um transform nele e girar a porra da HDR, entendeu? Porque daí ele começa a aparecer alguma luz pra frente, sabe? Ó. Isso aqui é a luz do HDR que eu tava querendo usar, sabe? E a intensidade dele. Oi? A intensidade dele. A intensidade tá aqui, ó. A intensidade é aqui, ó. Bota 0.2 aqui, ele diminui a intensidade do HDR. Melhor, ficou uma merda. Então voltamos, não vamos usar HDR. Exatamente, não vamos usar HDR, tá? Daí o que eu faço? Eu pego, deleto isso aqui, que nem eu faço com o cubinho inicial do Blender e não trabalho com HDR, entendeu? Tá? Como luz principal, né? Deixar claro também que como luz principal, se usa. Tá? Daí deixa eu voltar aqui na viewport, é o seguinte. E de novo, né? No caso de status, né? Se fosse outro objetivo, aí o HDR também. Eu já falei que discordo e ainda mostro exemplo aí que eu acho que tem como você conseguir coisas interessantes. Galera, a gente vai ter uma live que o Felipe vai ministrar pra gente e ele vai trazer o ponto de vista dele. Então ali a gente vai tratar. Amantes de HDR vão se sentir mais à vontade. Mas a questão não é nem ponto de vista, é questão de quem eu e o Felipe a gente já falou sobre isso e tal, o Felipe gosta de fazer um tipo de render, eu gosto de fazer outro tipo de render, sabe? Mas os dois renders são bonitos, não dá pra dizer que é ruim, sabe? Então, tipo, é só questão de os dois sabem as coisas técnicas e os dois fazem de maneiras completamente diferentes. Utilizam as técnicas de forma diferente, né? Na verdade, é uma escolha artística, não existe o certo ou errado, né? Arte relativa. Daí o Daí o que eu costumo fazer aqui, cara? Eu botei esse fundo bem comprido pelo seguinte, eu não quero que... Como essa imagem da Mulher Maravilha, ela tem todas essas coisas bem metálicas aqui, deixa eu esconder essa câmera para ver o porte aqui. Ela tem essas coisas bem metálicas, toda a roupa dela é bem metálica. Se eu deixar esse fundo aqui sem ser comprido assim, se eu tirar esse array aqui e esse outro aqui, ele começa a aparecer essa borda aqui, ó, e esta borda aqui nos metais, entende? Então eu não quero que isso aconteça, eu quero que o meu fundo seja literalmente infinito. Daí eu botei mais isso aqui, que é onde já não consegue pegar no reflexo, né? Então... fica melhor assim. O que eu costumo fazer? Eu costumo iluminar a minha cena com, que nem eu já falei, menor número de luzes possíveis, mas sempre uma luz de cada vez. Então, por exemplo, provavelmente eu criei, que elas não estão nomeadas aqui, isso é um erro, não façam isso, nomeiem na porra do seu arquivo as luzes, tá? Exato. View light. Então, exato. Main light, ring light. A minha main light é essa aqui. Ela é a luz que cria toda a sombra que eu gosto de ter e tudo mais. Então, assim, ela vai trazer o foco para o rosto do modelo, ela vai interferir aqui um pouco nos reflexos, ela não vai trazer informação aqui no escudo, sabe? Então, assim, essa é a minha primeira luz. Achei ela bonita, mexi ela um pouquinho e tal, né? Geralmente eu vou de cima aqui, ó, e vou tentando acertar o foco dela. E lembrando que como essa é uma luz que espalha, ela não necessariamente precisa estar virada para o modelo para pegar no modelo. Porque ela espalha. Daqui para frente, ela vai espalhar. Ela tem um foco, tá? E a gente pode mudar isso aqui no Blender mexendo nesse spread aqui da luz. Que daí quando eu mexo no spread da luz, deixa eu só fazer o seguinte aqui, ó. Quando eu diminuir o spread da luz, ela começa a virar um pontinho. Deixa eu botar aqui, ó. Só que quanto menor a tua fonte de luz, mais forte ela é. A gente tem que lembrar disso por causa do sol, por exemplo, né? Óbvio que o sol... Mas o sol é um pontinho muito pequeno e ele é uma fonte de luz muito forte. E é a mesma coisa para quase tudo, saca? Então, tipo assim, uma fonte de luz pequena geralmente faz sombra dura e geralmente é mais forte, né? Mais direcionada também, né? Então a gente bota aqui, ó. Eu vou deixar no CD80, né? Porque eu não quero mudar o que eu fiz já. Trabalhei com essa luz aqui. Essa luz pra mim tá legal? Eu desligo essa luz. Isso é um ponto importante, né? A main light já tem que deixar o render inicial muito bonito, né? Se tiver uma main light que não tá tão bonita ainda, ela precisa melhorar a posição dela e os valores dela, né? Acho que a main light ela tem que ser bonita já de cara, sem precisar de outra luz. Essa luz principal, se ela não tiver bonita, já tá errada, né? Se precisar de outra luz... E o ideal da main light é o seguinte. Se a tua main light tá tirando sombra e teu modelo tá completamente iluminado, ela tá totalmente errada. A main light frontal, é, por exemplo, uma luz muito frontal. E por que esse negócio do frontal é uma coisa que a gente tem que falar, que é o seguinte, ó, eu boto o frontal aqui. O que isso aqui lembra pra vocês? Não lembra aqueles ring light que as guriazinhas usam pra tirar foto no celular? É porque é exatamente isso. Aquela luz ali, ela é feita pra tirar detalhe da pele da pessoa. Então, por exemplo, as meninas usam aquilo pra, tipo, que ela seja uniformemente iluminada e não apareça detalhes. Por exemplo, assim, uma espinha ou uma pinta que ela tenha que ela não queira mostrar. Não aparece, mata total esse detalhe, sabe? Então isso aqui é um artifício que também se usa pra tirar fotinho de iPhone, sabe? Pra tirar defeito, né? Pra esconder os defeitos, né? Exatamente. Se sua estátua tiver feia e você quiser esconder os defeitos, você pode usar uma luz dela. Bota uma só de frente ali e acabou, tira um render, sabe? Eu só tiro o render assim. Ó, a gente tem uma menina ali que tá concordando, ó, então eu tô certo. Galera, só pra explicar ali, tá rolando um monte de pergunta bem da hora ali que a gente não tá respondendo ainda, porque eu acho que não é o momento mais pertinente, mas assim que chegar nos momentos ideais a gente vai respondendo as perguntas. Então pode ir mandando aí que tá bem legal a interação de vocês. Vou responder uma ali pro Eduardo. O Eduardo perguntou como é que faz pra colocar essa imagem em cima do shader. É um add-on pago. Eu paguei. Essa aí eu não vou conseguir te ajudar, não, meu velho. Mostra o problema que eu assim, ó. Foi esse aqui, se quiser, compra lá. Não, pode ajudar, cara, né? Se quiser comprar, mostra pra ele comprar também. Até porque não deve ser caro, né? Eu não sei o nome da Dom, peraí, deixa eu ver aqui. Se você usa o tempo inteiro, cara, pode ser. Deixa eu ver. Eu acho muito bom. É Dom. Deixa eu ver se eu acho o nome dele aqui, cara. Francisco Caetano curtindo muito a live, ó. Nos elogiou. Massa, cara. Legal. Muito obrigado, pô. Bom estar curtindo. Cara, fazer assim, ó. Quando acabar a live, eu vou passar o link pro Thiago e... eu colo lá. E ele vai colar lá. Tanto o do GoB quanto desse addon, porque eu não lembro nem o nome dele, na verdade, tá? Falando dos ângulos da câmera ali, o Fanart Wesley mandou que o Henrique tem que sair do planeta pra tirar foto da cabeça... perfeita da cabeça dele. A gente fica calado, porque quem a gente conhece o Wesley, a gente sabe que ele precisa também sair do planeta e tirar foto de outra coisa. Tem que usar uma lente de 1000 milímetros lá pra tirar foto. Isso, pra tirar foto de costa aí. O Jagante comentou sobre as paradas da escala ali, né? É legal que isso acaba... A galera acha que o problema sempre tá na luz, né? E aí, corrigindo essas coisas da escala ali, do tamanho da câmera e tal, acaba corrigindo muito mais erros do que ficar mexendo na luz, né? Esses são as partes técnicas que atrapalham o cara de fazer. Eu não sei como é que é em outros softwares, deve ter também essas tecnicalidades de o cara não colocar na coisa, mas assim, o que mais atrapalha também o render, que é o que a gente vai começar a falar agora, já tá falando, é excesso de luz. Sempre é excesso de luz. Então, assim, e isso é a coisa que a gente, que trabalha muito tempo com isso, mais vê. Excesso de luz. O cara atolou de luz e daí fica a mesma coisa que colocar uma luz de frente, que nem o Felipe falou ali. Coloca uma luz de frente que dá na mesma, colocar um monte de luz e já era, sabe? O Carlos Cruz perguntou se tu usa algo pra rebater a luz. A gente respondeu, mostrou isso antes, né? Mas Tu utiliza nos teus renders principais? Eu uso e tem um aqui, ó. Tá vendo? Tem um aqui que eu não tô conseguindo selecionar porque ele tá desselecionável aqui, ó. Invisível, né? É, ele tá aqui, ó. Ele é um plane que tá invisível pra câmera, mas não tá invisível pros reflexos. Reflexos, rebatimento de ele é um rebatimento, e se eu não me engano, esse rebatimento é até... não, ele é branco. Eu uso rebatimentos pretos e brancos, tá? Então, tipo assim, depende do que eu quero fazer. Né? Se você quer, trazer uma coisa mais escura, você bota um rebatimento preto. Se você quer clarear uma área que está muito escura, né, que está te incomodando, você bota um rebatimento mais preto. Exatamente. E você tem toda a gama de cinza para utilizar também, né? Não precisa só usar o preto e o branco. E tem uma... Deixa eu só salvar esse arquivo aqui do jeito que ele está agora, porque vai que, né? Vai que dá uma tela azul aqui. Mas é o seguinte, tem uma gambiarra no Blender que eu vou ensinar, mas vocês não fiquem fazendo essa merda, entendeu? Mas assim, ó, que é o seguinte... Eu vou botar outra luz aqui. Eu vou copiar essa luz principal que eu tenho aqui. O Gustavo perguntou rapidinho ali, ó, que usar uma plane para rebater é quase o mesmo que usar uma mesh light? Não. Sim. Sim e não, mas tu não tá colocando um emissor nela. Ela não pode ter um emissor, ela tem que ter um material normal, né? E para alguns renderizadores, eu sei que quanto mais fiel à vida real o renderizador é, tem umas diferenças. Por exemplo, se tu colocar um material bem metálico, como se fosse um espelho, ele vai rebater mais. Se tu bota um material mais difuso, como se fosse uma cartolina branca, ele rebate menos. Que é basicamente o mesmo que se faz no estúdio de fotografia, nessas coisas assim, sabe? Então, ó... O Gustavo tá curtindo a live, ele disse que não sabe nada de render. Mas sabe pra caralho de outras coisas aí que eu tô ligado. Tá na hora então de aprender. Até, Gustavo, mestre, se tiver mais informação que tu gostaria de ver ou uma outra opção de renderizador, a gente tem no canal ali, a gente já subiu uma playlist de lives no KeyShot, que também a gente trata uma opção de software para renderizar com outras informações. A gente também fala um pouquinho da parte técnica. Pode ser útil também, caso o Blender fique um pouquinho confuso, né, para quem tá iniciando ali. Tá, e daí o que eu tava falando aqui, que é o seguinte, a gente tem, às vezes não tem como fugir de colocar muita luz, tá? Assim, na medida do possível, a gente tem que evitar usar uma cacetada de luz. Mas não tem como fugir, e eu quero um detalhezinho aqui e ali, tem uma sacanagem que o Blender dá pra fazer aqui, que é o seguinte, botar a luz negativa. Aí tu bota aqui menos 0,1, porque é bem forte esse efeito. E ele tira a luz dos lugares, entendeu? Então eu vou botar ele aqui, ó. Nossa, que legal, velho. Que loucura isso aí, ó. Essa aqui ninguém sabia, né? Mas assim, eu vou botar menos 1 aqui. Só porque agora eu falei, ele não tá funcionando, esse filho da puta, ele vai fechar na minha cara. Salva. Ó, tá vendo? Botei menos 50 ali, botei um valor alto, né? Porque ele não é exato, porque que ele... Ele tira a luz, entendeu? Ele, tipo, um buraco negro, assim, ele chupa a luz do negócio, sabe? Isso dá pra usar pra algumas coisas, assim, tem um metalzinho aqui que tá brilhando uma coisa assim, bota a luz em cima ali, mas tem que ser bem pontual, porque ele começa a criar uma inversão de cores, tá? E não é nem legal botar isso aqui muito e usar isso, porque isso aqui pesa muito mais pro render do que fazer um cálculo normal. Então, não sei se vocês conseguem ver aqui... É louco, maneiro, mas realmente é uma parada, meu irmão. Porra, aí tu pegou toda a teoria de escala, parada, jogou tudo no escuro. Joguei fora. Jogou a luz negativa, meu irmão, caralho. Joguei fora, né? Buraco negro. Quero meter um buraco negro. Um buraco negro, né? Mas, cara, mas assim, ó. O que a gente quer? A gente sempre procura ter o melhor render, né? Então, tipo, se precisar fazer uma gambiarra aqui, uma gambiarra ali... A gente faz. Negro, você pode, né? Mas vocês veem aqui, ó, que ele começa a criar uma cor azul, assim, uma coisa no noise aqui. Isso aqui vai sair no render, tá? Então não dá pra usar isso aqui todo dia, isso aqui é uma coisa pra fazer uma gambiarra. Deixa eu só deletar essa porcaria aqui antes que exploda meu computador. Essa aí eu aprendi na marra. No erro, na verdade. Um erro que ficou... Que nem o Álvaro diz, né? Tem uns erros que o cara... Como é que é? Happy accident, né? Que o cara acaba encontrando. Bom, daí eu tava falando que a gente fez a main light. A main light, ela tem bastante sombra, né? Ela não é uma luz que ilumina tudo. Ela não é uma luz pra trazer todos os detalhes de uma vez só. E geralmente... Eu sei que já falaram aqui, a gente já falou em outras lives lá na Twitch, mas... A gente mora no Ocidente, tá? A gente tem uma ordem de leitura para as coisas. Nosso olho é acostumado a ler o livro do mesmo sentido sempre. A mesma coisa serve para a imagem. Então, tipo assim, se tu sempre vai gerar uma estranheza se fizer uma luz principal vindo da direita. Sempre vai, não adianta, sabe? Tipo, a não ser que teu foco todo esteja voltado para a direita, por exemplo, se essa minha personagem, toda a frente dela tivesse virada para a direita, eu não teria como fugir disso, sabe? Eu não posso iluminar o lado que eu não quero que as pessoas vejam. Mas a ordem de leitura que o nosso cérebro está acostumado já é da esquerda para a direita e de cima para baixo. Da esquerda para a direita e de cima para baixo. Então, tudo que a gente criar, a gente vai criar pensando nisso. É, luz da esquerda para a direita, de cima para baixo, sabe? Isso é uma coisa que, assim, ela é muito relativa, mas ao mesmo tempo ela dá muita diferença, sabe? E não é que nem os mangá lá que a gente tem que ler ao contrário, sabe? E estão me ouvindo ainda ou eu caí não, aqui? Não, tá. Não. Estamos atentos. Ah, tá, beleza. A galera ficou tão silenciosa que eu fiquei com medo. É que eu tô com a internet da Xuxa aqui, né, velho? Vocês têm que me avisar, porque volta e meia eu caio e eu não sei o que eu tô... se eu tô falando. Tá. Daí, eu vou desligar aqui e vou pra uma segunda luz. Que luz é essa aqui, tá? Essa aqui é uma luz de preenchimento. Pra que ela serve? Literalmente pra preencher. Ela não serve pra iluminar. É só pra trazer alguns detalhes pra que não fique totalmente na sombra o modelo. Então eu vou ligar ela junto com a outra. Ela... Vendo assim, parece que não mudou quase nada, sabe? Essa é a luz que eu gosto de usar, o HDR. Exatamente. Isso é exato. Pra mim, funciona também. Usar um HDR de luz de preenchimento é legal. Mas eu não gosto muito porque, por exemplo, aqui, como ela tem uns metais muito reflexivos, ia aparecer, sei lá, se o HDR de banheiro, ia aparecer uma banheira ali, né? É isso que eu tô falando. Por isso que eu vou pros HDRs mais abstratos. Sim. E aí eu consigo usando, porque tipo assim, esse aí talvez tenha uma rotação um pouco mais complicada, mas com um programa que tem uma rotação do HDR um pouco mais simples, você consegue ter, e você já tendo uma biblioteca de HDRs abstratos assim grandes, você traz alguns e vai testando, testa 2, 3 e você consegue achar tanto reflexos, né, quanto preenchimentos muito interessantes, assim, muito sutis e interessantes. O que... Se a galera baixa HDR e o HDR vem no formato XR ou .hdr, tu pode abrir no Photoshop, né, e dar um blur nele. Dá um blur enorme e ele não perde a propriedade HDR. Ele continua emitindo luz a partir daquilo ali, colocando coisa. Continua salvando em 32 bits. Exatamente, com 32 bits. Então, assim, dá pra fazer isso. Eu costumo fazer isso. Eu pego vários HDRs, eu não quero que apareçam detalhes, eu dou um blur e uso no programa. Só salvo de novo ali com outro nome e uso no programa. Funciona, é muito bom isso. E, bom, beleza, aqui é uma luz de preenchimento, né? A luz de preenchimento pode ser de frente, ela pode ser mais lateralizada, assim, porque ela não é uma luz que vai mudar o render, né? Ela não é uma luz que vai trazer nenhum detalhe novo, sabe? Então, se eu deixasse essa luz aqui, tava bom, sabe? Não faz diferença. Quase não fez diferença, sabe? Ela serve mais pra dar uma clareadinha na sombra, e às vezes dá até uma corzinha na sombra, né? Ela influencia mais a sombra. Exatamente, tanto que eu botei cor nela, né? Uhum. Eu botei um amarelinho, assim, porque pra enfatizar esses metais, assim, né? Metal mais, metalizado vermelho, metalizado mais amarelo. Ela não é muito legal quando pega no azul ali, porque começa a esverdear, mas daí, né? São escolhas. Eu vou desligar ela aqui e vou ligar a outra. A outra luz que eu botei é uma luz totalmente lateral, né? E também é uma... mas ela não é uma ring light, ela não é uma luz de contorno ainda, ela também é uma luz de fio. Desliga bem, Lucas, pra ver só ela também. Desligo. Ó, ela também é uma luz de fio, entende? Porque eu achei que só o fio dourado não tava ajudando 100% na ideia que eu queria, então eu botei mais um fio vindo daquele lado, porque ela ainda tava muito escura. Se a gente ligar só a main, ela praticamente aqui, ó, esse braço é totalmente na sombra. Então eu não quis manter isso, eu quis fazer essa luz para trazer aquele braço ali, trazer esse lado do escudo, né? Então trouxe todo o detalhe que eu queria mostrar dela, ó. Daí eu liguei aqui a outra, que eu até mudei de lugar aqui, mas não precisava. Ó, ela tava mais aqui assim, ó, para desenhar o coisa. E eu usei aqui, ó, para pegar nesses metais, lembra que eu falei do formato de luz? Para pegar nesses metais aqui de frente, eu usei uma luz quadrada, porque daí ele fica um filete de luz que corre assim, ó. Ele não vai ficar um ponto, um spot de luz, um redondo. E aqui eu usei um redondo porque ele não vai influenciar tanto, e quando ele chega aqui nessas coisas que são mais arredondadas, no seio dela e aqui no lado da cintura, ele vai ficar mais arredondadinho, e principalmente aqui, ó. Aqui tava aparecendo muito, né? Não. Então, tipo, aqui tava ficando um quadrado, se eu deixasse quadrado ali. Então eu fui lá e troquei por uma coisa. Isso tudo influencia, sabe? Então não é só pegar uma luz e ficar duplicando ela, mexendo e botando de um lado pro outro. Tem que pensar, assim, nos aspectos de como que a gente pode deixar melhor e mais agradável, sabe? A imagem. Daí eu botei aqui daí o que que... Tem várias abordagens para fazer isso. A minha ring light, né, a luz de contorno. Como é que eu fiz ela? Eu fiz ela com a point, que nem eu falei para vocês. Porque eu gosto que a point, ela aponta... tudo de trás, né? Exato, ela aponta para o fundo e ela aponta para o modelo. Se eu quisesse que só apontasse para o fundo e para o modelo fosse outra luz, eu faria o seguinte, eu botaria uma área apontada para o fundo, né? Uma área apontada para cá, e uma outra área ou um outro tipo de luz apontada para o modelo. Daí são controles diferentes que eu vou ter. Mas aqui eu achei que não precisava, daí eu coloquei uma point. Bem amarela, bem no fundo e bem forte. Né? De 300 watts. Que não, aqui eu botei meu Blender para trabalhar watts. A maioria dos Blenders eu acho que quando vem de fábrica está em watts. 300 watts não é uma coisa surreal, tá? Então, tipo assim, não é 8 milhões de watts, né? Que o cara morre queimado. Então... né? Então, assim, esse é o lance da escala que a gente tava falando antes, sabe? E daí aqui, ó, como trouxe inclusive a textura do fundo, porque esse fundo tem esse plane tem uma textura. Eu fiz uma UV, fiz uma textura para parecer um paninho de, sei lá, como é que se chama aquele veludinho, uma coisa assim, sabe? E daí, por fim, né, eu achei, tá legal, tá bonito, mas tem alguma coisinha ainda que não tá, sabe? Ainda lá, né? Que aqui tava muito escuro, aqui em cima, o cabelo ainda tinha uns detalhes muito escuros. Daí eu peguei e botei uma última luz, que é só pra trazer esses detalhes que eu tava sentindo falta, sabe? Porque se a gente tira essa última luz aqui, ela tá bem preta aqui, ó. Os metais aqui de cima do seio dela não aparecem, até um pouquinho nos braços, principalmente no cabelo. Eu fui lá e liguei mais uma luz, né? Uma luz é uma área também, uma área redonda, porque como eu não teria controle do que... Por exemplo, eu não ia colocar uma área para cada braço para ficar com aquele filetinho, coisa. Eu botei então uma redonda, porque no pior das hipóteses não vai ficar nenhuma quina aqui de reflexo, sabe? Então, tipo, eu botei uma luz redonda. E daí, cara, esse é o resultado aqui do render, né? Quem teve, ó, o fundo bem... Você usou o Cycles ou você usou Cycles. Cara, eu não costumo usar o Eevee, eu uso pra quando o meu computador não tá renderizando mais de jeito nenhum, sabe? Daí eu uso o Eevee, porque... e ele tem muita diferença de resultado de um para outro, ou você consegue transitar entre eles de forma bacana? Cara, eu posso colocar aqui, deixa eu só dar um pause aqui, deixa eu salvar, porque, né... Vai saber. E o Cycles é CPU, não é isso? Ou é GPU também? O Cycles é GPU e CPU, e o Eevee também, é os dois. Mas eles fazem... o que eles fazem diferente é a divisão das tarefas, tá ligado? Tipo, o Cycles, o problema do Cycles é que o Blender tem um negócio que é o seguinte. Para fazer render, ele coloca a mesh, ele coloca as texturas, ele coloca... quase tudo na memória da GPU. Então, se a GPU não tem memória suficiente, a minha tem 8 GB só. A minha placa, hoje, eu consigo fazer menos renders do que eu faria com a 1080 Ti, que era 11 GB, entende? A minha tem 8. Então, tipo, às vezes o Blender simplesmente não renderiza, mesmo a placa sendo muito mais forte. Sabe? Entendi, perfeito. Por causa de questão de memória. Já o Eevee ele vai fazer que nem um marmoset, sabe? Que ele é mais... ele não é um ray tracer, então, tipo, ele não faz o traço, mas ele usa a GPU, sabe? Então, tipo, ele é bem diferente o cálculo. Uma dúvida, Lucas. Então quer dizer que quanto mais memória na GPU é melhor para render? Não, não é melhor, mas é garantido que o render vai sair. É, ajuda, cara. É um mix, entendeu? Porque, tipo, hoje em dia você utiliza a memória para calcular a parte de geometria, textura, algumas coisas, e o processamento são os CUDA Core. Aí já é outro departamento, entendeu? Então, o negócio é você ter uma coisa alinhada à outra. Se você, a gente, para estátua, que gosta de utilizar bastante geometria, é bom ter bastante RAM na GPU, que você consegue trazer mais geometria para sua cena, entendeu? Ó, a Guione falou, minha placa renderiza tudo. Ele deve ter uma 3090 e tá de sacanagem com a gente. Ele tem uma 4090. Ó, Guione, deixa eu te falar uma parada. Duas ligadas em NVLink, né, meu irmão? Somando, sei lá, 120 de RAM parada. O Guione é muito humilde. Então, mas é justamente por isso, entendeu? Tipo assim, quanto mais memória, ele não tem essa limitação mais. Então ele vai demorar, porque assim, não criem essa coisa que uma 4090 renderiza muito mais rápido que uma 4060, então não é assim que funciona. Só que ela vai garantir que ela vai renderizar, porque ela tem espaço suficiente para colocar coisa na memória, sabe? Mas às vezes elas têm muito mais CUDA Core também, né? E se tiver, ela renderiza mais rápido. De fato, ela tem e ela renderiza mais rápido, mas não é um absurdo assim, vou comprar uma 4090 e o negócio vai cair de 2 horas para 3 minutos. Não é assim que funciona, sabe? É um negócio bem menos escalonado. Se cai de 2 horas para 45, meu irmão, em larga escala... faz diferença. É pro cara que trabalha ganhando dinheiro faz muita diferença. Com render, né? O turnzinho, né? Exato. O turnzinho que demora mais. Exatamente, faz diferença. Mas depois dessa do Eevee vs Cycles, vamos responder umas perguntinhas que tem uma... Acumulou um pouquinho ali. Vamos. Responde. Quer que eu leia? Faz a pergunta, pô. Não, vocês já fizeram a comparação do Eevee... Peraí, vocês já fizeram a comparação do Eevee e Cycles? Não, não fiz ainda. É isso que eu tava esperando. Mas eu posso responder primeiro a pergunta do Gustavo, que não vai... Posso responder as perguntas fazendo. Tá. Os materiais eu faço dentro do Blender com o Polypaint que vem do ZBrush. Mas não tem mais nada de informação além disso que vem do ZBrush pra cá. É a mesh e o Polypaint. Né? Tipo, eu faço a pinturinha lá, uso aqueles masks para criar um volume a mais lá no próprio ZBrush, trago aqui para dentro, é aqui que o material é feito. Não tem nada de material vindo do ZBrush. Mas isso é uma coisa específica, coisa específica das estátuas, né? Porque quando a gente faz o polypaint, a gente simula como se tivesse um pintor com o sprayzinho dele lá pintando a estátua. Para game e animação, aí tem que ter o processo de UV... textura, às vezes o material vai ajudar a colorir, vai ajudar a pintar o modelo, né? Então isso é mais por causa da estátua. Inclusive, é uma pena a gente não poder usar o Substance, né? Assim, se a gente conseguisse utilizar o Substance Painter com aliado a essa quantidade de geometria na nossa geometria final, cara, também ia ser maravilhoso, sem UV, às vezes, o objeto, né? Uma geometria muito pesada, sem UV, e você conseguir utilizar... o Substance. Ia só somar na qualidade. De novo, tentando não fugir do que um pintor poderia fazer na pintura real. Ô, Felipe. Oi. Eu tô, assim, tu falou sobre Substance aí. Cara, eu tô estudando várias pipelines aí de renderização e tudo mais ultimamente. Tô usando muito a Unreal 5 também. E, cara... Eu acho que tem muita gente que usa maneiras diferentes, mas eu vi o Marco Pluffo lá da Chaos Benson fazer esse processo também, com aquele sapinho lá que ele tá publicando no canal dele no YouTube, e eu já testei e funciona muito bem. Assim, você fazer 2 decimation para trabalhar no Substance. O Substance, ele tem aquela possibilidade de você criar o V automático. Um low e um high, né? Sim. Exato, sim. Trabalha com um decimation low e um decimation high. Já que muitas vezes para render, e o normal map ajuda muito com isso, o que detalhamento do normal map vai absorver muito. Então, assim, já que a gente vai fazer um negócio só para render e não vai ser a geometria final de fato que vai para a mão do cliente, né? Que isso vai ser outro arquivo, pode funcionar muito bem de você conseguir pintar no Substance e manter uma qualidade absurda, assim. Eu fiz teste lá e funcionou muito bem, cara. Porque o Decimation, ele mantém muita silhueta do modelo, né? E é uma coisa que a gente pede muito. Acho que deve chegar bem próximo, sim, com certeza. Com certeza. Você fazer um... E o eu acho que tem, tipo assim, você ganha na qualidade do render, mas eu fico um pouco só de medo de utilizar isso, porque você, na verdade, vai estar usando uma geometria com menos polígono para representar o seu produto final, não é isso? Porque isso, você vai usar um low para um high, né? E aí, o único medo disso, tipo assim, como você falou, você fica com a silhueta, assim, tudo muito próximo. mas é só de sei lá, assim, de não estar real ali. Mas eu entendi que funciona perfeito. Deve ser em relação a resultado é muito melhor, né? É isso aí. E a gente tem que levar em consideração também uma parada. Muitas vezes a gente trampa com clientes que não têm o entendimento do processo todo, tá? Então, por exemplo, assim, tu vai fazer um render que nem aquele do Marco Bluff lá. A gente costuma fazer aqui uns render bonitos e tal, o Felipe também, mais ainda, porque ele foca muito no detalhe, mas tem que, quando tu bota no Substance lá, que tem todos aqueles por exemplo, o roughnesszinho diferente com um noise em cima do metal, sabe? Cara, o cara que, pra estátua, o cara que vai fazer lá não consegue reproduzir isso na pintura. E daí tu tá criando um problema pra ti mesmo, porque daí tu manda pro cliente, o cara fala assim, tá, meu, mas não tá chegando lá, não tá ficando igual o que tu me mostrou aí na estátua, sabe? No render. Por isso que eu gosto de usar 100% o modelo que, tipo assim, o que eu tô usando pro render, cara, é o que eu vou entregar pra ele, que aí eu sei que, tipo assim, meu irmão, se ele não alcançar aquilo ali numa pintura, e eu até evito, eu até uso um pouco mais que o Lucas, como ele falou, ele não faz muita coisa no shader, lógico, ele faz no shader, mas ele não mexe muito na coloração no material. Eu uso uns curvatures, uma coisa de ambient occlusion, do material do programa, para trazer algumas informaçõezinhas, mas, de novo, nada que um pintor profissional também não consiga fazer na peça dele, porque a geometria tá lá, entendeu? Sim, sim. Não, a gente só fala assim quando fala em questão de cliente, porque a gente tá aqui para resolver o problema do cliente e tudo mais, mas às vezes tu tá criando um problema para ti, porque, por exemplo, tu faz um render super bonito lá, chega a peça final, vai pro mercado e tá muito diferente. E daí começa a criar problema pro teu cliente, que começa a refletir o problema pra ti. São coisas assim que o cara tem que pensar depois de muita coisa, sabe? Mas eu particularmente não gosto de inventar muito. O cara não chega lá, né? Exatamente. É tão bom que o cara não consegue reproduzir. E daí, cara, daí é um problema. O Jaganche aqui, ele trouxe uma complementação que o Gustavo perguntou. Ele falou que a pergunta dele foi interessante, que uma vez ele fez um render e achou feio. E depois mostraram que a pintura do ZBrush interferiu muito no resultado. Depois de repintar, ficou muito melhor. Eu já gancho. As coisas que a gente mais vê hoje em dia é pintura flat nessas imagens de estátua que saem no ArtStation. Flat que eu digo assim, é uma cor pro casaquinho, uma cor pra calça, uma cor não sei o que. Cara, não pintou nem a sombrinha, não pintou uma variação de tom. Uma variação de tom, sabe? Pele tem variação de tom, mesmo que seja anime, sabe? Exatamente. Exatamente, isso aí é muito importante, cara. E isso dá, por exemplo, assim, se tu pega uma pele que tem uma cor só e tu coloca o teu shader lá de subsurface, cara, ele vai ficar infinitamente pior do que se tu pintar uma na pontinha da orelha, tu pintar um laranjinha, tu pintar um vermelhinho na ponta do nariz, sabe, pintar o cantinho da boca. Tudo isso é muita questão de detalhe, sabe? É muito somar, sempre somar, porque no final, quando tu soma todas aquelas pequenas coisas, fica um pacote grande, sabe, de coisa boa. Tem outra pergunta aqui que o Eduardo fez mais cedo, se essas posições de luz são meio padronizadas ou muda muito entre uma cena e outra. Cara, pra mim muda muito entre uma cena e outra, tá? Eu até posso mostrar eu vou mostrar um trabalho aqui que não saiu ainda, mas que é o seguinte, deixa eu abrir aqui uma outra janela pra não mostrar demais também. Cara, pra mim muda muito porque eu sempre faço uma luz para cada trabalho. Eu começo do zero sempre, tá? Eu não gosto de usar cena preset, né? Eu até tenho as minhas cenas que eu faço look dev, essas coisas assim, mas só para saber se o material vai funcionar de uma para outra, assim. Se eu botar um HDR aqui e não iluminar com mais nada, vai funcionar, sabe? Mas eu costumo fazer sempre do zero, então só muda bastante. Rapidinho, te mostrar um exemplo de uma pintura boa e uma pintura flat. Olha a diferença que deu para a estátua. Exatamente. Se é eu não a mesma me engano, coisa no render. Se eu não me engano, a da esquerda foi o que a galera recebeu de produto, né? Que veio da fábrica. Exatamente. E na direita passaram para o Master Painter. Olha como ele colocou até umas pintinhas aqui na pele dela, deixou a pele mais fofa, mais realista, variação de tom vermelho para amarelo, para verde, roxo, enfim. Fica muito mais viva a peça, né? Então, É muito importante. Sujeira, de repente, a própria sujeira no metal, né? No cabelo, você ganha exatamente, em todas as áreas. Né? Maquiagem. Tem o processo do escultor, que é a nossa etapa, que ela é muito importante. E depois tem outro processo artístico que também é muito importante, que é do Master Painter, né? Que aí ele vai fazer a pintura do protótipo, que vai setar como é que a fábrica tem que pintar. Então a gente tenta se emular, tenta simular essa pintura que o Master Painter faz para sugerir até para ele como é que ele pode fazer a pintura e deixar o melhor possível, né? E tem clientes também que não conseguem ter um Master Painter na sua produção e acabam passando o render para a fábrica tentar copiar. Então, olha como é importante o render já ter uma ideia de pintura legal aí. E complementar o que o Thiago falou, que assim, ó, via de regra, e por isso que é tão importante estudar outras áreas da nossa profissão, que é o seguinte, via de regra, quase tudo que tu faz na vida real vai funcionar dentro de um renderizador, tá? Então, assim... esse negocinho da pintura, por exemplo, pintura metálica basicamente se faz da mesma maneira que se faz, sei lá, uma pintura metálica na vida real, entende? A pintura metálica tem camadas e bases, né? Tipo, ele tem a base de cor, depois ela tem a base de reflexo, e daí tem a pintura que tem por exemplo, a pintura de carpente, que é de carro, ela tem uma base de verniz ali, de cera por cima. Tudo isso é reproduzível no 3D. E quanto mais tu reproduz esses aspectos, mais real fica. Então, assim, não é... Eu sei que pra muita gente, assim, eu quero renderizar o meu trabalho, vou aprender aqui, vou ver um tutorialzinho. Isso é show, beleza. Só que quanto mais tu souber... E às vezes o cara fala assim, cultura inútil. Não é. Quanto mais tu souber de cada coisinha que tu tá fazendo, melhor fica o render. Eu garanto isso, sabe? Exato, ninguém diz que é fácil. A pergunta do Eduardo já foi? Eu acho que eu acabei também cortando um pouco ela. Das posições das luzes padronizadas, ou se muda de uma cena para outra. Então, eu respondi que para mim, eu faço coisa, mas... Alô? Alô, Lucas? Cortou. Mas... Ih, foi embora. Tela azul? Tomara que não. Tava tão bonito. O PC do Lucas crashou! Mas, sim, puta, foi no Mas ainda, né? Mas... mas o que ele tá falando é correto, assim. Eu tenho até um problema que eu, às vezes, começo com uma luz nova, mas eu sempre termino com uma luz parecida com a luz que eu sempre gosto, né? Sim, tu segue um padrão aí, de vez em quando, eu até me forço a falar, caralho, meu irmão, porra, muda essa porra. Mas eu começo tudo do zero e aí eu vou pra aquela tendência... de caralho, beleza, uma luz por cima para dar o drama, né, meu irmão? Uma ring light por trás para trazer o contraste da onde está vindo minha luz. Eu até mudo um pouco a posição, mas eu acho que tem um roteiro ali que funciona muito bem e que às vezes tipo assim, você segue e funciona, mas você fica com aquela mesma carinha o tempo inteiro, né? Então não acho que ele esteja errado de começar sempre uma luz do zero, que ele vai conseguir resultados diferentes e vai trabalhar de forma criativa mais aberta, né? Eu parto da teoria de que cada estátua pede por uma composição específica de luz. Então, para mim, cada peça tem a sua composição diferente de luz. A main light pode estar numa posição diferente, um pouco mais alta, um pouco mais baixa. Então, eu sou um pouco... não gosto muito de utilizar um preset de luz já pronto, com todas as luzes no lugar já pronta, com a estátua ali, tá pronto, né? Muda um pouquinho de posição. Porque isso me influencia muito, né? Eu acabo ficando meio preso ao que já tinha feito. Então, começando do zero, pra mim, é tipo resetar o cérebro, poder repensar bem a luz, sem influência de outra cena já montada, né? Então, eu prefiro assim. Tá, voltei, vocês estão me ouvindo agora? Ouvindo e te vendo. Eita, vamos voltou. E aí? Voltei. Pode falar, vai. Pode falar, Ana. Eu vou falar com o Zenomini também, Zenomini, porque eu acho que cada peça tem sua cena, tem sua iluminação, tem seu drama também, né? Isso. Eu acho que cada personagem tem uma luz ali pra você criar um drama, uma parada diferente. Até também a quantidade de material que o personagem vai ter. O personagem vai ter armadura, então se vai ter mais metal, a iluminação também tem que ser diferente pro personagem que não tem metal na composição. Isso aí. Posso só completar isso aí, que assim, eu não sei se vocês falaram enquanto eu tava fora, né, mas a luz é feita para contar uma história, entende? Então, tipo, ela também faz parte do storytelling. Então, que nem vocês falaram, tipo, por exemplo, tem um personagem muito dark, muito coisa assim, tu não vai pegar e botar, tipo, parece um circo da Xuxa atrás dele, iluminado, sabe? Né, meu irmão? Tu vai fazer um Venom e vai fazendo uma cena claríssima, por mais que ele seja preto, cheio de corzinha e tudo mais, tu faz uma parada bem... Senão não vai dar pra ficar vendo ele, né? Exatamente. Caralho. Puta merda. Nossa senhora, meu Deus. Aqui tem umas perguntas um pouco mais avançadas, não sei se a gente já pode tratar disso. Eu tô compartilhando minha tela aí, meu. Não sei se porque caiu. A gente tá vendo já. Tá vendo? Não, aqui pra mim tá The Stream Has Ended. Ah, tá, foi. Tá. Vocês chegaram a ver ali, porque eu tinha colocado o Eevee e o Cycles, né? Tipo, sim, ele dá uma diferencinha. Eu posso colocar de novo aqui, mas... Coloca. É importante destacar que não fica bem pior, né? Claramente fica pior o Eevee, mas é porque a configuração foi feita dos Cycles. Então, se tu quiser usar o Eevee, não é um problema, mas a configuração, a posição, a intensidade das luzes tem que ser outra. Tu vai ter diferenças. Deixa eu mostrar uma coisinha. Mostra aí, mostra aí. Que é o seguinte, muita gente não sabe, mas no Blender, quando a gente está configurando o material, tem a opção de tu fazer o mesmo material de maneiras diferentes para os Cycles e pro que não tem material, nem peça nenhuma selecionada, para os Cycles e pro Eevee, entende? Então aqui eu tenho um material que está setado para All, mas eu poderia colocar ele para Cycles. E dentro do mesmo material aqui, fazer uma segunda setagem, tipo, digamos aqui, setar ele aqui, ó, normal. Vou botar aqui, como tá? Ó, tá vendo que ele sumiu aqui na viewport, porque ele tá só pro Cycles. E daí eu duplico isso aqui, ligo ele aqui no Surface e ligo no Eevee, tá? Então esse aqui é a setagem do Eevee. Então são materiais diferentes, setagens diferentes dentro do mesmo material, e daí aqui eu posso ajustar. Então eu não preciso criar outro material para aqui, sabe? Outro slot de material para a mesma peça. Uhum. Eu posso colocar duas setagens diferentes, então quando eu troco o renderizador, ele vai se comportar de maneira diferente e eu posso fazer esse ajuste ali, pelo menos para dar uma enganada, sabe? Sim. Então, mas isso aqui pouca gente sabe fazer. Exige um ajuste, com certeza. Porque o Eevee, por padrão, ele não tem um rebatimento e uma GI boa. Ele tem ali um fake, ele tem um bake de GI ali que ele consegue fazer. Dá para colocar um HDR e fazer um cube map, aqueles que ele vai projetar o HDR num cubo ou numa esfera em volta do modelo. E vai ter uma GI, mas ele não é a mesma qualidade de rebatimento que tem no Cycles. Não tem como, porque ele faz 1, 2 passes de rebatimento e olha lá, ele não vai fazer que nem o Cycles, sabe? Então, é isso. Sim, pode crer. Aí o Carl Zicros perguntou ali uma coisinha um pouco mais de finaleira, né? Quanto seria uma quantidade boa de samples boa? Cara, depende. Daí eu vou falar o seguinte, que eu tenho de experiência porque eu faço alguns trabalhos para publicidade que exigem renders muito grandes. E o que acontece? Quanto maior o render, menos samples a gente precisa, porque o teu renderizador, o teu bucket ali do renderizador, ele vai calcular uma área muito menor, com muito menos detalhe. Então, por exemplo, assim, eu faço um render de 20 mil de largura. Eu posso usar 64, 32 samples, às vezes até 16, que ele vai sair a mesma quantidade de detalhe se eu botar 1024, porque ele vai calcular um espaço tão pequeno que ali vai ser suficiente para calcular o cast noise e coisa assim, sabe? Então, depende do tamanho da tua imagem. Se quer mais detalhe numa imagem menor, por exemplo, uma imagem de, digamos, 1980 por 1980. Daí eu colocaria, depende. Tem muito metal, tem que colocar mais samples. Tem aquele denoise do Blender? Tem. Mas o denoise tem que saber usar. Perigoso, né? Porque senão, perigoso. Ele é muito perigoso, porque ele tira muito detalhe. Eu, até hoje, não encontrei uma setagem de denoise que seja melhor do que usar samples. Então eu prefiro usar muito sample e não usar o denoise. E esperar o tempo, né, cara? Até porque o nosso trabalho, às vezes, não tem uma necessidade de uma pressa tão, tipo assim, caralho, tem que ser zilhões de renders para amanhã. Não, você consegue trabalhar e fazer os renders, então deixa ele limpar e pronto. E aconteceu uma coisa muito ruim com essa... É ruim, mas é boa, sabe? Que é com essas placas RTX, essas coisas assim que vieram agora, com a GTX também, lá na época da GTX, que diminuiu muito o tempo de render, principalmente nos renderizadores tipo Blender, o Redshift, e daí a galera acostumou com essa porra. E, cara, não é assim. Antigamente a gente fazia render de 40, 50 horas, entende? Pra uma imagem. E daí, hoje a galera quer, em 1 minuto já tá demorando e o cara quer diminuir pra conseguir uma imagem de 30 segundos, sabe? 40 horas, e o cliente pede alteração. Oi? 40 horas e o cliente pede uma alteração. É, mas é assim que funciona. Cara, a publicidade pior, é isso aí, meu. O pior não é nem isso. Às vezes é quando é 40 horas e de repente dá um crash. E, meu irmão... e a entrega era do dia seguinte, e, meu irmão, e aí, faz o quê? Faz como? Chora. Mas assim, ó, eu vou responder a pergunta dele mais especificamente, objetivamente, que é o seguinte. Tem que testar no teu trabalho. E como é que a gente testa? Primeiro, faz todo o teu look dev ali, define todo o teu material, né? Lá no Cycles, principalmente, né? Se vai usar o Cycles. Porque os samples do Eevee é uma coisa assim que só serve para demorar mais, assim, um troço que não ajuda muito. Faz toda a setagem do material e daí tu pega uma área muito difícil do teu trabalho. Por exemplo, assim, aqui tá cheio de reflexo. Eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou fazer um Ctrl B, que eu vou definir o border, né? Do render ali, e eu vou pegar e botar no tamanho final isso aqui para renderizar, e vou ver, e vou botar assim, vou botar primeiro 32 samples. Pergunta rapidinho, ver, tá tu desconfigurou o canvas que vai renderizar, ou tu só fez um recorte do canvas? Não, só fiz um recorte do canvas, o canvas tá aqui ainda. Tu só escondeu, entende? Então, o modelo ali. Exato. Não tem nada... ele vai renderizar... É o render region, que eles chamam, né? Region. E daí eu coloco ali 32 samples. E daí, 32 samples saiu com muito noise. Daí eu vou aumentar para 100. Daí com 100, saiu com um pouco noise, mas ainda tem noise. Daí eu boto 200. Daí 200 eu fico olhando o render, e daí chegou lá com 150 já não tem mais noise. Então eu não preciso colocar 200, eu boto 150. Para a imagem inteira. Sabe? Então, assim, tem que ter também essas nuances, assim, o cara tem que pegar e ficar testando, não é só botar um render ali, vai sair, vai ficar bonito. Não, infelizmente não é assim que funciona. É, gostaria que fosse, mas não é. Ainda não é. Ainda não é. Ele perguntou também se a gente... Ah, tem mais alguma coisa? Não. Tá, não, então isso, ele... eu ia continuar enrolando. Tá. Ele perguntou se tem alguma dica para renderizar poderes. Acho que... Cara, a minha dica é usar referência, porque, por exemplo, assim, não tem muito, não tem assim, poderizer ali, sabe? Tu faz um poder, sabe? Então, por exemplo, depende, poder do quê? A tua estátua é uma estátua ou é um poder de um real time? Porque se for estátua, geralmente eles fazem um poderzinho de acrílico. Daí tu tem que ver como é que é esse acrílico, se ele é muito fosco, se ele é muito... ele tem bastante roughness, sabe? Tem todo esse tipo de coisa. Então, usa a referência e... Mas não tem nenhuma uma coisa assim, olha, esse jeito aqui é o jeito certo de fazer, sabe? Não tem isso. Então, é usar a referência, saber o que tá fazendo, porque isso é uma coisa que eu falei lá no começo da live, que é o seguinte... tem que saber um pouco do que tá fazendo, não é só pegar e chegar e mexer nesses sliderzinhos aqui, sabe? Por exemplo, é saber que, por exemplo, não existe material que é 50% metálico. Não existe, sabe? Isso aqui tá aqui para outra função. Essa slider que tem aqui de graduação do metallic, sabe? Que é quando a gente liga um mapa, ou, por exemplo, quando a gente tem um material que está oxidando. Elas são as únicas opções que o metal tem menos metal do que 100%, sabe? Ou ele é 100% metal. Tem sujeira na frente do metal, né? Você pode botar um mapa para... Então, tipo assim, você liga um mapa aqui. Sujeira na frente do metal e não deixa ele refletir da maneira correta. E daí ele vai começar assim, digamos que a gente tem um metal inteiro, né, uma superfície metálica, e daí ele começa a ter sujeira em cima, que nem o Felipe falou. Você coloca um mapa de sujeira ali em cima, e o mapa não vai desligar o metal, mas ele vai começar a tapar a propriedade metálica dali. Isso sim, beleza, mas não tem como chegar aqui e dizer assim, eu acho bonito 1.5 de metálico, isso aqui tá errado. Não existe, em absolutamente hipótese alguma, entendeu? Ou tem metal, não tem, ou não é isso metal. Aqui o metálico. Ou o material é dielétrico, ele é, sabe? Então, tipo, só tem essas duas opções. Então, saber um pouco do que tá fazendo é interessante. Por exemplo, roughness, fica mexendo no roughness lá, mas daí não mexe no IOR, não sabe o que é o IOR. Então, cara, não sabe o que é IOR, o roughness já não vai funcionar direito, sabe? Tipo, quando o material é transparente. Então, são coisas assim que o cara tem que ter um pouquinho de além do que só mexer os sliderzinhos ali, sabe? É a mesma coisa do specular. Isso aqui é um erro que muita gente comete aqui no Blender. Eu vou falar pro Blender, tá? Eu não sei como é que é pro outro software. Esse material feito do Blender aqui, ele é um material que, dentro dele, ele é como se fosse um grupo. Ele tem várias coisas que se autorregulam aqui para que ele seja um material PBR, que se chama, né? Que é um material Physically Based Render, né? Que ele é baseado na física real das coisas, como ela funciona. Então, se tu não tem mapa nenhum conectado aqui, nesse specular aqui, e tu mexe nesse specular, cara, não, sabe? Tá errado, porque não é o specular que muda. Muda aqui o roughness, muda aqui o sheen, o clear coat, coisa assim. O specular é travado. A não ser que tu tenha um mapa de specular que vai dizer para esse shader aqui que o specular não funciona assim. O specular, quando ele tá anulado ou quando ele tá junto com o mapa de roughness, ele funciona de um jeito, beleza, daí funciona, mas não tem que mexer no specular, sabe? Tipo, subsurface, é a mesma coisa, sabe? Tem que saber quanto... Tem muitos slides aí que eu mexo, mas não muda nada. E... É exatamente isso, cara. Muito, muito complicado fazer um materialzinho de acrílico. Isso pode dar de exemplo, então? Caso queira usar um acrílico para representar um poder. Cara, não. A probabilidade de crashar é grande. Só deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu botar uma bola aqui. Vou botar uma bola aqui. Então, vou botar um icosphere aqui. Deixa eu só eliminar essa janela aqui. Eliminei a janela errada. Ops, acontece também. É BIOS, né? É, botar o icosphere. Vou apertar Ctrl 2 aqui, que ele vai botar 2 níveis de subdivisão, e vou dar um Shade Smooth aqui, que é só para ele ficar lisinho. E vou tirar essa bola de dentro da coisa da Wonder Woman aqui, ó. Deixa eu botar uma nova coleção, bola, tá? E vou desligar ela, porque senão vai ficar bem pesadinho aqui pra gente. Tá. Tirar uma dúvida, se fosse usar SSS, qual é o tamanho ideal? Qual seria o tamanho ideal para o modelo? Michel, não tem tamanho ideal, cara. Vai depender do modelo, porque ele é dependente de modelo. O SSS, ele funciona por raio, né? Então, ele é dependente do tamanho do teu modelo, cara. Não tem como te responder isso, porque... Tipo assim, se tu tem a cabeça tamanho real, por isso que a gente falou, né? De escala real das coisas. O SSS, se tu botar a setagem real ali, ele vai funcionar perfeito, vai ficar igual o SSS de uma pele de uma pessoa. Tem até um cara que fez no YouTube, se vocês procurarem depois, ele se chama Richard Yot, Y-O-T. Ele faz um negócio para medir o SSS da pele, que ele bota uma lanterna na pele e mede quanto de luz entra na pele. E, cara, dá certinho, sabe? Dá certinho. Ele bota depois no renderizador e fica perfeito, igual. Então não tem muito como fazer ficar... exato pelo tamanho do modelo, sabe? Não sei se isso responde a pergunta. Tá, vou fazer o materialzinho aqui. Vou botar um material novo aqui. Vou botar o nome acrílico. Pra gente... Tá. Deixa eu fazer o seguinte, ó. Também trabalhar smart, que a gente chama, né? Trabalhar esperto. Não tem porque eu ficar vendo toda a cena aqui, né? Com tudo aqui pra setar um material. Faz aquele Ctrl B que eu falei. E bota só a bola aqui, pra gente ver só a bola e a placa de vídeo não ficar calculando todo o resto, tá? E quando vocês ficam no silêncio aí, fala alguma coisa só pra eu saber que vocês estão... que eu não caí. Tá on, irmão. Tá on, irmão. Continua aí. Pai tá on, vai. O pai tá on, velho. Tá. Daí é o seguinte, o que é um acrílico? O acrílico, ele tem as mesmas propriedades de um vidro, certo? Então ele tem que ser transparente. Tá? Então a primeira coisa é, ele tem o transmission, aqui transparency aqui no Blender, ele é o alpha. Hoje eles trocaram o nome para alpha, tá? Mas antes era transparency aqui, que se chama. Então assim, ele tem transmission, que essa propriedade de transparência de vidro, e o transparency é para um alpha, por exemplo, quanto de transparência tem o plane com um degradê, sabe? Então a gente vai botar aqui no talo 100% de transmission. Ah, por que ficou preto? Tá? Eu não gosto de trabalhar, como eu falei, a gente falou antes, eu não gosto de trabalhar com material ali, eu gosto de trabalhar com o node, né? Então eu vou aqui no shader. Tá? Por que ficou preto? Porque lá na minha cena, ó, aqui nessa TVzinha aqui, eu não tenho nenhum um path de transmission. Ele tá zero, ele não tá calculando. Isso na configuração do render, né? Não do material. Na configuração do render, exatamente. Isso aqui depende... Agora, ele já vem padrão, ele vem padrão desligado? Não, não. O Blender não vem padrão desligado. O meu tá desligado. Ele vem... Entendi. É. O meu tá desligado por quê? Porque essa cena que eu tava fazendo não tem transmission. E o que que acontece? Ele renderiza mais rápido se eu desligar, porque ele não tá calculando aquele aspecto ali. Então, eu desligo propositalmente para que ele nem chegue a pensar em calcular um transmission, porque não tem, né? Então, eu vou ligar aqui um transmission. Só que daí o que que acontece? Todos esses quatro sliders aqui, ó, eles são referentes a esse primeiro aqui, que é o total. Só esse aqui que é independente, o do transparent. Então, o que acontece? Se eu botar aqui 8 no transmission, ele tá em 4 e a gente não sabe. Entende? Porque ele tá sendo capado por esse total aqui. Então, o que que acontece? Ou eu boto 4 aqui, ou eu boto 8 aqui e 8 aqui. Opa, botei 9, 8. 9, 8. 8 aqui. Tá, agora ele tá calculando 8 paths de bounces, né? No caso, de rebatimentos de transmission. E por que que ele tá com esse aspecto aqui que ele parece opaco, né? É opaco. Porque eu não mexi em nenhum dos outros aspectos aqui ainda. De roughness e coisa assim. Se eu pegar e baixar o roughness agora, ele começa a virar uma bola de vidro. Né? O roughness do reflexo, ele vem conectado com o roughness do refraction, não é isso? Exato, exatamente. Mas tem como você desconectar e controlar individual em algum momento ou não? Tem, porque o que acontece é que na verdade aqui é meio fakeado. O roughness aqui, ele sempre vai ser o roughness do transmission, tá? Uhum. Na verdade não, minto, olha aqui, ó. Tem o roughness aqui e tem o transmission roughness. Entendeu? É isso. Aqui, ó. É isso aqui que tava falando, né? Isso. Perfeito. É, então, é tá. Ele tem o transmission roughness, ele tem o transmission roughness e o roughness coisa. Por default, ele vem no zero, esse negócio aqui. Então, daí a gente volta lá pra nossa coisa. O que é um acrílico? Ah, e também, muito importante, isso aqui ele tá tratando essa bola como sólida. Tá? Porque como ele não tem nenhuma parte de dentro, tem ele tá shell, né? Ela não tem uma espessura, né? Não é ele não tem um solidify. Né? Se eu botar um solidify aqui, ele começa a se comportar completamente diferente. Ele é outra coisa. Ele é como se fosse uma bola oca com ar dentro e daí ele... O roughness se comporta completamente diferente, porque que não é o roughness, né? É a refraction, a refração se comporta completamente diferente. Né? É que a refraction aqui é controlado pelo roughness, né? No caso não seria. Então isso aqui não é ideal, tá? Eu nunca uso isso aqui de botar o shell nele, a não ser que seja muito específico, que nem naquele caso que a gente fez ali do raio, por exemplo. Tu botou um shell pra botar uma luz dentro, sabe? É diferente. Mas eu nunca uso, porque ele acaba calculando meio estranho. Isso aqui é a bolinha de gude da gurizada, né? Então, vamos lá. Um acrílico aqui. O que seria o acrílico? O acrílico é uma parada que depende, a gente tem que pegar uma referência, mas ele pode ser um roughness mais baixo, né? Ó, e daí tem muita gente que pega para tentar amenizar essa falta desse transmission roughness aqui e acaba colocando um volume aqui. Mas pesa que é uma desgraça no render, sabe? Então, assim, não vale muito a pena... Dá pra fazer um acrílico... Dá pra fazer um gradiente de acrílico pra outro material, sim. Tem que usar um mix shader. Usa um mix shader. Daí a gente tem que setar um gradiente, né? Um gradiente pode ser pelo Z da câmera, pode ser pelo objeto. E daí o gradiente vai derivar isso aqui pra outro shader. A gente coloca outro shader aqui, entende? Então, colocar, sei lá, um glass, ou dá pra fazer, inclusive, muita gente faz, é misturar com outro shader aqui um glass, né? E aqui bota um fresnel, né? que é o Fresnel. Que daí ele vai pegar esse glass e vai colocar, ó, só dos lados ou só na frente, né, no caso. Ele vai trocar a ordem do shader, é. Cadê meu view mode, não tá ligado? Deixa eu só ver uma coisa aqui. References Mode Wrangler. Tá ligado, não sei porque que não tá funcionando. Ó, aqui e aqui, ele mistura os dois, né? Então tem que ver como é que dá pra fazer com o facing também. O facing é o seguinte, o facing é tudo que tá virado pra câmera, ele vai ser o shader de cima, ou de baixo, não sei. Eu nunca sei essa ordem aqui, tá? Não vou mentir. Mas é o de cima, tá? Porque esse shader aqui é o que tá com o Transmission Roughness. Então tudo que tá facing câmera é o de cima. E tudo que tá pros lados é o de baixo. Sabe? Então tem como fazer sim um gradiente de troca de um para o outro. Dá para fazer gradiente de cor também dentro do próprio shader, tá? E aqui, diferente do, por exemplo, do Octane, o Octane tem que colocar a cor num outro slot lá. Aqui a gente coloca a cor aqui mesmo, sabe? Então, tipo, a cor é na base color mesmo, porque o Octane, por exemplo, ele tem a cor do Transmission é diferente da cor do Diffuse, são coisas completamente diferentes e tem no mesmo shader. E aqui não, aqui é a cor do Base, é a cor que vai derivar o Diffuse. Então, isso aqui já tá quase lá no acrílico, né? Então, tipo, a gente pode dar um ganho fazendo, sei lá, botar um Clear Coat. O que é o Clear Coat? O Clear Coat é a camada de verniz das coisas, né? Ele é literalmente é o Clear Coat, é verniz, né? Então ele é o que vai por cima ainda do reflexo. Então, por exemplo, o Car Paint lá, que é a pintura do carro, ele tem uma camada metálica que tem um reflexo difuso, que nem esse aqui, ó, essa bola mais difusa, e o Clear Coat é o envernizado que tá por cima. Então ele é a segunda camada, desconectada da camada de baixo, que vai ter outro tipo de reflexo. Então isso aqui dá um ganho e muita gente esquece. Muita gente faz só o primeiro. E daí fica essa coisa difusa aqui, não sei como ficar melhor, sabe? E daí fica tentando lá com luz. Daí fica tentando fazer com luz. Ah, luz aqui, vamos tentar criar. Daí bota uma luz mais quadrada, bota a luz mais perto, pra ver se vai ficar com mais sharp o reflexo. E não vai, sabe? Então o reflexo é mais esse reflexo aqui. E daí aqui é melhor ainda, porque como a gente tem esse Transmission Roughness, esse aqui vai controlar o que passa por dentro. Esse aqui vai controlar o que ele reflete, né? E esse aqui vai controlar essa terceira camada de coisa por cima. É, já fiz uma esfera do dragão. Vou botar a laranjinha aqui, ó, e botar uma estrelinha dentro. Aí, ó. Toma. Entendeu? Eu achei interessante que o Gustavo comentou que tem muito slider nesse node, né? Do material principal. Uhum. E ele mexe e não muda nada. Ele não sabia como funcionava. Ele mandou isso tem um tempinho. Agora tu mostrou... desenrolou mais ou menos em cada um ali, acho que ficou até mais claro para ele poder entender como é que funciona, o que cada um influencia, né, no material. Se for, hoje a gente perguntou uma coisa legal ali, o acrílico emitir luz. Cara, geralmente é dessa maneira que tu não que tu falou, porque assim, a gente não pode colocar um emissivo aqui, porque daí ele não tem como ter emissivo em uma propriedade de transparência ao mesmo tempo. Tá? Tipo assim, não tem como, isso é surreal, não tem uma coisa como que transmite luz e ao mesmo tempo... É tipo luz negativa. É tipo luz negativa, exato. Então, é que nem pensar numa luz, dessas luzes, como é que é o nome da luz antiga? De filamento. A luz de filamento é um bulbo transparente e dentro tem uma coisa que emite luz, sabe? Então, assim, tem que colocar aqui... Deixa eu selecionar a bola aqui. O Jonathan sugeriu isso, né? Colocar um LED dentro da bola. Exato, que a gente coloca aqui, ó. E normalmente, para isso, cara, você tem que utilizar... Você tem que botar o seu objeto ter aquela espessura. Que se você bota ele dentro de um objeto como se ele fosse sólido, né? Assim, aquela esfera sólida de vidro, aí você cria outro problema que não vai se comportar direito. Eu vou mostrar aqui, ó. O point, ó. Eu botei um point dentro da coisa. Por que eu botei o point? Porque ele é omnidirecional, ele vai para todos os lados. Não adianta colocar área dentro do negócio apontando para a câmera, coisa assim, porque vai dar errado, sabe? Não é. Tem área que ela não é ela pode ser uma esfera, né? Pode ser um cilindro ou não. Tem. Não, a área no Blender não. Daí é um emissor ou alguma coisa assim. Entendi. Porque aqui a point é o como é que se diz? É o omnidirecional, né? Perfeito. Eu vou baixar um pouco aqui a intensidade dela. Ó, daí o problema dessa coisa é que assim, ó, eu vou começar a subir um pouquinho, ó. Ela não parece emitir luz pra fora, né? E pra tu começar a emitir luz pra fora disso aqui, tu tem que botar isso aqui, sei lá, pra 500. Tá? Daí ele vira uma bola, coisa. Só que daí ele perde o detalhe do negócio. Mas isso aqui é real, tá? Isso aqui é o que aconteceria de verdade. Se a luz é muito forte, tu começa a perder o detalhe do que tu vê na superfície, né? Tipo, morre ali o detalhe, né? Que é exatamente a mesma coisa da luz de fora apontada para pro modelo de frente, né? É luz de mais, detalhe de menos, né? É tipo tu querer ver o núcleo do sol olhando para ele. Tem como. Exatamente. Então, Então, assim, tentar achar um meio termo aqui, mas não vai esperando que vai vir uma bolinha aqui, que vai uma graduação de luz aqui, porque isso não acontece. Tem todo aquele negócio da lei do inverso, do quadrado lá, não sei como é que eles chamam, que não tem como acontecer. Então, se tá acontecendo, é fake, sabe? Então, tipo assim, alguém fez uma fakeada, deu uma gambiarra lá. Tipo, tem como pegar esse vidro aqui, por exemplo, e fazer que nem eu tava fazendo ali. A parte do... Deixa eu fazer aqui, ó. Que eu... O Augusto perguntou, que é fazer um mix shader, botar um mix shader. O Jogante comentou que é tipo um poder feito de energia que emite luz, é bem complicado. E é porque não existe o Hadouken nem o Kamehameha, infelizmente, mas se existisse, a gente ia poder ver esse efeito. Painel, e aqui um transparent, ó. Transparent, tá? Tem que ser. Então, tipo assim, ó. Daí a gente pode controlar isso aqui, ó. Ó, ele começa a assumir coisa. Só que daí tem outro problema, que é que como esse transparent não tem nenhuma setagem de receber e emitir luz, ele é um transparente, literalmente, ele anula a luz atrás. Tipo, aqui já é uma questão mais técnica do programa, entendeu? Esse transparent é feito para criar um alpha, sabe? Então, daí o cara tem que pegar ou colocar aqui um glass, um shader, né? Um glass, que é de vidro mesmo. E rezar pra funcionar. Ó, mas daí o que acontece? Acontece isso, porque o glass tá com roughness no 0. Ó. E ele não tem cor, tá? Ele tá vindo com a cor normal. E, cara, daí ficar balanceando isso aqui é um inferno, entendeu? Então, tipo assim, o jeito de fazer isso aqui funcionar é gambiarra. Se quer que a bolinha fique lá, bonitinha lá dentro, com um gradientezinho, é mais fácil fazer aqui no polypaint dela e tentar colocar um emissorzinho só para dar um ganho do que Lucas. Jeito, né? Olha, o Jogante está perguntando essa por causa desse exemplo aqui, ó. Olhar na minha tela ali, ó, do trabalho que ele fez. Aham. Que tem a bola de energia ali. Mas o emissor tá na bola, né? Nas bordas da bola, né? Ou não, Jogante? Muito velho. Ele tá... não chegou lá ainda. Eu não sei o quanto tá atrasado lá o YouTube. Mano, sei lá o que eu fiz. Botei o emissivo e botei point. Então, dá pra... Botei point. Me parece que o emissivo tá vindo da superfície da bola, tá? Ou botar um point fora da bola, né? Iluminou a bola e a cara do Yomi. Cara, pra mim não tá errado, tá? O aspecto que tá aí, pra mim tá ok. Eu acho que falta mexer naqueles outros parâmetros que eu falei, que são de refração e do transmission roughness. Mas daí, claro, né? Agora tu tá aqui anos depois... tem luz demais, né? A luz externa perto do rosto. O problema dessa... exato. A luz externa perto do rosto. Se tu tivesse, por exemplo, menos luz na tua cena inteira, tu não precisaria, talvez, nem colocar a luz perto do rosto. Saca? Uhum. Então, são coisas, assim, que o cara tem que testar, velho. Mas energia, assim, sempre é bem difícil de fazer, né? É. Nossa. Agora tem um porém, assim, porém de técnico, que é o seguinte. Tu bota a luz aqui dentro, cara, vira uma... Assim, ó, pra renderizar, é uma tragédia, né? Então, assim, vai demorar muito mais do que o normal, né? Não, e dá pra fazer o teste do negócio que eu fiz. Aquelas samples lá, né? Vai a milhão. Ó, botando... Lembra que o Felipe falou? Ó, botei o Solidify, tá? Daí o Solidify com o roughness mais altinho aqui no Transmission. Roughness, ele criou a espessura ou agora ele tá sem espessura? Ele tá com a espessura pra dentro. Com a espessura, que é o que seria o real, né? Seria uma coisa mais real. Ele é uma casca de ovo, né? Oca. Isso. Só que daí, pra quem quer esse efeito de que a luz tá saindo dele, cara, vai ter que ou pegar a luz lá, que nem eu falei, e atolar ela aqui, né? E daí vai começar a perder detalhe, e daí começa a dar na mesma coisa. Só que final, pode ser mesmo. Pode ser um workaround ali. Já tá saindo luz, ó. Já tá saindo luz e a borda e a borda continua interessante, né? Mas, por exemplo, assim, ó, isso aqui eu acho um aspecto melhor do que eu tinha feito antes, né? Eu acho colocando tá o bem shell bonitas. Ali, colocando o shell ali fica melhor. Parece aquelas balinhas de coco que eles vendem no centro. De novo, né? É mais físico, né? É mais real, né? A gente tenta sempre uma coisa mais próxima da realidade. Ô, Lucas, tem uma esfera do dragão. Porra, bota uma estrelinha ali, pelo amor de Deus. Só que assim, ó, deixa eu só falar uma parada aqui. Isso aqui funcionou super bem porque é uma esfera. Mas às vezes o cara tem aqueles poderzinhos que são as fumacinhas e tal, que nem tu fez no último trabalho, Henry. Do Thor, né? Não, o trabalho que ele fez do busto ali. Do Itachi. Daí tu vai colocar um Solidify aqui achando que vai funcionar e não vai, cara. Não vai. Entendeu? Tipo... Cara, tem uma gambiarra... Daí ele vai... Pode falar. Tem uma gambiarra que a gente aprendeu no Discord ali conversando, que a gente meio que experimentando no Blender, foi o Michel que deu essa ideia. Lá no shader lá do acrílico, lá no Base Color, tu coloca um node de valor, e aumenta esse valor pra tu ver, ele vai acender de uma maneira que vai manter... Ah, sim, mas isso é um... Exato. Isso é um negócio, cara, que tá relacionado a... Tá relacionado a um negócio que o Blender não faz direito, que se chama conservação de energia, tá? Que é, por exemplo... O Blender falta muito pouca coisa ali para ele chegar num renderizador super realista, mas esse negócio da conservação de energia já tem até uns vídeos na internet sobre isso, de como resolver, sabe? Porque ele não faz muito bem. E daí esse negócio de colocar aqui no Base Color, colocar um velho. É um mix, né? É um. Não, velho mesmo. Real Saturation. É Real Saturation e velho. Aqui. É, isso aqui, ó. Daí o cara coloca esse velho aqui no 2. É a mesma coisa, sabe? Tipo, só que não é a mesma coisa. Daí tu tem que botar esse color aqui pra ele começar a emitir essa cor. Só que tu tá vendo que aqui, ó, a cor que tá aparecendo aqui já não é mais a cor que tá aqui. Ó, olha ali quando ele acender, saca? Ligado, entendi. Então, tipo assim, não é a mesma coisa, entende? Tipo, de tu fazer isso aqui. Pra, que nem a gente fala, pra resolver e pra fazer a gambiarra, beleza, tá ok, sabe? Mas não é o real, não é o bom fazer. Então, no máximo aqui nesse velho 1.2, eu acho que ele ainda trabalha bem, mas eu prefiro não fazer, porque olha a diferença de cor que ele cria dos dois. A solução que eu usei para uma superfície que não era... Que nem foi os raios do Thor, né? É você ter... Se você ter, você exportar do ZBrush a superfície lá que é toda deformica e depois também exportar do ZBrush uma superfíciezinha mais fina do lado de dentro que simula o filamento de luz que seria de uma lâmpada de LED, né? Como se fosse um letreiro de LED, né? E aí eu consegui trazer simular essa... Mas isso que tu tá falando vai de encontro a tudo isso, né? A gente sempre tem que pensar de como que a gente resolveria isso na vida real, né? Isso. Tipo, porque resolver essa parada aqui com um node de rio, beleza, funciona, mas de rio e velho, mas isso aqui não existe na vida real, tanto que ele começa a dar essa diferença de cor, e daí se teu objetivo não é que o negócio troque a cor do teu emissivo, aquilo ali já não funciona. Como é que ficou o resultado, né, do raio? Mostrei. Um pouco de dor ali, ó. Deu um pouco aquele visual que tem no God of War. Um pouquinho de spoiler aí. Que tem rola um raio no meio do jogo e o raio tem essa transmissão de energia, né? Parece que tem um... Congelou o raio e a energia fica passando por dentro, né? Ficou semelhante a isso aqui. É isso aí, que foi uma superfície com, né, do raio com a espessura, né, já trazendo ela a espessura propriamente do ZBrush, mas também se você quiser fazer dentro do programa também não é nenhum fim do mundo, né, mas a geometria de dentro que vai emitir a luz, ela vem pintada, inclusive, do ZBrush para você ter esse controle de cor, né, assim, onde você quer mais estourado, mais branco, onde você quer mais... A transição do amarelo para o azul foi só polypaint, né? Foi. Sim. E... o que mais que a gente pode falar aqui? Também tem um negócio. O Jagante estava falando ali dos samples, né? Que o PC dele quase explodiu. Tem duas paradas que é praticamente para todo renderizador, que é o seguinte. HDR pede muito sample para calcular, né? Nem sempre, mas na maioria das vezes. E pouca luz. Pouca luz precisa de muito sample, saca? Quando tem pouca luz, o teu render tá... Às vezes, inclusive as pessoas aconselham que tu pegue a luz e suba um pouquinho e depois tu baixa a exposição ou no próprio renderizador ou numa coisa que daí tu consegue diminuir o teu número de samples do que tu fazer um render muito escuro, saca? Porque daí o que acontece? Tu tem que botar muito sample para tirar todo o noise. E daí são coisas que o cara tem que ficar balanceando ali. Então, assim, sempre, de novo, né? Sempre a gente tendo uma imagem bem balanceada de luz vai resolver os problemas do cara, sabe? Tipo, não vai precisar colocar muito tempo, não vai precisar fazer muita coisa que o cara tem que fazer quando... Mas às vezes o cara não tem como fugir, que nem a gente falou antes das imagens de que tem que ser dramática, tem uma carga dramática. Ela precisa ser mais escura, ela precisa ter mais sombra. Quanto mais sombra, mais noise. Sabe? Ou quanto mais reflexo de coisas assim, também mais noise. Então, assim, o cara tem que ir aprendendo ali como jogar de um lado pro outro. Vamos para outra pergunta agora? Acho que isso aí já tá meio que respondida. O Daniel Rodrigues perguntou, se ele não sabe se a gente já falou, mas se puder mostrar como fez a textura do backdrop ali, ele agradece. Posso mostrar? Deixa eu até desligar aqui. Que na verdade é o seguinte, tu vai se decepcionar comigo, cara. Infelizmente. Mas isso aqui é um plane com o V aberta e uma textura de... Não foi eu que fiz, é uma textura que eu baixei da internet. Saca? Tipo, aqui, ó. Vou aqui em Object, vou botar a textura aqui que eu... A textura é essa aqui, ó. Inclusive tá com repetição. Tá meio ruim de ver Saca? Agora, mas é um... Peraí que é vai só um granulado, né? É, tá carregando aqui, mas é só um granulado, né? É, tá inclusive com repetição. Porque aí que tá, são aquelas coisas, né? São decisões de design. Tá com repetição, mas eu botei um foco muito restrito. Não dá pra ver repetição. Uhum. É, eu tiro inclusive, o foco lá do fundo, né? Inclusive o foco restrito é o que tirou a repetição, entende? Então, assim, porque essa imagem é feita pra usar bem maior, assim, ela é 3K. E eu usei ela com uma repetição absurda, assim. Né? Mas eu achei que o resultado foi o que eu gostaria. Então, tipo, prefiro assim, sabe? Tipo, ó, e daí ele criou isso aqui, ó. Quando eu botei a... Deixa eu até botar a bola de novo pra gente ter noção do tamanho da coisa. Não, vou botar a Wonder Woman mesmo. Ó. Em questão do tamanho, quando eu botei lá, ele borrou tudo. Porque o meu desfoque tá muito forte. Aqui, ó, se você prestar atenção, essa parte da capinha aqui já não dá pra ver direito, sabe? Tipo, já tá totalmente borrada, né? Então, o fundo lá é impossível aparecer a textura, né? Então, assim que eu fiz. Então, é abrir o V, planificar o negócio ali e já era. Sim. E... mais alguma coisa aí? O Jagante anteriormente também perguntou se tem como tu dar um exemplo de uma luz direta e depois com o plano pra rebater. Uma luz direta e um plano para rebater? Tem, claro. Aqui, vamos desligar aqui. Vamos botar outra bola aqui, porque eu gosto de bolas. Opa. Que isso, hein? Quanto mais, melhor. Meu jovem, fala aqui, lá ele, Ctrl 2. Né? Aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar as luzes. Ou na verdade eu vou deixar só aquela main light lá, ó. Que liga, fia. Dá um shade smooth. Tá? E você vê que também tem uma coisa, ó. Não sei se vocês perceberam, mas o que dá cor pro fundo é essa luz aqui. A luz do fundo. O fundo é cinza, uhum, né? O que dá a cor. E isso é um artifício que é muito usado também em estúdio. O cara não vai colocar, às vezes, um fundo azul. O cara coloca uma luz azul. Porque o fundo, que é o que a gente vai falar agora, o rebatimento de uma, sei lá, de um fundo infinito de estúdio azul, ele é infinitamente menor do que a influência de uma luz azul no fundo de uma pessoa, entendeu? Entende? Tipo assim, eu quero que o modelo também tenha uma luzinha azul entrando, então o cara vai lá e coloca uma luz forte, azul, que pega no fundo e pega no modelo, uhum, que é o que eu fiz aqui, sabe? E eu mudei só... É, exato, eu mudei só a luz no fundo. Tá, vou botar aquela luz de novo. Ah, aqui, se a gente for ver, deixa eu só botar 100% preto aqui que a gente consegue ver direitinho. Aqui, se a gente for ver, tá só com essa luz pequena aqui na frente. Eu vou até diminuir um pouco ela aqui, vou botar aqui 50, talvez. 50, tá? Pra ficar bem escura a cena. Essa é aquela luz que a gente tem aqui, ó. Peraí. Deixa eu visualizar a luz. A luz tá aqui, ó. Tá? A questão do rebatimento, a gente pode ver de duas maneiras. O rebatimento tem até aqui, ó. O chão, quanto mais perto eu chego, ele tem um rebatimentozinho. Deixa eu só botar um material aqui, porque senão não se comporta direito. Tá? Ó. Ó, tá vendo que ele muda aqui, ó? Isso aqui é um rebatimento. Eu vou colocar um plane aqui. Olha aqui. Plane branco. Olha como já muda o aspecto que tem embaixo da bola. Ó. Então, tipo assim, colocar pra cá, eu não quero iluminar do outro lado, eu quero fazer um rebatimento. Eu boto ele aqui, e às vezes, quase sempre, eu jogo ele pra fora da cena, né? E dependendo, eu aumento ele. Pra que ele tenha influência em tudo. Ó. Então, por exemplo, eu não precisei iluminar do outro lado, eu só botei um rebatedor. É, isso acontece comigo, que às vezes eu preciso fazer uma fill light ou uma ring light de leve, e aí eu coloco a luz muito embaixo, perto do solo, e aí, como ela tá próximo da câmera, começa a iluminar o chão da cena, e fica um brilho de luz no chão, que fica escroto. Ou às vezes fica um preto, é. Eu às vezes fico um preto, e aí essa é uma solução bem boa para não ficar iluminando o chão de forma indesejada. Ó, Jagante, o Jagante fez uma pergunta ali, ó. Eu vou botar, digamos que eu preciso que ele fique dentro, acontece, tá? Que ele fique dentro do frame da câmera. Aqui, ó. Então, tipo assim, eu posso fazer o seguinte, eu posso mudar nas propriedades dessa própria mesh e chegar aqui e dizer pra ela que ela não vai aparecer pra câmera, né? Que ela não vai aparecer pra sombra, ó, porque daí ela tira essa sombra aqui. Só que eu não posso mudar o gloss, porque o gloss e o diffuse é o que vai pegar o rebatimento, entende? Porque isso aqui essa esfera é composta de brilho e da cor difusa, né? Então, se eu não posso desligar esses dois. Ó, mas eu posso desligar ele para a câmera e posso desligar ele para as outras coisas também, transmission, essas coisas assim. Se não tem transmission na cena, eu posso desligar, né? E para sombra é bom desligar, porque daí ele não faz essa sombra aqui, ó. Porque se tu deixar ele visível para a sombra, ele tá invisível para a câmera, mas para a sombra não. Então aquela luz que tá vindo de lá, ela para aqui. E ela cria esse preto aqui. Tá vendo? Então, assim, é só desligar essas coisas aqui nessa abinha quadrada aqui, ó. Desliga ali e ela vai continuar dentro da coisa. E daí, tá me atrapalhando aqui na visualização do viewport, porque às vezes eu preciso mexer por esse lado aqui, ó. E daí ficou em cima dos meus modelos. Daí mesma coisa, só que eu vou mais para baixo ali e eu vou botar aqui, ó, display as wire. E daí eu vou ver só o contorno dele de volta, saca? Ó, contorno dele de volta. Só que tem um problema, se ele tiver subdividido, eu vou ver os wireframe dele subdividido, saca? Então, não, tem que fazer um mesh aí. Eu prefiro nunca subdividir esses planes que são um rebatimento, né? Só deixa coisa. O Eduardo Araújo trouxe de volta aqui um pouquinho a questão do poder. Ele pediu se tu podia mostrar como é que tu fez o render do Camus. O Cavaleiro Zodíaco. Cara, eu posso. Se ele não fechar, eu posso. Deixa eu tentar abrir aqui ele rapidinho. Porque eu tava com um problema que ele tava fechando antes. É por isso que a gente trocou agora na live aqui pra... Sim. Porra, Alexa falando comigo, cara. Pra Mulher Maravilha. Mas deixa eu salvar esse arquivo aqui só. E o Jonas acrescentou ali da outra pergunta que também dá pra usar um outro fundo branco, só que transparente, pra rebater a luz. Exatamente. E tem algumas outras coisas que é o seguinte. Deixa eu só antes da gente mudar então ali pro outro, eu quero mostrar um negócio. Isso aqui de praxe é o que a gente costuma fazer, né? O tal do fundo infinito, né? Mas nem sempre ele é o ideal, sabe? Tipo, às vezes a gente coloca aqui um... Deixa eu só tirar o outro negocinho aqui. Às vezes a gente coloca em fotografia a gente faz o seguinte. Cria um... bota embaixo do produto, digamos, um espelho. Então a gente bota aqui, ó. Material espelho também funciona com roughness no 0, né? E o espelho, para quem não sabe, o espelho é metálico, tá? Não existe espelho só roughness. Então o espelho tem que ser 100% metálico para ser um espelho, tá? O espelho entre a camada de vidro e a camada que cria o difuso no espelho, ele tem uma camada, uma folha de metal, assim, por isso que ele é um espelho. Né? Uma vez eu entrei numa discussão no meu trabalho, cara, eu fui trabalhar numa empresa lá, e eu falei pro cara que espelho tinha metálico, bah, velho, o cara começou a brigar comigo, porque espelho não tem metálico, não sei o que, eu falei, tá, então tá, cria um espelho aí pra mim, o cara não conseguiu fazer, não dá, Ele é metálico. E tá, beleza, aqui ficou esse espelho, tá 100% reflexivo. Daí olha só o que eu faço aqui agora. Vou fazer com a mesh light, tá? Pra ficar mais fácil de mostrar. PGY. Eu vou aumentar isso aqui pra uns 8. Vou girar. E vou botar um emissor aqui. Vou botar um emissor aí. Emission... Trocar aqui para emissora. Olha que irado. Isso aqui, tipo assim, ó, ele fica um fundo infinito de render. Ele tem rebatimento em volta do coisa. E parece aquelas imagens de produto de cosmético, sabe? O cara pode fazer aqui, ó. Então tem várias maneiras de iluminar. Isso aqui é uma luz só. Eu posso desligar aquela outra ali. Ó, tem só a luz do fundo, daí eu boto só mais uma luz e já tá bom, sabe? É um negócio bem incrível, assim. E daí a gente pode mexer no roughness aqui, ó. O roughness começa a mostrar a bola ou não. Então tem várias maneiras de fazer uma cena, sabe? Não é só o fundo infinito, não é só o paninho no fundo, sabe? Não é só o fundinho com um gradientezinho, sabe? Tem várias maneiras. Muita coisa. Uhum. É. Deixa eu dar um save aqui. Deixa eu ir lá pro Camus. Vamos tentar, né? Ike, né? Tá, peraí. Tem alguma pergunta aí? Deixa eu ver. A galera queria ver o peça do Cavaleiros. Cavaleiros de Zodíaco. Camus. Análise de portfólio de render. Cara, eu acho do caralho fazer análise de portfólio de render, mas a pessoa tem que estar bem. Ela toma uma porrada, que aqui crítica, cara. É, que te detona. Não, mas aquela pergunta do Eduardo, que ele queria dar uma olhadinha no Camus, ele comentou até a peça, tá incrível. Obrigado, cara. Pô, vamos ver aqui se eu consigo aqui, porque o Camus era o que tava fechando o arquivo, então vamos ver se eu consigo. Vocês estão me ouvindo ainda, não caiu, tá tudo certo. Tá tudo aqui. Eu tô vivo, eu tô aqui ainda, tá, beleza. Só, eu vou ter que dar uma saidinha rapidona aqui, já volto, mas eu queria deixar já uma outra pergunta engatilhada aqui. que também é do Jaganchi. Ele pediu ali que se a gente consegue dar, explicar um pouco a diferença de estilo. Por exemplo, as estátuas de estilo waifu são muito iluminadas, quase não tem formação de sombra. Como fazer isso ficar natural? Aí, quando tu vai mostrando um pouquinho o Samus, depois responde essa e eu já volto. Desculpa, pode falar. Você diz aquelas estátuas tipo da Kotobuki, aquelas estátuas das minazinhas, né? É, eu acho que é uma luz bem forte, né? Cara, o que eu vou te dizer, tá? Eu vou emitir uma opinião pessoal antes de eu te dizer como que faz, tá? Eu acho uma merda aqueles render, tá? Eu acho muito ruim. Aquilo é péssimo. Tem quem goste daquilo lá para portfólio, mas eu acho horroroso, aquele fundo com aquele marblezinho, aquilo é muito ruim, cara, muito ruim, sabe? Mas é o que vende, é o que vende no Japão, sabe? É, exatamente, é o que geralmente é, exatamente, eu concordo, eu tô emitindo a opinião pessoal. Cara, aquilo ali também é pouca luz, tá? Não se iluda, apesar de a imagem estar bem visível, no máximo eu tenho certeza ali que eu acho que é uma key light, porque elas não têm luz de contorno, né? É uma das características daqueles renders lá, não ter luz de contorno, é key light e uma fill. Uma fill quase na mesma proporção da key light, porque geralmente, assim, se o cara gosta de trabalhar com regrinha, o cara faz 1:3, né? Tipo assim, a key light tem 1 e a fill é 1/3 dela, né? Então... Mas, cara, é pouca luz e geralmente uma luz de cima para iluminar o fundo, né? Porque senão o fundo não aparece. E olha lá. Eu já vi um setup de render desses aí. É simples, é efetivo, mas eu não gosto dessa cara gráfica que os japoneses criaram aí. Eu acho horroroso, na real. Então, eu acho que inclusive isso aí é para amenizar aquela sensação que eu falei antes, sabe? Tipo que no Oriente e no Ocidente a gente tem ordens de leituras diferentes. Então aquilo ali agrada gregos e troianos, sabe? Então eu acho que é isso aí. Vamos ver o Cavaleiros aqui, cara. Bom, pode ser que que feche o arquivo, tá? Porque eu tava tentando abrir antes e ele não tava rolando legal. Não sei por quê, mas deveria. É. Bravo, cara, como é que eu fiz o Cavaleiro? Eu fiz da mesma forma que todos os outros trampos, tá? Eu comecei com 0 luz. Inclusive aqui, o que eu tava fazendo aqui era importar ele pra dentro de uma cena limpa, né? Pra mostrar pra vocês como é que eu fiz. O shading aqui já tá com os materiais que eu tinha feito. O Everton vai ficar gravado sim, cara. Agora a gente mudou pro YouTube justamente por causa disso. Continuando aqui, o shade já tava, porque eu já tinha feito lá, mas eu queria dar ênfase nisso aqui, ó. No cinza aqui, o material tá bem... Ó. Ah, olha aí, ó. Quem queria saber, eu botei um emissorzinho dentro gelo. Do gelo e do poderzinho, tá? O poderzinho é uma point mesmo, dentro da mão dele. E dentro do gelo tem umas points aqui, tem umas 2 pointzinhas dentro do gelo ali, né? Eu tenho quase certeza, porque faz um tempinho já que eu fiz esse trabalho. Mas deixa eu tirar aqui. Deixa eu ver se é uma pointzinha mesmo, peraí. É uma pointzinha mesmo. Deixa eu selecionar aqui. É uma pointzinha e o gelo tem um volume scatter, né, que é para dar esse aspecto que ele tem um volume dentro, assim, como se fosse uma fumaça, esfumaçado por dentro, sabe? Por isso que ele fica com esse aspecto, assim, de parece um, sei lá, parece um gelo seco, sabe? Mas a mesma coisa, primeira coisa eu tenho que achar essas luzes aqui, deixa eu dar um filter aqui. Filter, cadê all your layers? Não tem nenhuma luz aqui. Como é que eu fiz isso aqui? Eita, caralho. Ah, ele tem um emission ligado na luzinha aqui, ó. Não tem luz lá dentro, não. Tem um emission aqui, ó. O emission tá sendo derivado pela cor dele, ó. Então ele tava ligado aqui no emission. E como ele tem um volume scatter depois, ele dá uma capada nesse emission que na verdade, se eu tirar o volume scatter, ele vai emitir até das bordas, né? E nesse caso aqui, não. Como ele tem esse volume scatter, ele dá uma capada. E daí, tá vendo que a cor tá vermelha aqui? É o seguinte, o volume scatter, dependendo da densidade, ele começa a inverter a cor do negócio. Eu não sei porquê, não sei explicar, eu só sei que eu descobri e acabei fazendo a cor inversa do azul que tava ali, né? Eu posso descobrir isso para vocês, depois fazer um outro videozinho explicando, mas eu não sei exatamente porquê. Mas foi o workaround que eu achei, eu fiz e botei ali. Deixa eu desligar esse emission aqui só pra gente ter um controle da luz melhor. Desliga, fiote. Vai. Ah, tá. Aqui. Tá. E agora eu vou tentar iluminar essa cena aqui sem que ele crashe. Fazer o seguinte, começo com uma luz de cima para ver o que eu tenho de informação no modelo se eu botar uma luz em cima, tá? Mas não é regra, isso é o meu jeito de trabalhar. Então, eu boto a luz de cima e ligo o render, se ele não crashar. Ó. Eu meio que tenho a ideia de como que ele tá funcionando. Deixa eu capar essa por aqui. Ó. Eu botei a luz de cima, vi que tá muito... Ficou sem sombra, ficou sem coisa. Daí eu começar a direcionar as luzes. Eu desligo a luz de cima, né? Que nem eu falei, eu nunca trabalho com mais de uma luz ao mesmo tempo, porque eu acho que é melhor de achar as coisas. E eu nunca faço iluminação no Eevee, tá? Tem gente que fala assim, faz iluminação no Eevee. E depois troca pro Cycles. Não é a mesma coisa, não vai ter o mesmo aspecto, né? E então, eu queria mostrar para vocês mesmo as luzes desse render. Tem muito pouca luz, mas ele não tá abrindo. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Aqui, vamos pelo bem de todos e de toda nação, eu vou tentar abrir o render. Eu acredito. Também. Não acredito, né? Eu vou rezar aqui um pouquinho. Nunca critiquei. Não, o pior de tudo é que eu fiz esse render de GPU rapidinho e eu não sei porque ele não tá funcionando mais. Deixa eu ver se ele tá CPU aqui, GPU. Trocar a câmera aqui. Câmera 360. Agora vem a parte que a gente reza, tá? Todo junto, de mão dada. Hoje não foi o dia do negócio. Aí, ó. Até que foi. Mas tá dando zica. Ele não é essa velocidade. Esse arquivo tá com... Ele tá com essa mesh aqui, ó. Do gelo corrompida. Só que eu não consigo tirar. Quando eu deleto, fecho o arquivo. Quando eu boto para renderizar, se eu mexo aqui, fecho o arquivo, sabe? Ah, entendi. Então... Mas aqui, ó. Eu tenho, que nem eu falei, eu tenho a luzinha que tá aqui dentro da mão. Que é essa luzinha aqui, ó. Dentro desse poderzinho. Que é só para dar um azulzinho nele. Tá? E o resto... 4 luzes. Eu tenho na cena inteira, saca? Então, assim, é pouca luz. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E que nem eu falei, eu faço sempre com o fundo preto, quando essas armaduras, assim, muito brilhosas, eu não quero... Eu escolhi por não ter interferência de HDR, de não ter nada. E daí faço fundo preto. Aqui vai parecer que tem um monte de luz, porque tem um monte de coisa ligada aqui. Deixa eu desligar as câmeras. Ó. Essas são as luzes da cena. Um spot de cima, né? Uma área daqui e um point atrás, só. Nossa, demais. Opa. Entende? Então, tipo assim, não tem muita coisa. E essa luz do fundo aqui, essa que eu falei que é o spot, é a mesma coisa da Mulher Maravilha, é pra dar cor no fundo. Uhum. Entende? Então ela é um azulzinho pra ajudar nessa transparência e pra dar essa corzinha no fundo aqui, sabe? E dar uma destacadinha da base aqui, né? Por causa do reflexo. Uhum. Mas o resto é só duas áreas pra pegar esse brilho aqui, esse brilho bem de frente. Tá vendo que aqui tem no peito dele, tem um brilho. Uhum. Um brilho bem do lado aqui e no braço. E a luz de cima, que é a minha luz principal, é a luz de cima, aqui. E de frente, né? Que é a spot. Então é bem, bem simples mesmo. Pena que o arquivo tá zoado. Senão eu gostaria de mexer melhor ele aí. E, cara, geralmente os meus trabalhos são com muito pouca luz, assim. Né? Que nem eu falei, não gosto muito. E esse volume desgraçado aqui, que eu tenho que tirar aqui, ó. Que ele renderiza mais rápido também. Mas é isso, vocês têm mais alguma dúvida aí? Pode falar que eu tô ligado. Já respondeu ali. Deixa eu ver se tem mais alguma pra cima ali. Ah, uma dúvida ali, ó. Você prefere renderizar? Eu entro antes do tempo, cara. E o The Noise tem a configuração ideal. Então, Eduardo, eu falei ali um pouco mais cedo. Deixa eu desligar o render aqui, porque senão ele vai ficar travando minha voz, eu acho. Cara, eu falei um pouco mais cedo ali que eu não gosto do The Noise do Blender, tá? Principalmente depois que ele começou com esse The Noise de AI que ele tem aí, que é muito ruim esse negócio. Eu particularmente, Lucas, não gosto. O Optics, o Open The Noise, Open AI ali, eu não gosto. Mas quando tem que usar, eu dou preferência para usar o The Noise dos passes do compositor. Que daí a gente tem que fazer o seguinte: tem que vir aqui em Compositor, né? Tem que dar um Enable aqui, né? Usar Nodes. E daí, quando tu vai renderizar a tua imagem, tem que vir aqui e selecionar essa The Noise Data aqui, ó. Tá vendo que aqui. Isso aqui é a tua imagem renderizada, tá? Essa aqui é a imagem renderizada. Seleciona esse The Noise Data aqui. Isso aqui vai servir para alimentar um The Noise que é feito por aqui, que é um The Noise da Intel, que é basicamente quase a mesma coisa que o The Noise que tá aqui, que é o tal do Open Image The Noise. Só que ele é um pouquinho diferente. Ele não interfere tanto na imagem, porque ele usa essas informações todas aqui. E até onde eu saiba... Eu posso estar falando uma besteira aqui, ó. O Open Image The Noise usa o albedo e o normal. São esses dois aqui, né? E eu acho que daqui acaba saindo talvez quase o mesmo resultado do que tá aqui. Mas eu prefiro usar esse aqui. O Optics eu não uso de jeito nenhum, porque ele cria tipo umas minhocas no trabalho do cara, assim, um troço horrível. E não tem setting que ajude. Isso é uma coisa que eu acho muito falha do Blender, que não tem como selecionar o quanto de The Noise vai acontecer. Entende? Tipo assim, tu tem que, pro The Noise acontecer menos, tu tem que ter mais samples, e daí acaba fazendo pouco sentido usar o The Noise. Então usa sample pra caramba e espera mais. Vai sair um trabalho mais bonito, sabe? E... Tem uma questão também sobre esse negócio do The Noise, né? Pode falar. Que seja pouquinho, mas fotografia real, né? A foto, ela tem um pouquinho de noise, né? Então... Tem noise. 100% sem noise, na verdade, vai ficar até esquisito. Tem umas coisas... realidade da... Exatamente. Tá, deixa eu ver o que o Michel falou ali. Uma dúvida, você prefere renderizar a solução mais... Galerinha? Valor baixo ou com mais samples? Cara, Michel, eu prefiro renderizar... Sempre quando dá, eu renderizo com a resolução mais alta e menos samples, porque eu acho que, além do resultado ficar melhor, eu tenho um output de maior qualidade. E é muito mais fácil tu comprimir a imagem para que ela fique menor e ter mais resolução aparente, do que tu pegar uma imagem pequena com uma cacetada de samples, porque samples não é DPI, né? Então, assim, Quando tu pegar com muitos samples, uma imagem de 1920, tu vai pegar essa imagem e vai esticar ela, esticar ela, né, no caso. Ela não vai criar mais pixel onde não tem, entende? Então é melhor que tu tenha uma imagem muito grande, que até tenha um pouquinho de noise, mas que com poucos samples, que pelo menos tu tenha um output bem maior. Eu aplico o denoise no render, mas eu faço a posição do compositor. É isso aí. Everton, se eu separo os materiais no Blender ou faço no ZBrush? Eu começo no ZBrush, tá? Mas não que isso seja importado diretamente para o Blender, porque não tem uma ligação de materiais lá. Então, por exemplo, assim, o que eu faço? Todas as peças que eu sei que vão ser o mesmo material, eu pego e coloco na mesma mesh, e dou uma coisa na mesma mesh, sabe? E dou um decimate na mesma mesh e jogo aqui pra dentro, porque daí ela já vem com o mesmo grupo de meshes pra eu jogar o mesmo material. Mas quando não dá, porque assim, não tem como também exportar do ZBrush pra cá, pra dentro, uma mesh com muito polígono de uma vez só. Ele fecha, ele cracha. Ele não tem essa otimização pra isso. Então eu vou exportando pecinhas, mas que eu sei que vão ser o mesmo material, eu já vou colocando o material ali, né? Tipo, metal 1, metal 2, já vou colocando certinho. Para acelerar um render, eu mudo o Noise Threshold. Cara, o Noise Threshold, ele não acelera, tá? Eu vou te explicar o que é o Noise Threshold. Ele não serve para acelerar o render. Ele é o seguinte, quando a gente coloca aqui Max Samples, tá? Esse Noise Threshold, ele é um limite que ele vai dizer assim, aqui tá bom de tirar o noise e posso passar para o outro bucket, sabe? Então eu, quando vou renderizar uma imagem para ficar bem sem noise, e daí eu boto 0.001. O que acontece? Daí ele vai, se não calcular os 400 samples, ele vai calcular muito perto disso. Se tu coloca aqui 0.1, por exemplo, tá? 0.1. Digamos que ele pode chegar lá no 40, no sample 40, e dizer assim, tá bom de noise, vou pro próximo bucket, sabe? E daí tu fica com aquele bucket cheio de noise. Então, assim, eu prefiro sempre que eu force o computador a calcular lá no 001, porque pelo menos eu sei que, tipo assim, quase todos os meus buckets calcularam os 400 samples que eu pedi, sabe? O render do Blender é inferior ao V-Ray do 3D Max? Cara, esse tipo de pergunta, ela é muito relativa, tá? Assim, tem renderizadores que são realmente melhores, que dão um resultado melhor de cara, tipo o Redshift, o Corona. O V-Ray até pode se dizer que é um deles, cara, mas eu acho que é o seguinte, isso aqui é uma ferramenta, tá? Tem cara que faz escultura muito foda com aquelas Play-Doh, sabe? Aquelas argilinhas de criança. Então, é muito mais o cara que tá usando do que o renderizador. Então, assim, a gente tem que ter um pouco também desse abstrair um pouco desse negócio assim, o software. O software não faz nada que o cara não saiba fazer, sabe? O software não se clica sozinho, não manda um render se criar sozinho, né? Não é AI ainda, sabe? Então... Mas assim, out of the box, saindo da caixa, o resultado dele do Blender é ligeiramente inferior ao do V-Ray, a do Arnold nem se fala, né? Arnold é um renderizador muito real, Corona muito real, Redshift é um pouco mais real, mas o Redshift ainda tem como dar uns migué ali, sabe? O Octane não é tão realista, eu já testei os dois e pra mim dá elas por elas, é só pra aprender outro renderizador mesmo. E daí vai do que tu quer pra tua vida, sabe? Eu quero um renderizador mais rápido, eu quero um renderizador mais real. Por exemplo, tu faz aqueles likeness do Chris Costa. Cara, não tem como usar o Blender. Pode usar, vai dar, mas não vai chegar lá, sabe? Não vai, ainda não chegou. Não é o software pra isso ainda agora, sabe? Então, assim, tem que ter só um pouco de compreensão com o software. O software não faz a imagem ficar bonita, tá? O que faz é o artista que tá por trás. Então, assim, é melhor isso. É melhor saber que todos eles ali têm suas peculiaridades, sabe? Rapaziada, vou abandonar vocês aí. Parabéns aí pelo conteúdo, Lucas. Querido. Foi excepcional. Obrigado, cara. Obrigado por compartilhar esse conhecimento aí. Tamo junto. Esperando pelo teu conteúdo. Agora tem que ver o que eu vou botar aí para ser agregador, né? Também pra gente não ficar redundante aí, botando a mesma coisa, mas já foi bastante coisa legal aí. Vou pensar num conteúdo bacana em relação ao Maya também, né? Uma parte técnica. Acabaram de pedir aqui, ó. Maya, KeyShot. É, o Maya KeyShot não vai ser não, mas vai ser Maya e Redshift. Beleza, meu. Então tá. Boa noite aí. Tamo junto. Beijo pra vocês todos. Obrigado aí, galera, que assistiu aí também. Beijo pra quem compareceu aí também falando com a gente. Um abraço. Isso aí. Falou. Responder a Ju ali, ó. De KeyShot a gente já tem uma live que tá gravada no canal agora. A gente fez o upload agora de tarde. Isso. E tem quatro horas de live ali. Claro que, né? A gente não tem como filtrar ali as coisas que estão sendo faladas, mas tem bastante conteúdo, tá? E a gente tem essa aqui de Blender, mas eu acredito que as pessoas ainda tenham dúvidas, porque ela foi muito mais, assim, de introduzir alguns aspectos técnicos, coisa assim. Eu queria pegar uma live dessa aqui e fazer um projeto de look dev do começo ao fim, sabe? Não foi o que aconteceu hoje. Senhores, opa, desculpa atrapalhar aí. Eita. Senhores, dá boa noite, que eu vou dar uma saída, acho que ficou tarde aqui, eu não tinha percebido a hora. Ah, tá, beleza. Eu tô só esperando o Thiago também pra gente dar como é que é? Cerimônia de encerramento. Então... Mas eu acho que as coisas de hoje estão bem respondidas, e não sei, quem tiver dúvida pode mandar aí que a gente faz. A gente criou esse canal agora porque a gente quer também fazer uns videozinhos meio dropzinho, assim, sabe? Quem tiver dúvida, manda. Que eu faço um videozinho de 2 minutos, 3 minutos, sabe? E boto ali pra encher também de conteúdo. Eu acho que tem bastante coisa. Seria beleza. Seria maneiro. Então, senhores, vou dar boa noite aqui. Vou dar boa noite a todo mundo. Boa noite, meu querido. Beijinho. Boa noite a todos que participaram da live. Muito obrigado aí, pessoal, por comparecer. Dorme bem. Sonha comigo. Opa, vou deixar. Noite toda ouvindo sua voz, então não vai ser difícil. Até lá, cara, falou. Tchau. Falou, pessoal. Falou, beleza. Tá, deixa eu ver o que galera, já tô voltando, um segundinho. Caralho. Tá, me perdi aqui no que tá falando. A Ju falou, vocês podiam fazer outra live, tá? Do Maya KeyShot. O Maya, quem usa é o Felipe, tá? Como software principal. Mas ele não usa o KeyShot renderizador, ele usa o Redshift. Voltei, galera. Mil desculpas aí, era uma ligação importante. Foi nada. Porra. E provavelmente ele vai fazer a live de Maya e Redshift, tá? Então... Caralho, olha, como é que tá o chat? Meu Deus, perdi muita coisa. Perdeu bastante coisa. Um pouquinho. Deixa eu me atualizar. Vocês deram uma olhadinha no chat e foram respondendo? Ou... Sim. Te respondi lá do... Acho que já respondi. Onde tu tinha parado, cara? Onde tu tinha parado... Foi diarreia, não vi. Tá, então... Já zoa. Diarreia, pode ser, diarreia é melhor. Cara, eu tava esperando aí pra gente fazer, eu acho que um encerramento aí, talvez eu tava falando ali também que quem tiver dúvida, manda pra gente. Pra gente poder fazer uns dropzinhos, assim, uns videozinhos de 2 minutinhos, 3 minutinhos, a gente consegue fazer e colocar no canal também. É uma instruçãozinha mais rápida, um tutorialzinho mais... bem legal. Algo bem específico, né? Vamos então, cara, galera, muito obrigado pela participação de todos. Foi muito maneiro ver tudo aí que o Lucas trouxe, foi muito além até do que imaginei que ele ia trazer. Bastante questão técnica e tal. Já deixar também avisado que possivelmente na próxima semana a gente vai alinhar direitinho com o grupo, mas a gente vai ter daí a live especial de render no Maya utilizando o Redshift, aí com o grande Filipão, que ele já foi, mas ele vai a princípio vai estar acertado já que na próxima semana vai ser isso. Se não for, a gente vai vamos achar uma outra coisa aí pra gente poder apresentar, tá? E a gente tem também mais novidades a seguir a surgir, então a gente tem já um planejamento bacana aí pra apresentar coisas novas aí pra vocês. Novidades estão por vir. E tem mesmo, e não é promessa. Na verdade, já está até feito, só que a gente não lançou. Exatamente. Alguém quer acrescentar mais alguma coisa aqui? Eu quero só, assim, tipo... Eu falei tudo isso, assim, eu sei que às vezes eu sou meio redundante, assim, nas coisas que eu falei, mas eu espero que eu tenha acrescentado aí com conhecimento pra galera. né? Porque eu dou uma devaneada, assim, eu tô falando uma coisa e de repente eu vou pra outra. Mas acho massa que todo mundo participou, tem muita gente que ficou aí. E agradecer todo mundo, muito bom, muito bom. Eu gosto muito de compartilhar conteúdo, sempre que tiver dúvida pode mandar no direct, pode mandar aqui, pode mandar em qualquer lugar, beleza? Pô, maneiro, pode crer. Alô, galera. Valeu. E essa, então, esse canal que a gente montou novo, a proposta dele justamente é seguir legal com ele e gerar conteúdo pra ele, não só lives falando coisas meio improvisadas e solto e modelando, mas trazer aulas, trazer... até um conteúdo de programinha, né, que a gente bolou. Não sei se vai ter condição de fazer com muita frequência, mas a gente já tem uns especiais aí também que a gente vai apresentar para vocês. Fora outras novidades também que estão para surgir. Então a gente vai tentar com esse canal aqui, essa marca Lazy Mouse, entrar em bastante contato com vocês, trazer bastante conteúdo bacana e diferente. Beleza? Então, boa noite aí, boa noite Lucas, boa noite Davidson. Boa noite, galera. Boa noite. Boa noite, Glazer. Boa noite, Uriel. Prazer inenarrável. Como sempre. Boa noite. E boa noite também ao pessoal que já foi e eu, infelizmente, não pude me despedir. A live vai ficar gravada, para quem tiver essa dúvida. Curte, compartilha, se inscreve no canal, vai ajudar a gente a se sentir motivado e continuar produzindo conteúdo. Mas é importante também para que vocês tenham acesso a essas novidades aí. Mas a live vai ficar gravada e caso o YouTube derrube por algum motivo, assim como a Twitch estava fazendo, a gente vai... Já gravou aqui, então a gente vai subir de novo. Separado em partes, né? Que nem a gente fez na live do KeyShot. Para quem tiver interesse também e não viu ainda, mas o nosso canal já tem... A gente já subiu a live, toda a live que a gente fez especial de render no KeyShot, tá lá, separado em 4 partes. Para acompanhar e fazer, ter uma segunda opção aí de renderizador, caso o Blender tenha parecido um pouquinho complicado, o KeyShot é mais amigável, né? Para quem é mais iniciante aí nessa área, beleza? O link na descrição aí do KeyShot só. Link na descrição. É verdade. E a gente vai botar os links lá. Eu lembro que foi o Eduardo, eu acho, que pediu o link do addon que eu tava usando e do GoB. Eu vou GoB já tá lá. A gente coloca edita ali. É, o Gobi tá lá e o live do KeyShot também, pra quem quiser. A gente vai botar agora do addon lá. Beleza, galera? Brigadão demais. Obrigadão pela presença de todos até aqui. Tem 24 pessoas assistindo ainda, acredito eu, pelas estatísticas aqui. Isso é muito maneiro. E, bom, semana que vem tem mais, então. Quinta ou sexta a gente atualiza vocês ali, divulgando durante a semana, beleza? Valeu, boa noite. Beijo. Falou. Boa noite.